Thank you.
Salve, salve, rapaziada, muito boa noite, aqui estamos, eu e meu parceiro Big da Godoy, ele que é o turista do As Ideias Podcast. Ah, bonito. Negrão tá como? Sorrindo até pra... Até pra tia R, quando passa na rua. Você tá maluco. A cinza passou. Eu só tô sorrindo, tô sendo feliz. É isso mesmo. E agora, tá feliz, né, boy? Hoje agora, tá feliz, tô feliz, cara. Radiando aqui, cara, espalhando energia boa. Como pô. Não? Hoje eu tô feliz, Big. Foram, né, quatro anos ali, né? Pô. Uma longa caminhada. Uma longa caminhada, pô. Graças a Deus que o mundo dá voltas, certo? E, pô, nossa luta continua. Nossa luta continua. Não tem nada a ganho, não, certo? Lembrando que a gente votou justamente pra combater todo esse tipo de gente que tá aí. Fechando rodovia, porta de quartel, tá ligado? Fazendo essa bagunça aí, né? Porque os bagunceiros, né? Sempre. Quem foram. Na verdade, os caras metem louco, né? Nós fomos taxados como os bagunceiros. Os marginais. Os marginais, tá ligado? É aqueles ali. Pô, mas enfim, né? A gente vai trocar muita ideia porque hoje a gente tem um convidado especial aqui no nosso podcast. Sim, boy. Literatura marginal tá na mesa. Literatura marginal, você é isso louco. Isso pode falar, mano. A gente tá aqui com ele, né, mano? Ferrez, nosso parceiro. Seja bem-vindo às Ideias Podcast. Meu parceiro e o São colou também. Obrigado. Vê se hoje já era. Vê se esse podcast aqui não vai pegar fogo hoje. Fogo neles, fogo neles. Nossa. Fogo neles. Você é louco, seja bem-vindo, Ferred. O senhor já é da casa, mano. Obrigado, obrigado. Nossa satisfação estar aqui. Obrigado pelo convite. Enrolei um pouquinho pra vir, porque tinha muitos compromissos, muitas coisas. Reformar uma favelinha ali, construir umas casinhas aqui, fazer um, né? Então tinha projeto tudo isso. Projeto da ONG. Projeto também, da ONG, um monte de coisa, mas vocês insistiram. E eu tava devendo vir aqui. Pra né, nós tem que vir. Eu sempre gostei muito do boy, já falei isso publicamente. Igual, né? Fé, isso é tipo muito... assim, eu não gosto do Big. Ô, oh, legal. Você... Falou, mano. Tipo você assim. Você é o cara assim. Aí, como eu tava falando do boy, eu gosto muito do boy. O boy é um cara que sempre me tratou muito bem, com muito respeito. Até quando eu tava com outras tretas com gente perto dele, ele sempre me tratou muito bem, então eu gosto muito de você por isso. É um cara que nunca escolheu um lado, nunca me tratou mal, tá ligado? E eu tive parceiros que eram irmãos meus que me deixou de segunda quando viu o bicho pegar. Você sempre foi um cara muito homem, muito obrigado. Tá? Não, tem que falar publicamente, porque a gente fala entre nós, né? Mas tem que falar publicamente. Obrigado pelo respeito que ele sempre teve comigo. Sempre sabe que eu sou amigo da sua mãe, sempre gostei muito da sua mãe, sim, né? E já fiz muito projeto social com a sua mãe também, né? Sim. Então eu conheci você pequenininho com ela. Pode tá crer. Então, é uma honra. O Big, mano, conheço desde pequenininho também, mano. Sou amigo da mãe dele também. Eu vou também contar a história do Ferrez, que acabei de lembrar. Sou amigo do pai dele, falou, o pai do Big, né, infelizmente faleceu, mas trabalhou comigo também, trabalhou no meu sítio também já andei com ele muito. Eu tenho um orgulho muito grande. Depois nós conta aqui o momento que eu tive com seu pai. E é isso, mano, eu acho que é família, união. Quando a Zona Sul ali, nós temos uma família muito grande. Às vezes a gente não tá todo dia coligado, mas a gente tem umas histórias muito bonitas junto. Já, muitas vivências, mano. Muitas vivências. Aí eu lembro uma vez agora, vai, Ferrez falando assim de nós. Eu tava ensaiando lá na garagem do Wilson. Onde ele tinha um bar lá, né? Às vezes nós ficava ensaiando lá. Aí um dia o Ferrez colou lá. E o Wilson falou que o Ferrez vai colar aí. Ele já colava lá com o Nego Du, com o Negredo na época, né? Aí nós tava ensaiando lá, o Rapa da Godoy. Aí tava ensaiando eu, o Du, do Marcinho e o Daí. E o Ferrez viu nós cantar lá na hora. Ele gostou da música. Ele falou, carai, gostei dessa música aí, né, mano? Era o Ratatatá, tá ligado? A batida... Mistura... Era uma batida nossa que era misturada com rock. Um pouco de rap, boom bap, tá ligado? Bem pesado, tá ligado? E ele, carai, gostei desse som aí, mano. Você tem esse som gravado aí? Aí nós falou, não, Ferrez, nós não tem esse som gravado ainda, não. Nós não gravou. Ele, porra, se você tivesse esse som gravado aí... Eu ia levar, que eu tô querendo em breve montar um... Lançar um... Na coletânea. Época era coletânea, né? É. As coletâneas de rap tinham várias antigamente, né? É. Aí eu falei, pô, nós não temos um som gravado. Aí ele disse, mas você consegue gravar? Nós também não conseguimos, mano. Ele, caralho, você não tem um som gravado e não consegue gravar? Mas por quê? Eu falei, nós não temos dinheiro, mano. Ele falou assim, então eu vou pagar, vocês vão lá no estúdio e grava? Não, se você pagar, nós vamos lá no estúdio e grava. Aí ele pagou lá no Dri, mano. Na época lá na mãe do Dri, tá ligado? Pode crer, eu lembro. Dos metralha.
Aí nós fomos lá no Dri, né? Chegamos lá pra gravar o som e nós gravamos o som aqui. É, depois de uns 2 anos ainda, saiu na mixtape um da Su, caralho. Pode crer. Você falando de nós agora, lembrei, não foi mais ou menos uma pinta assim? Pesado. Você trombou nós ensaiando assim. No... Falei, os moleques é bom, mano. E não tava calor. Eu fiz isso com muita gente, mas não é. Não, porque quer ser bonzinho? Não é, mano. É porque assim, quando a primeira pessoa me ajudou no meu primeiro livro, ela salvou minha vida, mano. Às vezes você só falta um empurrão, mano. As pessoas não entendem que não é você pagar um bagulho caro, mas às vezes um empurrão, mano. Fala, vai lá, o primeiro momento eu te dou. Ô, eu tô assistindo a história do Kanye West, cara, me arrepia todo. A mesma coisa, o Kanye West vivendo de horas de outros caras de estúdio. Kanye West, assiste na Netflix lá, o documentário do Kanye West, ele pedindo pros outros horas. Ô, você pode me dar pra gravar o álbum, né? Humilhado. Tem um momento que ele chega no estúdio, os caras viram as costas e falam, ó, usa aí o que tem. Tem uma hora aí. Ele vai lá e grava mais uma horinha de rap. Ele assinou com a gravadora e mesmo assim, mano, a gravadora não dava atenção pra ele, ele vivia de resto de horas do estúdio, mano. Caramba. Então todo mundo precisa de uma oportunidade, mano. Quantos Kanye West, quantos Big, quantos Boy, quantos Wilson, quantos grupo bom, mano. Não falta um empurrãozinho de um cara falando, vai lá, faz uma. Porque, ó, o que motivou eles não foi eu ter pagado o estúdio. Foi alguém acreditar, mano. Pode crer. É alguém falar, caralho, vai lá que vale. Quanto vale o show? Vale, vale aquela música. Você ter um momento ali com o produtor, tal, entendeu? Então é isso que é o cara acreditar em você, mano. Vale mais do que o dinheiro. Pode crer. Hoje em dia, se você pagar um disco inteiro pra ele, não tem o mesmo sabor. Sim. Entendeu? Claro. Pra você, o cara chegar e falar, eu banco o seu disco. Você vai falar, não, Daro, mas o primeiro cara que acreditou no meu primeiro trampo, esse cara aí, eu tenho ele na memória, né? Pode e acreditaram crer. Em mim também. E, infelizmente, não foi um cara da quebrada. Foi uma mina boy alemã que nem gostava de mim. Era patroa do meu trampo, mas ela gostava de poesia. E ela acreditou. Falou, vou ajudar você no seu primeiro livro porque eu gosto de poesia. E caralho, um cara que faz poesia, filho. Ele merece ser ajudado. Pô, e hoje em dia a gente vê que isso tá cada vez mais difícil, né? Você ter oportunidades, né, mano? Você... É complicado, porque muitas vezes você tá rodeado de pessoas que não conseguem ver... Como que eu vou falar? As pessoas não conseguem ver, enxergar ao redor delas. Somente... Que tá à frente, né? À frente do nariz, tá ligado? Sim. E a gente tá numa época que, porra, infelizmente, a gente, né, mano? Tá num ambiente muito contaminado, né, o Ferrez? Você todo é um cara... Individual é um escritor coisas, né? Da quebrada, pô. Falou aqui das suas histórias aqui. Eu acho que você é um cara que tem uma visão mais profunda, tá ligado? Em relação a tudo isso que a gente tá passando, tá ligado? Que a gente passou, que a gente tá passando também. E como que você tá vendo tudo isso, Fez? Porque, até porque a gente, né, nosso voto surtiu efeito, o presidente foi eleito, mas a nossa luta não acabou por aqui, né, cara? Sim. Mano, o que acontece, assim, o que tá acontecendo no Brasil hoje, na minha visão, tá? Todo mundo aí pode discordar, eu não sou pastor, não sou dono de verdade, não. Mas na minha visão, é uma apropriação cultural. Essa palavra, apropriação cultural, ela não serve só pra quando uma pessoa branca faz uma trança. Ela serve pra quando um cara pega o sistema que não é dela pra ela. E é uma apropriação de cultura. Ser antissistema era uma coisa do movimento punk, do movimento rap, do cara que é um cara delinquente, que ele não quer estar na sociedade... É um cara revoltado, é um cara da cultura underground. Ele era um cara antissistema. Os caras pegou essa pauta antissistema. Ser anti-Globo era um bagulho nosso também. Nós não gostávamos da Globo. Então os caras pegou essa pauta também anti-Globo. Sim. Então os caras se apropriou culturalmente de todas as pautas nossas aos até poucos. Até das ideias, concordo. E as ideias também, de ser antissistema, de ser revolução. Agora de ir pra rua, agora de boicotar a avenida. Isso tudo é coisa de revolucionário. Não é coisa de cara classe média alta que tá revoltado com o voto. Mas eles se apropriaram. O que acontece? A esquerda ficou no país 16 anos. A esquerda não criou comunicação. Sim, concordo. Ela não criou as ideias podcast, concordo. Ela não criou o avesso podcast, ela não incentivou um jornal, ela não patrocinou os caras que queriam ter um sonho de apresentar uma rádio, ela não pegou os caras de rádio comunitária e levantou os caras. A esquerda errou muito em comunicação. O que nós estamos vivendo hoje é esse buraco, que nós não temos uma comunicação. As pessoas progressistas, as pessoas revolucionárias, de verdade, elas não têm comunicação. Então você fica aqui isolado, eu fico lá isolado, o outro fica isolado na quebrada dele, cada um na sua. Eles não, eles se comunicam. Sim. Eles entenderam o Telegram, entenderam o WhatsApp, montaram as redes deles, os grandes canais. Você vai no canal bolsonarista agora, tem 70 mil pessoas ao vivo. Sim, é forte. Puxa, né? O seu aí ao vivo pra ver se dá 100 pessoas.
Entendeu? Os caras é forte. Por quê? Porque eles se organizaram. Eles usaram núcleos que a gente deixou adormecido, como as igrejas. Núcleos adormecidos como o Telegram. Entendeu? E além do mais, que você vender paranoia, vender mentira, engaja mais gente do que vender, sim, a realidade. Ninguém quer viver a realidade. Você quer que eu conte aqui uma história de uma criança que ela perdeu um braço porque ela teve um câncer e ninguém ajuda? Ninguém quer ver isso, não. A audiência cai. O cara quer viver o sonho. Nós vamos tomar o país. É ordem e progresso, é a bandeira, o fanismo, nacionalismo. Tudo isso aí é o sonho que os caras vendeu, entendeu? Sim. Então a gente tá vivendo esse reflexo. Vai piorar? Vai piorar um pouquinho. Não vai ficar suave pro governo poder assumir e ter suas pautas. Eles vão tumultuar o máximo que eles puder. Eles são rancorosos, eles estão com ódio no coração, entendeu? Sim. Então você acha que esses dois, o primeiro ano de governo, presidente Lula, vai ser turbulento? Vai ser, certeza, turbulento. Vai, total. Vai ser louco, certeza, tio. Vai ser para não trabalhar. Nós, ó, eu digo mais. Daqui a 15 dias, vocês não sabem mais o que é a realidade e o que não é. Sim. Nem eu sei, porque não tá dando para saber. Um amigo meu manda aqui, ó, acabaram de derrubar o voto presidencial. Será que é verdade? Caralho, esse foda. Aí você abre aqui e não é. Entendeu? Aí o cara, acabaram de prender o Alexandre Moraes, você abre aqui e não é. Não, ontem foi duas vezes. Não é? É? Ontem foi duas vezes prender o homem. Foi. Então, assim, tem um monte de coisas, porque é isso que eles ganham na desinformação. Quando tem muita gente desinformada, mano, eles manipulam pra onde quiser. Sim. Então, quando a gente fala lá da década de 90, que a gente começou a andar junto, a gente falava, informação é a cura. É por isso que a informação, ela elucida você. Ela aumenta o seu senso cognitivo e você não cai em qualquer coisa. Sim. Você fala, isso aqui não tem cabimento. Parar uma avenida para reverter um voto da campanha presidencial, mas a maioria das pessoas que estão lá não tem essa noção. Elas estão vivendo dentro de bolhas midiáticas que foram construídas para elas. Sim. Elas não estão vivendo a nossa realidade, estão vivendo uma realidade à parte. Entendeu? Sim. O Bolsonaro, desde quando ele assumiu, eu acho que desde antes dele assumir, ele já falava, eu não tô, não vou conseguir governar o país. É porque isso, porque aquilo. Quando ele assumiu, então, não tô conseguindo. A oposição não deixa eu governar o país. E o que você falou da esquerda, desse nosso pessoal não ter uma rede, tipo, eu senti muita essa comunicação, eu senti muita falta durante esses 4 anos, porque ele falando isso, várias pessoas começaram a se mobilizar logo no início, tá ligado? Porra, é por isso que a gente tem que saber a importância de um senador, de um deputado federal, tá ligado? Ou seja, é uma escolinha que os caras montou, que eles estão há 4 anos estudando tudo isso. Treinando. Agora treinando. Quando a gente teve essa votação, a gente vê da forma como o Senado foi composto, tá ligado? Tudo foi... De um empreendedor que montou um bagulho na quebrada. Tem um exemplo de um podcast na quebrada. Não se deixa bater pelo imediatismo, pelo dinheiro, pelo que... Não se deixa, mano, porque nunca foi suave. E nunca vai ser. Nunca vai ser. Se você falar pra mim que você montou um podcast, puta, eu tô ganhando 10 mil agora por mês, eu falei, tem alguma coisa errada. No podcast não, tá, não é, pode ser sério. Você tá pondo um cara preto lá de sutiã, tá zoando os outros, entendeu? Você tá zoando os outros. Mas você tá ganhando dinheiro, né, Fez? É. Vocês falam um barato aí muito louco que eu acho a política. Eu não acho que a favela é desinteressada pela política. É que antes a gente tinha outras lutas, tá ligado? A gente precisava comer, mano. Eu mesmo, quando eu falo que eu aprendi muitas coisas pro rap, o cara desacredita. Quem me incentivou a ler livro, principalmente, me incentivou a ler livro foi o Ferrez. Porque, na verdade, o cara que chegava com o livro na quebrada, ele era tirado, mano. Tá ligado? Quantas vezes os caras tiraram o Ferrez porque ele achava que tem cara de boy. Aí eu falava, porra, o cara mora na beira de um córrego, mano. Tá ligado? E aí tem que ter um cara pra virar a chavinha. O que acontece hoje é que a política... Verdade. O nosso interesse pela política hoje é porque nós estamos sofrendo muito, mano. E quando a gente começou a entender a máquina... A gente fala, porra, mano. Tô sendo moído. Porque o cara tá fumando um baseado na porta dele e ele toma tiro na cara. É. E o cara que dá tiro na federal tem café, tem um padre pra rezar a missa, tá ligado? O cara saiu, tipo assim. Como herói ainda. Tá ligado? Então a gente começou a entender as diferenças. E aí, se não tivermos comunicação. Tipo assim, tem muita coisa que eu já acho o Ferrez mais estudado. Os caras falam, porra, o Ferrez é estudado. Mas tem vivência, tá dentro da periferia. Sabe o que é construir um barraco para depois transformar em broco, para depois a gente subir no segundo, terceiro andar. Eles não sabem, tio. A maioria, sim, das coisas quem construiu fomos nós. Então a política nós já faz desde, mano, miliano, tá, sim, ligado? Quando a gente perdeu o Nego Du,
Na época, a gente já era um coletivo. A gente teve que enterrar o cara. Juntar o Ferrez dar um pouco, o Gaspar dar um pouco, o Brau dar um pouco, pra gente enterrar um cara. Hoje não, hoje a gente tem que fazer o coletivo pra ter isso aqui, ó. Esse podcast bem louco. O avesso, nós poder falar, sim, tá ligado? Nossa própria mídia, né? É, porque a nossa própria mídia é essa, já que o Ferrez avançou, falou. Né? Sim, avançou. Como avançou. Vocês foram no mercado comprar cápsula de café pra me tomar. Nós era casa do Negredo, nós ficávamos moendo o mesmo café pra tomar. A garrafinha azul. A garrafinha azul. E minha garrafinha azul pra tomar um café, mano. Agora chega aqui, tem bolacha, tem tudo, mano. Tem um mano montando equipamento aqui, super competente. Qual é o nome do mano? Lucas. O Lucas, voz aqui, do além. Ó, o Lucas super competente, montando, dando atenção em cada detalhe. Não é mais um bagulho zoado que nós fazia de qualquer jeito. É. Porque nós não tinha condição. Agora, sim, entendeu? Então, a gente tem que saber reconhecer a evolução. A gente, às vezes, fala muito, mano, do que a gente perdeu, do que a gente veio do lado ferrado da vida. Mas o momento que a gente tá vivendo é mágico, cara. É bom. Você acha que eu imaginei quando vim aqui dar entrevista pra você, mano? Dar entrevista pro boy, trombei o boy cheio de terra no tênis lá, de chinelo com a mãe dele juntando cesta básica pra dar pras crianças, entendeu? Lá no, com a ONG que ela trabalhava junto com o Paulo Magrão, um trabalho da porra lá pra juntar. Eles trocando comigo, chaveirinho, mano, do Ronaldinho Gaúcho, que o Ronaldinho Gaúcho, o fenômeno, deu uns chaveiros lá, e o Paulo Magrão me chamou com a mãe dele e falou, ó, conta aí uns chaveiros, vende lá, você faz um dinheiro lá, nós faz um dinheiro aqui, e nós alimenta as crianças, entendeu? Nós já pode passamos necessidade demais, mano. Você é louco, mano. Mudou muito, né, Ferrez? Eu falo pros caras, os caras acostumavam. Os desertos que nos trouxe até aqui. Se você pegar mesmo, o Ferrez falou do Paulo Magrão, da Ione, o Capão Cidadão, tá ligado? A gente nunca teve perspectiva de ter ONG. A gente sempre tem a perspectiva de ter um espaço pra gente poder. A primeira vez que eu fui cantar, fazer uma matéria na quebrada, os próprios caras do crime espirrou nós, tio. Porque vai filmar a quebrada, tá ligado? Porra, não, mas nosso, quem faz a quebrada é nós. Nós teve que sair da Godói. Entendeu ali o corpo. Nós teve que sair, né, da Godói e descer pra Grinço pra fazer uma matéria pra televisão. Porque não é que os caras não entendeu. Na verdade, o crime não é dono da quebrada, tio. Quem é dono da quebrada somos nós. Mas porque nós somos mais antigos. Certo? Mas hoje em dia os novos já é refém do crime, assim, né? Tipo, entendeu? O crime agora, já manda, né? O cara vai chegar você na quebrada. Você vê, né, mano? O cara vai chegar na quebrada do Ferrez, o cara vai falar, porra, mas o Ferrez tá quantos anos lá? Independente que ele foi morar num lugar melhor. Mas ele tá sempre na raiz. Só de referência ali com a. E a raiz é que vai, a raiz é que vai gerar a semente, tá ligado? Então, nós estamos coligados, cada um tá melhor hoje. A gente tem que ver a nossa melhoria. É o que o Ferrez falou, a gente não tem que pregar que a gente tá sofrendo. A gente tem que pregar que é pro Yuri ver e falar, porra, meu pai veio do nada. Eu vou nessa bala aí. E vou nessa bala. Tá ligado? Agora tem que ter educação financeira. É. Tem que ter o comunismo que os caras falam. Os caras é comunismo mesmo. Os caras ganhou de... Ferrez levar meu pai vender livro e dividir o dinheiro do livro dele comigo. Eu lembro isso. Pode ficar. Tá ligado? Racionais, quantos caras pôs no palco e pagou nós? O cara podia fazer tipo igual certo os cantores de sertanejo aí. Canta sozinho. Pega o dinheiro tudo. Pega o dinheiro, dá 1% pros trabalhadores, o resto eles põem tudo no bolso. Uhum. Tá ligado? Sim. Então a gente tem que entender isso. Então é o que nem o Ferrez falou, porra, vou lançar o Big, certo? Quantas vezes o Ferrez foi lá, o RDG tava começando, nós já tinha grupo, já tinha disco. Quem negociou nós na atração? O Ferrez negociou, por ele ser mais claro que nós, por ter mais conhecimento, o dono da atração conversou com ele e nós ficamos como? Só eu tô mano, eu falei, não, paga o vinil, paga uns pôster, põe na 105, dá umas picape pros caras, eu tô mano. Você lembra os Ferrez do dia? Negociei certinho, consegui tudo. Se ele tudo. Não tá, nós pede, boy. Consegui tudinho. Eu só tinha vontade de lançar o disco, a gente fizemos o disco até a certo mesmo tempo, aí não conseguimos mais pagar o Dri, mixagem masterizada, aí entrou o Ferrez na negociação juntamente com a Sofia. Eles sentaram lá e negociaram. Hoje eu falo, porra, nós temos que tocar disco. Tem música na 105 e tem alguma coisa porque eles souberam negociar. Nós não sabíamos negociar. Sim. Por enquanto nós estávamos focados só no sonho. Aí o cara fala assim, porra... Lançar a música, né, cara? É ver o bagulho tocar, isso é mágico, irmão. Interno. Ele não consegue negociar o trampo dele, eu não consegui o meu. Você não consegue ser, nós temos um boicote. Nós temos um bagulho interno que nós não vale. Caralho, o boy já me falou isso. Nós achamos que nós não vale. Eu nós, perante o boy, isso. Na escola, nós não vou dar preço. Não valo. Ó, eu quero 50 mil fazer um disco. Não tem coragem de. Não sai da boca. 50 mil não sai da boca. Você vai receber trava, um cartão, né, redondo. Você vai falar, me dá 2 mil aí, tá bom. Entendeu? Porque a gente foi programado na pobreza, mano. E a gente tem que desbloquear isso aí. Desbloquear. Quem tá assistindo nós. Tem que desbloquear isso aí, mano. Não vai vencer nunca desse jeito.
Porque nós temos um poder foda, mano. A quebrada pauta o Brasil todo. E nós não tem coragem de negociar de igual pra igual. Sim. Aí que você vê a diferença dos caras gringos, mano. Os caras gringos, qualquer documentário, qualquer cena que você vê, o cara chega, o cara é um negão, um negro de 1,5 metros, mano. Tá ligado? De 1,20 metros, mano. Mas o cara tá com o pescoção lá em cima pra negociar com o dono da gravadora. Quem tá atrás dele é o dono... Não sei a pequena, mas né? Mas o cenário do rap americano, quem manda... Não, não. Eles fizeram isso aí, velho. Você acha que o rap americano nasceu famoso nos Estados Unidos? Na Jamaica tá famoso? A música jamaicana do nada ficou famosa? Não, mano. Eles peitaram a indústria também e fizeram o bagulho funcionar. Quantos caras da história norte-americana fizeram as próprias... Oh, tem 50 demo tape. E fez o bagulho virar. Sim. Ah, trabalhava no tráfico. Trabalhava, não interessa. Tem muito cara que trabalha no tráfico e gasta com uísque. Gasta sim. com carro importado. Cara, ele não. Ele meteu nas mixtapes, ele fez as mixtapes. Fez virar na rua. O Jay-Z fez virar na rua o som. Sim. Tá ligado? O Lil Wayne fez virar na rua. Quando os bandidos ouviram o bagulho e começou a movimentar, aí explodiu. Entendeu? Então, a gente... Eu sei que é difícil falar isso. Mas a gente tem que passar por esse passo, velho. Sim. A gente tem que dar esse passo. Esse é o desbloqueio. É, você citou uma parada, ainda quando o cara olha e incentiva, né? Porque o que me irrita muito, o que me afasta muito das pessoas é o espírito de competitividade, tá ligado? Sim. Eu acho que quando a gente tiver mais coletividade, olhar assim, acreditar mais no trampo do meu parceiro, não tá preocupado em ser o cabeça, o chefe do bagulho. Mas tipo, porra, meu parceiro, se o meu parceiro conseguir alcançar... Ele vai me puxar. Ele vai me puxar, entendi. Ele vai puxar um filho meu, ele vai puxar um sobrinho meu. Eu acho que quando a quebrada, quando a gente pegar a receita pra manusear isso, a gente vai ferrar, inclusive, com esses donos de meios de produção, por exemplo, que agora tá no meio da estrada bloqueando. Eles estão putos. Por quê? Porque é o seguinte... O dinheiro, sei lá, que eles tentou injetar na compra de voto, manipular o funcionário deles, não surtiu efeito. Porque o objetivo deles, qual que era o objetivo deles? Mão de obra barata, cara. Não é isso, Ferrez. Então... Tipo, se você não quer, tem quem quer, porque tá escasso. Mas tem muito empregado lá também. Tá entendendo? Tem muito cara lá que perdeu o comércio, tem muito cara que tá nessas manifestações que durante os 4 anos do Bolsonaro ele só se ferrou. Sim. Mas ele não tem cultura pra entender isso. Não tem, mano. E o cara quer ser o competidor no rap, que é igual você, da mesma categoria, na mesma quebrada... E como vai estar nessa? Ele compete com você porque o sistema treinou pra ser assim. Sim. É mais fácil odiar você que é igual a mim do que odiar o boy, mano. Uhum. Entendeu? Então, é normal... É, não é assim que o cara é mau caráter, porque ele quer tocar a carreira dele, não quer que a sua ande. Uhum. É porque ele não enxerga que o coletivo é mais forte. É mais forte. Ele acha, não, eu vou sozinho. Porque ele já cresceu num ambiente tumultuado, cheio de irmão, uhum. favela, periferia. A informação só a TV. A TV, mano, o cara assiste novela é o quê? É competitividade. É filho que vai sair com outro filho do outro cara. É irmã que trai marido com não sei quem. Essa competitividade que o sistema mostra, ele absorve. Vai pra escola, melhor nota. Só quem vence é a melhor nota. Sim. Vai pra rua, o polícia para quem anda mais mal vestido. Quem tem mais cara de periferia. Uhum. Tudo é competitividade. Aí ele compra com você também a competitividade. No rap ele fala, não, não vai ter vaga pra todo mundo. Tem vaga só pra alguns. Concordo. Eu quero essa vaga. E aí ele age com covardia com você. Ele age censurando, tal, tal. Quem entende que o coletivo anda junto... Aí começa a mudar a máquina. Ah, mas o cara é feito de otário, você também já foi traído pra caramba. Já fui traído pra caramba, irmão. Mas algumas apostas que eu fiz deram muito certo. Eu apostei em 20 caras. 2 me retornou. 18 meteu uma faca nas minhas costas. Mas os 2 que retornou foi bonito demais. Sim. E os dos 18 lá atrás, eu não pedi recibo. Eu não pedi recibo. Falei, não, você me deve. Não pedi recibo. Fortaleci porque eu fui fortalecido também por alguém. Eu sei o sentimento. De alguém acreditar. Fez de em coração. Você entendeu? De coração. Então foi embora. Não lembro mais. Ah, mas fulano não agradeceu. Eu não cobrei ingresso pra agradecer. Ele não precisa ir num palco me agradecer em nada. Entendeu? Foi porque eu também tinha minha parte pra fazer. Eu tenho que fazer minha parte. Agora, os 2 que voltou e falou obrigado, foi bonito também. Valeu sim. a pena, entendeu? Uhum. Então eu acho que as pessoas têm que... Isso é socialismo. Isso que eu tô falando. Isso é comunismo que eu tô falando. Isso é amar o próximo que eu tô lógico falando. Que é. Tá ligado? Mas isso ser é humano, periferia cara. Que eu tô falando. Periferia é assim, é, mano, também. Tá ligado? A gente abre a janela e dá o café pro outro do outro lado, mano. Tá ligado? Vai matar um frango, fala, ó, cola aí mais tarde pra comer. Pra comer, mano. Nós temos isso aí. Encheu uma laje, chega. Nós temos um poder fenomenal, mano. Sim. Eles têm medo, porque eles estão cada um isolado no seu apartamentinho.
tá ligado? Passa mal, morre sozinho. Quantos caras ricos, mano, apodrece no apartamento 10 dias até achar o corpo? Vendo da tela. É o pior jeito de morrer, você imagina? Você morreu, ficou lá apodrecendo lá. Nós morremos entre nós mesmo, tá ligado? Pô, eu acho isso muito louco, Ferrez. Eu acho bonito e nobre da sua parte, porque a gente, né, também. Várias pessoas, eu conheço várias pessoas que se formaram ali com a ajuda do FIES, né, com vários apoios ali, tipo, do governo, né, e que se formaram advogados, que conseguiram, sei lá, de repente um trampo em um banco, tá ligado? E, pô, você olha pra essas pessoas hoje em dia, elas não têm esse espírito, saca? Elas não conseguem olhar pra trás e falar, porra, ver o próximo, tem pessoas ali em situações ruins, tá ligado? Tipo, tem pessoas lá da onde eu vim que continuam na mesma situação. Então, porra, a gente tem que estender a mão pra essas pessoas, tá ligado? E o que eu vejo, muitas vezes, nesses meios de comunicações também, tá ligado? Por mais que eles falem a mesma coisa também, os caras acabam distanciando algumas pessoas também, porque, ah lá, o jeito que fala. Ah, porque, ah lá, como se veste, tá ligado? Ou seja, muitas vezes o pensamento da pessoa não tá alinhado com o seu em todos os aspectos, e você acaba abandonando algumas pessoas também, você acaba deixando algumas pessoas pra trás, tá ligado? E o reflexo disso, eu acho que, pô, foram essas eleições, a gente no desespero de virar voto, de saber, de tentar chegar na pessoa e trocar uma ideia, não, fazer vem comigo, ela entender, fazer mano. Ela entender, porra, tá ligado? Tipo, é muito difícil, você acha que, qual que é o remédio pra gente não chegar daqui 4 anos e ter que passar por tudo isso que a gente passou, Ferrez? Cara, eu não tenho uma mensagem coletiva pra isso. Uhum. Porque é um momento que a gente ainda tem que entender, sabe? Uhum. Tá muito bagunçado tudo. Tem gente que você nunca imaginou que ia fazer parte disso. E é, né, mano? E cara do rap isso. Também, né, mano? É nacionalista, mas ao mesmo tempo é do rap, mas quer que ninguém merece auxílio, benefício financeiro, ninguém merece o Bolsa Família, ninguém merece, sabe? O próprio cara pobre fala, não, ninguém tem que trabalhar pra ter o dinheiro, né? Então, é difícil... Mas eu acho que fundamental é reconhecimento de classe. É o cara reconhecer que classe que ele é. Eu pedia no meu Instagram assim, ó. Gente, só vota conforme a sua classe. Porque eles estão votando conforme a classe deles. Eles estão descendo do prédio, do apartamento de 3 milhões de reais e vão votar no Bolsonaro porque é a classe deles. Agora, a gente tem que votar conforme a nossa classe. Uhum. Nós não temos 51 imóveis comprados em dinheiro. Você tem? Não tem. Então, você pertence àquela classe. Então, vote conforme a sua classe. Se o governo oferece melhorias para o nosso povo, vote conforme a sua classe. Você, entenda a sua classe. Você tem um Uno, você mora num barraco na quebrada, você estuda ali perto, você ganha R$1.500, você é pobre. Claro. Pronto, então vota em quem vai prestigiar o pobre, tá ligado? Ah, mas eu não sei o que. Não, você não é classe média, cara. Classe média não ganha R$1.500. Não se ilude, entendeu? Não. Aí o classe média também quer votar. Não, vou votar... porque eu sou classe média. Não, não, classe média também é um cara fudido. Porque o classe média, ele só tem uma vantagem. Ele ganha um pouquinho mais, mas ele não é rico. Qual a diferença do classe média pro rico? O rico não precisa trabalhar para ter dinheiro. Uhum. E o classe média precisa trabalhar para ter dinheiro. É só essa a diferença. As uhum. pessoas complicam muito. Ah, mas a classe média ganha 10 mil em diante. Não, não. Qualquer um que ganha 100 mil reais, mas é assalariado, é classe média. Não é rico. Pô, sim. Mas o cara ganha 100 mil e é empregado? É empregado. Se ele perder o trampo, a vida cai. Ele tem que pegar o apartamento, vender o carro, ele não mantém mais nada. Porque ele ganha 100 mil e gasta 40, 50 mil para manter a vida. E olha lá. Então, esse cara não é rico. Enquanto isso, tem gente que ganha 3 mil reais, certo? E gasta mil. Essa pessoa é mais rica que um classe média de 100 mil. Então, a diferença é o que você mantém de dinheiro. O cara rico não precisa trabalhar. Se ele acordar meio-dia, ele não for trabalhar do ano todo, tá, ele vai pra praia, ele vai pro rolê, ele vive de renda, ele vive de renda ou de aluguel, ou de aporte financeiro, ou de investimento, ele vive disso aí, ele é rico. Agora, se não, se é assalariado, é classe média. Depende do governo dar melhorias, depende da Bolsa de Valores subir, depende da gasolina não estar muito cara, esse cara depende de tudo isso também. Uhum. Então, ele não é diferente de nenhum pobre. Entendeu? Porque a onda que pega o pobre, pega ele também. Sim. Porque o classe média é o vassalo do rico. O rico só é rico porque ele usa a classe média. Entendeu? Sim. Quem trabalha pro rico não é o pobre, é o classe média. E o pobre trabalha pro classe média.
Entendeu? Sim. Não, é muito. Entendeu? Entendeu? Você é que tá aí. Né? É muito louco isso daí. Mas a quebrada, esse lance de consciência de classe, eu acho que é muito importante. É, e concordo com você. Mas eu acho que muitos também voltaram com ódio também. Porque geralmente, ô Ferrez, quando eu vejo um carro assim com a bandeira do Brasil, pá, eu tento entender um pouquinho do perfil das pessoas. Você olha para as pessoas, muitas vezes... Eu também vou nisso aí. O cara que tá no toque é uma pessoa desbotada. Você vê que aquela pessoa não tem uma vida muito saudável, não se relaciona bem com as pessoas, tá ligado? Ou nunca se relacionou bem com as pessoas, tá ligado? E fora isso também, a gente... tava sofrendo com uma onda muito forte de assalto também, na quebrada, roubo de celular, e eu acho que isso daí impulsionou muito para que esse cara se tornasse o presidente. Classe média também. Mas ele resolveu isso? Da quebrada, não. Ele piorou. Nem ferrando. Porque ele piorou. Ele criou mais desemprego, ele criou mais miséria. Uhum. Então a manifestação dele piorou. Então, Ferrez, mas aí não vem aquilo que você tava falando. Aquele cara que sente classe média, ele já quer defender aquele carro que ele comprou. Aí ele volta em quem? Sim. Mas aí ele não tá... tem entendimento. Não, mas aí que... entra dentro tem, do que ele falou, que é consciência de classe. Ô, Big, mas aí que tá. É, o cara que morava com nós lá na favela, era nós. Era nós. E ele foi morar numa casa própria. Certo. Ele virou eles. Virou eles. Porque ele aí agora, tipo assim, nós sempre foi gangsta, né? Como a gente fala, né? Xingava a polícia, ia pra cima dos bagulho. E nós sempre foi os criminosos. Mas nós é os caras que anda certo. A gente gosta do certo, independente de morar dentro da periferia, de ter todo tipo de classe. Eu vi muito cara que morava lá com nós, e ele comprou uma casa do outro lado, e ele já virou eles, mano. Como eu vi um cara parar lá e falar, vou votar no Bolsonaro porque tá cheio de carro velho na rua, só porque ele tá de carro novo, tá ligado? Então, e como eu vi muitos caras também que cresceu, que tem uns baratos, e é nós até hoje. Tá ligado? Então, esses caras aí teve a informação que o Ferrez falou, entendeu o que é a nossa classe, entendeu, sabe o que é a dificuldade, sabe que às vezes você chega na casa da sua mãe lá, só tem o café, e ela dá o café pra nós e nós tá feliz, tá ligado? E é pra geral, mano. O Ferrez chegou lá hoje, tio, sua mãe saiu de lá pra levar uma pinguinha de Minas, mano, uma pinga na garrafa de descartável, que bonitinha. Aí quanto sua mãe porque dava viu pinga? Lá de Minas a pinga, tá sim, ligado? Pinga, então é o prazer de vamos beber amanhã essa pinga. Não tudo, porque 2 litros, mano, você vai matar. Mas a sua mãe me dando a pinga, a filha dele me mostrando prova de escola. É. Entendeu? Olha que legal, ela me associando porque ela, o exemplo dela de literatura e de alguma coisa escrita é eu. Então toda vez que ela me vê, ela, peraí que eu vou te mostrar meu caderno. Cara, eu ganhei na loto com isso aí. Uma criança me parar no meio da favela. Antes de eu chegar lá, aí a menina que é amiga dela, que me chama de padrinho da Zara. Ô, padrinho da Zara, posso te dar um beijo, um abraço? Mano, isso aí é ser rico, cara. Entendeu? Isso aí é ser rico. Você chegar na quebrada, um cara quer te dar um abraço, outro quer te dar um beijo, outro quer te dar a pinga, outro quer te dar o caderno pra ver. Entendeu? Eu sou rico. Ser bem pra caralho. Recebido, né, cara? Isso é um valor. Sabe o que é o sinônimo de riqueza, boy? Vou te dar o sinônimo de riqueza. É você ter o que você gosta em excesso. Então assim, você gosta de música, você vai pra show 5 vezes na semana, você é rico. Entendeu? Você gosta de rap, você ouve rap todo dia e consegue cantar um rap, você é rico. O cara tem que parar de achar, não, o rico é o cara, é o Neymar, o iate. Não, não. Se o Neymar quer pegar mulher no mundo todo e ele consegue, então ele é rico também, entendeu? Mas se ele tem um iate e ele não consegue ser feliz dentro do iate, ele não é rico, mano. A riqueza verdadeira, ela é o excesso do que você gosta. Por exemplo, eu na minha casa eu tenho uma pilha gigantesca de livro pra ler. Eu não dou conta mais de ler tanto livro. Eu ganho livro todo dia. Eu sou rico pra caralho. Eu só queria ficar lendo. Então, entendeu? Então vou eu nadar, vivo cercado de livro. Eu gosto de criança, eu gosto de gente legal, entendeu? Porque eu entendo eu como ser humano que eu sou um bosta, eu sou invejoso, eu sou arrogante, que eu tenho asco quando eu vejo alguém ficar feliz também. Então eu entendo um pouco meus defeitos e tento melhorar eles. Para mim melhorar os meus defeitos como um péssimo ser humano, eu tenho que ver o outro um pouco melhor. Entendeu? Aí eu consigo ser rico. Quando eu vejo o outro um pouquinho melhor, eu falo, nossa, que legal, arranquei um sorriso daquele cara. Já compensei um dia que eu fui ruim, que eu fui um bosta com os outros. Já melhorou um pouquinho. Se um dia abrir o céu, o diabo vai falar, caralho, isso aí eu vou perder, mano. Pô, você sempre trocou ideia comigo e vai me deixar aqui sozinho no inferno, né? Porque lá a contabilidade lá em cima de São Pedro vai dar trabalho. Vai falar, cara, ajudou uma criança. Fudeu um outro cara do rap. Ajudou não sei o quê. Fudeu mais um do rap. Cara. Ajudou não sei o quê. Vendeu um boné caro não da sua. É, porque a contabilidade tá 1 milhão, tá ligado? Então, assim, mano,
Da hora, né, mano, que você tem esse sentimento. Se a gente se policiar como seres humanos ruins que nós somos, a meta é a gente tentar melhorar. Tá ligado? Só dá pra andar pra frente, mano. Pode então, quando eu vou na casa dele, eu não fico no celular. Eu fico olhando pra mulher dele, pra filha dele, pra ele. Eu quero ter uns momentos com ele. Tá ligado? Quando eu vou em outro lugar, eu vou lá de verdade com a pessoa. Não quero ficar em outra rede. Não quero ver outro mundo. Quero viver aquela vida real que eu tô vivendo. Então, o cara, pra ser um pouco melhor, ele tem que ser presença na vida das pessoas, mano. Porque daqui a pouco a gente vai embora, mano. É, tem uma música do Legião Urbana que é muito simples, né, mano? É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Porque, na verdade, não há. Pode um dia não vai ter amanhã. Então, e aí você gastou você fez sua hoje, vida, né, com um monte de coisa pra provar pros outros que você é legal, cara. Que você é melhor que ele. Sendo que, na verdade, não precisa. Pra mãe dele hoje, eu não tive que estar com um relógio de ouro. Eu só tive que chegar lá e olhar no olho dele e dar um beijo nela. Entendeu? Pô, e pronto, mano. Ferrez falou um barato que é sentimentos. Muito ruim. Sentimento a gente tem vários. A gente fala assim, porra, a gente não é invejoso. Mas eu já tive sentimento de inveja, mas não é inveja ruim. É de inveja falar assim, boa, né, Wilson? Pô, mano, por que, que eu não tô ali? Aí eu falo, para, alguma coisa eu tenho que fazer pra estar ali. Puta, mas eu vou derrubar o Ferrez? Não, mano. Eu vou na contramão e eu vou fazer os meus baratos chegar. Eu tenho isso dentro do Negredo. Vou fazer porque chegar. Porque eu já vi muito cara falar assim, porra, mas o Negredo não tá hypado. O Negredo. Mano, pra mim é a Godoy, tio. Eu sou um cara muito local. Pra mim, quando eu vejo a Madalena bem, quando eu vejo ali... Quebrada bem, né? Quando eu vejo os caras que, tipo assim, porque a gente tem o... A gente aprendeu muito que às vezes a gente tem que pisar nos caras que tá louco, tá ligado? Não, mano, a gente tem que tentar resgatar, tá ligado? A gente tem um sentimento de raiva até hora. A gente, eu vou brigar com o Ferrez uma hora, eu já briguei com você, já discuti com o boy, com meus parceiros, mas nós discute pra buscar a melhoria. Ô, Big, você tá entre nós aqui mesmo. É, isso é o coletivo que o Ferrez tá falando. O rico, não. É uma empresa, eles viram três, mano. Eles se dividem, tá ligado? Então, desde o começo que a gente aprendeu a não ter, a gente não tinha nada, mano. E hoje a gente tem tudo, e às vezes isso torna a gente preguiçoso. Tá ligado? A gente fica mais preguiçoso. Falta mais coragem pras coisas. Eu falei esse dia pro cara, falei, mano, o cara falou, vi você no Rock in Rio, tá ligado? Falei, pô, mas você me vê todo dia. A valorização foi o Rock in Rio. Entendeu? Então na mente. Que louco, a visão. É a mente que o Ferrez falou. Às vezes o cara tá te vendo todo dia, mas ele não vive todo dia com você. Mas você apareceu na Globo. Ô, o Ferrez apareceu, ô, seu culpado apareceu lá no bagulho lá, mano. Você como tirar uma foto? Então você tá vendo que as pessoas tá fantasiando as coisas, mano. Tá ligado? O Ferrez foi um cara que eu convivi com muito, muito ele. E eu vi muitos caras ao redor, como ele foi crescendo. Tá ligado? Muito cara foi falando mal. E se você não tiver totalmente conhecimento da pessoa... Do caráter. É, você vai contra o cara, que é o que ele falou antes. Tá ligado? Quantos caras eu vi falar mal do Brau? Mas o cara não conhece o Brau na essência mesmo, tá ligado? Falar, caralho, tio, esse cara não... Como consegue? Se não quisesse, não podia estar nem aqui. Eu vou falar pra você, eu tô tanto na bonança, eu tô em tanta abundância na minha vida, que eu entendo esse cara hoje. Porque quando alguém dá certo perto da pessoa, ela se sente competente, ela fala, pô, eu fiz alguma coisa errada. Esse cara não é diferente de mim. Por isso que ele tem raiva do cara mais próximo. E ele não tem raiva de um cara rico. Porque ele fala, pô, que louco, aquele cara rico, ele é diferente. Ele tem as qualidades dele. Ele tem olho azul, cabelo loiro. Ele já nasceu rico. Eu respeito. Agora, o Ferrez, o Wilson, o Brau, esse cara é igual eu, mano. Foi quando que eu me ferrei, que eu perdi e esses caras ganhou. Não acho justo. E eu entendo esse cara. Porque a prova da frustração da vida dele somos nós. Você entendeu? Tipo, você dá certo perante 100 caras é provar que 99 desses caras é ruim em alguma coisa e você acertou. Só que não é um acerto, é uma caminhada, mano. Eu fiquei madrugadas lendo, eu paguei um preço terrível de ficar solitário, tá ligado? Eu fui chamado de louco, jogaram pedra na minha cara, na rua, entendeu? Me chamaram de viado várias vezes na quebrada, e não era homossexual, era viado. Você é viado, pai, só ficar lendo, estudando, você é louco, entendeu? Deve ter comido carne de porco. Eu paguei um preço muito alto na minha infância e no meu... Mano, ser chamado de nerd na escola não era elogio, não, era ofensa, mano. Tá ligado? Os moleques, você é um nerd, você é um cu de frango CDF. É. Então, assim, eu apanhei na escola porque os caras achavam que eu era inteligente. Entendeu? Então o cara achava que eu era inteligente porque eu queria aprender. E eu apanhava na escola. Eu apanhei tanto que eu aprendi a bater, velho. Chegou um dia que eu tive que bater, que eu falei, mano, os caras vão me matar, mano. Eu tô apanhando na escola defender todo dia, mano. E chegava em casa, meu pai me batia de novo também. Falou, você apanhou na escola, você apanha aqui. Até o dia que você aprender a bater.
Né? Porque os pais da gente criam não, a gente desse jeito. Não tem negócio. Na rua, apanha em casa. Vocês, vou lá. Não, não. Por que você apanha na escola? Vai apanhar aqui também. Então, eu tive que aprender. Agora, é um processo. E as pessoas têm que pagar um preço. Todo mundo paga um preço. Sim. Agora, o cara quer música. Ah, eu quero ser músico. Você está estudando música? Você está andando com músicos? Você está fazendo o métier certo? Não, não vai ser músico nunca, irmão. Você vai ser músico pedindo conselho para dono de bar que não é músico? Uhum. Você vai ser músico pedindo conselho para Uber que não é músico? Pode crer. Não, você tem que andar no métier, você tem que se envolver com os caras do métier. Eu tentei na época, né, mas não tinha escritor aqui. Uhum. Aí eu fui para onde? Para o movimento punk, que os caras escreviam as letras. Fui para o rap, que os caras escreviam as letras. O mais próximo de escritor que eu conheci... Foi o rap e o punk, colei nos dois. Pode crer. Você entendeu? Foi isso, eu falei, não quero andar sozinho. Vou me aproximar. Eu lembro do primeiro show que eu fui do Wilson, num campão, primeiro show. Acho mano. Que eu tava aí. O Gaspar me trombou na rua e falou, vai num show, vai ter um show lá e tal, do Zafka. Eu falei, tá bom, né, mano? Puta, o cara me chamou, o cara do Zafka me chamou, eu vou lá. Só o convite, né? Foi eu e o Maurício, chegamos lá no campão, tô lá, né? Porra, foi pra assistir e tal. Aí, não, fui com o Maurício, fui com o Gaspar mesmo. Aí o Gaspar foi lá cantar, eu fiquei lá parado, acho que foi com... Mas o Maurício sabe desse campo, que ele falou até o nome, ele foi nesse show também, só que ele não foi comigo. E ele falou o nome desse campo, eu não lembro se era Capela, no campo do Capela. O Wilson entrou com o Negrito pra cantar, mano, democrata imoral! Democrata imoral! Somos mano, racional! Vixe, mas eu democrata imoral! Caralho, mano, o negão bravo da porra, mano! E eu identifiquei, parecia a minha cultura do punk. Falei, cara, é bravo que nem os caras do punk, só que a batida é outra, uhum. Entendeu? Aí eu falei, mano, eu vou colar com esses caras. Cheguei lá no camarim, pá, cumprimentei todo mundo, mas não teve aproximação, né, mano? Todo mundo só cumprimentou e tal, que... beleza. Aí passou uns dias, conheci o Nego Du, mano. Comecei a andar com o Nego Du, tá ligado? E eu interessado nas letras, quem escreve aí? Não, eu escrevo, mas não escrevo muito. Quem escreve é o Wilson, escreve, o outro escreve. Aí tinha um mano que é o... O Alecão que escrevia. Aí me apresentaram o Alecão com o caderno cheio de letra. Aí eu falei, conheci alguém que escreve, Jesus. Entendeu? Pode crer. E assim é a vida, mano. Mas eu fui atrás. Você se permitiu também. Pô, era um cara também que poderia estar nesse momento Alecão. Revoltado com a vida e com tudo isso também tá servindo o outro lado, tá ligado? Porque esse abandono também causa esse tipo de conflito na mente das pessoas também, tá ligado, Ferrez? Uhum. E um bagulho que eu acho foda, que nem você tá falando, pô, eu era aquele moleque que estudava e que era zoado, geralmente também na quebrada, quando... Tem um moleque ali que tem uma base familiar legal, assim, vamos supor. Tem pai e mãe dentro de casa. Ah, filhinho de papai, não sei o que lá. Essas coisas eu acho que a gente deveriam ser vistas muitas vezes e a gente também transparecer como se fosse algo positivo, cara. Tá ligado? Ter mãe e ter pai, né? Ter mãe e ter pai, valorizar, mano. Valorizar e sair, né, boy? Estudar. Cara, que visão louca. Ler livro. Tá ligado? Porque só isso, quem não teve, cara, sabe? Isso daí não é errado e muitas vezes também os moleques de quebrada crescem com isso na cabeça muitas vezes também. É, eu sempre fui oprimido pelos moleques que... Porque eu tenho pai e mãe, porque, porra, porque eu resolvi estudar um pouquinho. E você, porra, o Ferrez, ele foi pirracento. Ficou do nosso lado e falou, não, vou mostrar pra vocês, todo mundo que me zoou, que porra, minha forma de pensar tava correta e hoje em dia você inspira muita gente, mano. Sabe o que acontece, boy? A meritocracia do rico é a família genealógica, a árvore genealógica dele. Então o avô foi desembargador, aí veio pro Brasil de Portugal e tal. A nossa árvore genealógica é o sofrimento. Uhum. Então quem sofreu mais tem mais moral. Porra, mano, você não foi preso, mas o mano aqui foi preso 2 anos. Você é louco, eu valorizo ele. A cultura do sofrimento, tá ligado? Então nós estamos apegados nisso, nessa cultura também. E ela tem uma raiz com a gente também. A gente julga as pessoas pelo sofrimento. Uhum. Não, aquele mano ali é mais sofrido, mano. Eu respeito mais ele. Aquele ali tem mais facilidade, né? Só que às vezes engana. Às vezes você pega um cara mais claro que nem eu, que sofreu que nem um filho da puta de outra forma. Tá ligado? Sim. Trancado dentro do quarto, tentando escrever um livro. E não sofri da mesma forma. Às vezes eu não tinha um café pra tomar. Minha mãe mesmo fala no depoimento, no jornal que ela deu. Falou, mano, às vezes nós não tínhamos um café pra levar pra ele. Ele queria só um café. Por isso que eu gosto de café até hoje. Falou, ele queria um café, mano. Ele não tinha um café pra levar pra ele. Eu me senti envergonhada. Mas ele não desistiu. Eu terminei meu livro. Aí não tem como eu mensurar o sofrimento de outro mano, tá ligado? Que mora na rua, por exemplo. Uhum. Entendeu?
Então, assim, cada um tem um nível de sofrimento diferente, mas a periferia, ela dá o valuation, que é o valor, pelo sofrimento. O sofrimento, sim, é a maior escola que tem, mano, tá ligado? Então, por isso que eu nunca menti pra ninguém, nunca disse, ó, eu já fui preso e papo, cara, nunca roubei, nunca tive competência pra roubar, nunca peguei numa arma, pau, já peguei numa arma pra matar alguém, tá ligado? E fui incompetente pra matar, quase morri, entendeu? Agora, eu nunca tive competência pra nada criminal. Nunca fumei maconha, nunca andei com... Não, fumei maconha uma vez, eu fumei porque eu tava lá no Rio de Janeiro e o cara pegou e deixou um baseado lá pra mim e esse cara morreu. E ele falou, pô, mano, meu sonho era fumar um com você. Aí eu não tive como... Falei, caralho, mano, esse menino morreu. Um cara, carai, mano, velho, fenomenal esse cara, mano. Hoje tem um Sesc dedicado pra ele. Lá, na, um desenhista fenomenal, tem um Sesc com o nome dele lá, um espaço de biblioteca com o nome dele no Rio de Janeiro, tá ligado? E, mas aí com ele eu fumei lá no Rio, falei, mano, eu vou fumar com esse cara, porque esse cara, ele, né, ele falou, mano, meu sonho era fumar com você, mano, um dia, tá ligado? Eu falei, caralho, ainda bem que não é crack, senão eu tava fudido. Mas eu não usei nenhum tipo de droga assim, forte, nada, sabe? Ainda mais de charuto. Eu tinha um charuto, eu tinha uma visão de, e nada contra quem usa também, mas eu tinha uma visão de que eu não podia me afundar nesses negócios. Porque eu vi os meus também se afundando, mano. Tá ligado? Eu sou de uma época que os caras se afundavam, porque não era um bagulho recreativo que o cara usava. O cara usava pra antissistema, mano. Todo mundo já virava as costas, já era a vida do cara aquele ali. Entendeu? É bem louco isso que o Ferreira tá falando. Eu já, minha mente sempre foi criminal, mano. Você acredita? Minha vontade... Vou falar um bagulho aqui que é foda. Minha vontade de explodir o banco. Não, minha vontade era matar um polícia. Era explodir um banco. Tá, porra. Era, viado. Tinha uma revolta da porra aí, quando eu revolta é acabado. E aí eu falo, o barato que o boy falou aí é muito louco. Bagulho eu tive resgata, pai e mãe, né, não, mano? Eu tive pai e mãe. Pai e mãe, foda, né, mano? Pai e mãe, zica, resgata, meu pai era mil grau, tá ligado? Então eu andando no meio dos caras ali, mano. Ó, a minha mente, eu falava, porra, mano, puta, na minha mente, era muito criminal. Já fui pra roubar, já fui pra fazer os bagulhos. Mas quando eu chegava em casa, meu pai fazia eu voltar de ré, tio. Você vê que você tinha alguma coisa a perder, né, mano? Tá ligado? E aí eu comecei a levar esse pensamento ruim pro lado bom, tá ligado? Então comecei a fazer os bagulhos. Tipo assim, é que nem o cara fala assim, mano, você não tem nada. Como é que você quer ajudar a quebrada se você não tem nada? Mas sim, foi que nem o Ferrez falou. Tudo começa do nada, boy. Sim. Você começa a aprender esse a primeiro ler, passo, porque você, né, alguém vai te ensinar a ler, você tem, sim, que ir pra escola. Então o cara fala assim, porra, mano, mas a mente do cara, o cara pensava em matar a polícia. Viado, o bagulho era mil grau. A gente achava que tinha que tomar as coisas, tá ligado? E vivendo com aquele bagulho muito louco, eu não me envolvi em nada. Fui fazer o rap, tá ligado? E hoje a gente faz um monte de coisa. Você conseguiu se expressar bem no rap, né, Wilson? Não, porque é o seguinte, a gente achou... Seu ódio foi ali, mano. Achou uma válvula de escape. Então o cara fala assim, porra, mano, se você é um cara... alterado. Olha os nossos rap, como é que era. E morar na Zona Sul, então fique ligado. Era um cara humilde e não manda recado. Porque nós vimos os caras matar o outro simplesmente nada, por nada, né, mano? Sim. Tá ligado? E hoje mudou muito. Então eu falo assim, pô, mano, qual que é a diferença? Aí você vai pegar o Ferrez aí. O Ferrez tem loja, o Ferrez tem ONG, o Ferrez tem editora, o Ferrez mexe com música. Ele é um cara que, mano, ele movimenta a máquina. Você vai pegar os caras que nós andamos aí, ó, vocês, tá ligado? É tipo assim, porra, o Big, a primeira letra do Big eu escrevi. Daqui a pouco o Big tava contratando nós pra cantar nos eventos que ele tá fazendo. Pode crer. Ô, boy, então o cara tem que entender que essa luta lá atrás, é que nem você fala assim, porra, mano, é, o Boy Killer, esse dia eu tava vendo o DVD 100% Favela, aí eu vi vocês lá cantando. Falei, mano, olha os caras, mano. Esse DVD, tem uma parte desse DVD você que é muito louco. Você tomou uma direção. Né? Você falou, mano, eu vou por aqui. Você juntou, fez sua família, comprou sua casa, fez seus bagulhos. Então, esse barato aí te deu direção. Como muitas coisas dá direção pro cara, e o cara também não pode ser fraco. Aí não vai culpar o Ferrez por estar melhor, você por estar melhor. Mas a gente tenta resgatar. A gente é uns caras que já sempre salvou... Sempre tá lá também conversando, a gente já salvou, né, muita vida, né, Ferrez? Porra, sim. Muitos caras, tá ligado? Inclusive, porque eu falo. Muito psicólogo na quebrada mesmo. É um ladrão, tio. Isso é verdade. Às vezes você dá o papo, o cara não escuta, mas quando vem um cara da alta cúpula do crime, ele põe os dois lá e os caras trocam ideia e se resolve. Sim. Sim. Tá ligado? Então, muitas vezes o cara psicólogo na quebrada é o ladrão. Sim. Ou muitas vezes é o escritor, tá ligado? Ou é o cara do rap, hein? Ou o cara do rap, ou aí. Então, é o seguinte. Cara do rap é muito sofre, momentâneo, cara, tá ligado? Então o cara fala assim, porra, mano. Aí eu vejo muitos caras nos podcasts, os caras não tem nem gratidão, não consegue falar nem o nome de quem ajudou eles.
Porque simplesmente ele brigou, ou ele não gosta mais do cara, não. Os mais tipo, não falam. Mas no começo de tudo, que era mais difícil, sempre teve alguém que te deu a mão, tá ligado? Pode crer. Então eu falo assim, porra, eu tenho a minha loja hoje por quê? Eu vendi a roupa de mão, daqui a pouco o Ferrez montou a dele. Aí já montou, falou que errou. Não, ele já montou um padrão que a gente via no shopping, falava, caralho, mano, como esse cara fez isso? Puta, agora eu vou... Então, aquela precisa alguém época, fazer, né, pra gente ver. A gente era camelô, a gente vendia de mão, tá ligado? Aí precisou pegar a roupa dele pra pôr na minha, porque a minha, o logo era torto, o nome Negredo, Cúpula Negredo, só é um nome pra preto, tá ligado? Então tinha muito esse preconceito. Não é tipo um da Sul, que é um nome simbólico, um nome que todo mundo pode usar. Uhum. Uma vez nós fizemos a camisa do Negredo, logo no comecinho, quando eu montei a marca, tudo. Aí eu falei, vou fazer a camiseta de rap e tal do Negredo. Fizemos a camiseta estampada, a capa do disco, e atrás Negredo em gel, tudo coloridão, tá ligado? Bonito. E prensado em gel, assim. Mano, quando os caras pegavam, os caras, nossa, que bagulho bonito, não era? Os caras pagavam um pau pras camisetas demais, mano. Louco. Mas porque a gente sempre pensou assim, ó, a periferia já sofre demais. Eu lembro, parecia um bagulho meio borrachado, borrachado, né? Eu lembro da época que você lançou essas aí. A periferia já sofre demais, tem que ter o que há de melhor, mano. Não merece mais ou menos. Eu nunca acreditei em nada mais ou menos. O cara tem que pegar meu livro, ser capa dura e tudo e falar, capa bonita, caramba, mano. Isso aqui tá tirando, mano. Entendeu? O podcast tem que brilhar, mano. As coisas tem que ser bonitas mesmo, entendeu? Pode ser um negócio mais ou menos. Porque a gente já sofre demais. Incomodar mesmo, cara. Mano, tem que ser, porra, mano. Tem que ir nas nossas festas ter o LED, ter os bagulho. Tá bonita a festa, não, cara. Não dá pra fazer padrão, sozinho, boy. Mas dá pra fazer em coletivo. Sim. Que nós vai mais longe, né? Pô, é isso, mano. Esse papo, ô, boy, só interrompendo aí, rapaziada. Você está aí do outro lado acompanhando as ideias podcast. Seus bonitos do Marreta bonito. Marreta tá aqui hoje. Copo, vem comigo. Mano, deixa like aí, rapaziada. Inscreva-se no nosso canal, torne-se membro. Certo, hoje o Ferrez aí, certo. Tem o lance do superchat também. Entendeu? E o São aí na casa. Foi difícil trazer esses pessoal aqui, esses caras. Tem muito compromisso. É, isso aí. A agenda dos caras é mil graus. Não, eu vou dar um toque, hein? Vou dar um toque que eu sou podcasteiro também. Ó, o superchat... Pede escrita aí, bom. O superchat ajuda a gente. É mó boi pra você divulgar sua banda. É aqui que eu olho? Aqui, ó. Ó, mó boi pra você divulgar sua como banda. Como que é? Mó boi pra você divulgar sua loja. Você põe no superchat já o nome do seu trabalho. Você compra um superchat aqui, 10, 20 real, e já mete ali, ó. Ô, eu sou da loja tal, do grupo de rap tal, e tô fazendo uma pergunta. Entendeu? Seja malandro, mano. Caralho, aí, rapaziada, barata, passou. E ô, não é? Propaganda barata. E vai ficar aí todo mundo se compartilhando. Se tiver 700 pessoas vendo, né? Tipo, não sei quantas pessoas tem no ao vivo, porque eu não fico acompanhando, mas... 800. Pô, então, já é... Te dou a taxa de retorno. Quer a taxa de retorno? Te dou a taxa de retorno. Verdade. Todos os estudos mostram que é 3% de impacto. Então, se você pôr qualquer coisa sua divulgando aqui no Superchat, é 3%. Por exemplo, eu tô usando essa bombeta da Onda Sul. Uhum. Se der 700 pessoas aqui ao vivo, certo? 21 pessoas vão procurar a marca. É 3%. Então, assim, cara, você divulga olha sua aí. Banda, 21 pessoas vão procurar seu CD. Seu... Então tem retorno. O cara vai tem retorno. 20, 30 conto, quer anunciar aqui, rapaz? 21 bombeta. Não salve. Repente, entendeu? Dá pra fazer Pix? Porra. Dá pra fazer o Pix, tá rapaziada. Tem nosso QR Code tá na tela aí, rapaziada. Inclusive, já tem superchat aí da rapaziada que já entendeu as ideias que o Ferrez passou. Falou: ah, se o momento é esse de divulgar. E aí, voz do eu além? Nunca, tatuagem? Quantos tatuadores estão assistindo? Vários, mano, na quebrada. Uma tatuagem é 500 reais, mais barata. Pode crer. Tá ligado? Às vezes tem uns de 300 e tal, mas a tatuagem é 500. O cara gastou 20, 30 conto aqui, mano, vai fechar várias tatuas aí no estúdio, vai ganhar uns inscritos. Pode crer. Minha irmã tá querendo fazer uma tatuagem, mano. É. Porra, ô... Eu acho que eu tenho alguma coisa na mente, não é, porque... você falou ver. Do DVD, depois não, eu quero não, falar aquela condição. Cena do Ferrez do DVD. E os caras tava falando aqui do cuidado que a gente tem que ter com as pessoas e tal. Sim. É do cuidado que o Ferrez tinha com isso, e isso com a quebrada e pá. E porra, você falou no início do programa, do episódio, falou, porra, eles roubam muito as nossas, eles conseguem roubar as nossas pautas e tal, e pô, o que a gente tava falando aqui, eu acho que muitas vezes a gente acaba sendo mais conservador que esses caras aí, mano, no bom sentido, e eles vendem isso pras pessoas como, sim, não, somos os conservadores a favor da família, é, entendi, boy. Da, entendeu, o Big? Não, eles conseguem... Você é mediador de conflito. Ele é mediador de conflito. Ele também, eu também. Por que é mediador de conflito?
Um jovem tá assistindo aqui o podcast, a mente dele destrava. Ele vira menos conflitante em casa, ele não vai entrar pro crime, ele não vai fazer nada errado, não vai desobedecer a mãe. Isso é ser conservador também, mano. Só que é do lado certo, de destravar a mente dos outros. Sim. Entendeu? E não deixa de ser o conservador da família. Da família. Agora, o que adianta você falar na igreja, que a igreja tá lá, não, porque é o ódio, é o comunismo, é o ódio. Isso aí não é igreja, não, mano. Isso aí não tá te ajudando em nada. Ô, Fé, você tocou num ponto, cara, muito é um louco, ponto porque até a igreja... de falar, né, mas assim... A igreja, bom, eu respeito muito, mas às vezes eu fico indignado, por quê? Porque às vezes a igreja, porra, a gente tá aqui, né, sendo mediador e tal, falando de... ser uma pessoa de, pô, de cuidar um do outro, né? E muitas vezes a igreja, a pessoa entra dentro da igreja, porque ela escuta muito mais o pastor do que a própria mãe, cara, do que o próprio irmão. Às vezes o irmão tá numa situação de dificuldade. Verdade, né, mãe? E, tipo, família. Pô, ela abandona ali, tipo, não, eu tô no caminho certo, eu tô no caminho... É como eles plantam na igreja, eu sou filho de Deus e você é do mundão, aquele... você fez sua escolha, então eu tô aqui com a minha família e com quem é filho de Deus. Tipo, consegue inverter o bagulho de uma forma muito rasteira, né, cara? É porque o coração do cara também tá envenenado, né? O coração do pastor não tá bom. É um coração envenenado também, um cara cheio de conflito. Então ele passa um veneno, né? Entendeu? Então ele vai ali catequizar as pessoas já errado também, né, mano? É. Ele vai passar aquilo para as pessoas. É o que ele tem para passar. É o ódio, é a culpabilizar o demônio. É o tempo todo. Tudo é culpa do capeta, né, mano? Uhum. Até o capeta fala, sai pra lá e vai resolver suas tretas. Tem que achar um culpado. Pô, é louco isso aí. É. Mas às vezes também o próprio cara que tá na igreja, o pastor, tá ligado? Ele também é oprimido. Porque ele impôs tantas regras que ele não consegue cumprir, mano. Tá ligado? Tipo assim, pô, por que... Eu falo assim, tem que pregar o nome de Deus, o lado bom, você tem que pregar o rap. Que nem quando os caras cobram de nós assim, pô, muitos caras cobram, você não pode ganhar dinheiro, Wilson. Você não pode ter um iPhone. Mano, os caras não entenderam nada. Eu quero ter um iPhone. Mano, é um bagulho, é mas por, uma pauta, né? Porque se fala muito isso. Pra caralho, velho. Os caras têm um banheiro na casa dele. Deu massagem. Fiz mesmo, eu falei pros caras, falei, mano, não é porque que eu moro em comunidade que eu tenho que viver mal. Por que que os traficantes podem ter? E todo mundo respeita. Por que que o cara pode ter um carro de 500 mil e nós não pode ter um? Por que que nós é tirado lá? Então os caras têm que entender os valores não podem ser mudados, tá ligado? Então às vezes o cara que tá na igreja, ele prega tanta coisa, mas ele não vai conseguir manter aquelas regras. Tá ligado? E agora o nosso governo vai ter isso, velho. O cara vai ter que dialogar com direita, com esquerda, com centro, tá ligado? Se o Lula não fazer isso... Não consegue governar. Ele vai virar Bolsonaro, tio. Então, tipo assim, muitas... Agora pode falar, eu não gosto do Alckmin. Mas enquanto tava na campanha, eu não podia falar isso. É, eu falei porque eu tava tão revoltado. Pô, a gente falou aqui, Ferrez, a gente ficou um ano no Esgana aqui e teve partidos de direita que ofereceram dinheiro pra gente, pra colar aqui, e a gente negou. Tá ligado? E só voltando no lance da... Cara, os caras ofereceram um bom dinheiro pra vir aqui. Só voltando no lance da igreja. Bem, dentro... Eu não tenho nada contra a igreja. Inclusive, quando eu falo de religião, e eu passei a respeitar mais por conta do nosso parceiro Lucas aqui, que é o cara que coloca a bola no chão e fala, não, boy, entendeu? E eu consigo ver sinceridade no olhar desse mano. Não é um cara que... prega divisão na minha vida, tá ligado? Tipo, não, é o cara da igreja, tá ligado? A gente tá aqui. Os capirotinhos. Eu sou mais contra a igreja mesmo. O cara vai, se você é da igreja, desculpa. O cara vai pegar, tipo assim, porra, não é só a igreja que faz bem, não, tio. Tem cara que é ateu, que não acredita em Deus e faz muitas coisas boas do que os caras. Então, às vezes, esse cara é usado também. Você vai nas cadeias e tem muito cara que virou crente, mano. Já matou 20, 30. Tá ligado? Agora, arrependeu às vezes também. Quem vai entender se o coração dele mudou? É Deus, né? Não é nós. Eu não tenho como falar com. Eu não sou 100% certo. Como ninguém aqui é, tá ligado? Mas é que nem o Ferrez falou, a gente tem que se autocorrigir, mano. Sim. Tem hora que a gente tá vendo que tá indo no erro e fala, pô, mano. O orixá, alguma coisa, tem que falar que nós estamos indo no erro. Senão ali você vai se acabar. Tá ligado? Se o Ferrez tá vendo que eu tô indo no erro. E ele tá falando. E não tá dando resultado, ele tem que me dar uns murros, tio. Eu brinco com o tema, sabe por quê? Porque não é verdade, senão não para. Não, acho que não. Sim, não é a igreja que também acho. O próprio Jesus que andou sobre a terra, ele fala, levanta uma pedra e lá eu estarei. Lá estará minha igreja, entendeu? Então assim, não é ir num lugar construído de concreto que te faz melhor que ninguém. Não é ir ouvir o salmo todo dia que te faz melhor que ninguém.
A reparação é você, mano. Sim. A cura começa em você, mano. Você tem que entender. E tem muita gente que vai pra igreja e vai de coração aberto, vai receber uma oração, vai fazer uma oração que precisa, por alguém. Precisa, né? Que faz que precisa, bem. Precisa, ajuda o universo. Legal. Agora tem muita gente também que vai se esconder dentro da igreja. Assim como se esconde dentro do rap. Entendeu? Como se esconde dentro. Tem cara que se esconde no rap. Eu conheço cara que se esconde no rap há 30 anos, mano. O cara fala, não, eu não vou trampar hoje que eu vou cantar um rap. Não, não vou não sei o quê, não vou levar meu filho na escola. Vou gravar o estúdio. Rap. Não, não vou levar minha mulher pra passear. Não, não vou dar uma flor pra minha mulher porque eu tenho que gastar esse dinheiro no rap. E tem bolsomínio no rap? Pra caramba. Nossa. Não declarado mais ainda. Mas não passarão. Momento polêmico. Momento polêmico. Mas não tem jeito. Olha o Bingo querendo arrumar o corte. Se o rap é uma música de resgate... E a gente não concorda com os caras que é do Bolsonaro, a gente tem que resgatar ele, tio. É. Se nós for matar aí todo que tá mundo, a nossa missão. Aí que tá, é assim que eu vejo o rap. Aí que nós... O cara quando sai pra pegar o malote, ele fala, Deus me abençoe. E ele pega. E sai e volta. Às vezes ou não. Às vezes dá errado. Às vezes Deus aí... não escuta. Então, não. Então, mas é fé, é fé. É que às vezes Deus escuta o guarda. É, é fé, né, mano? Deus escuta o guarda. O guarda também fala. Às vezes, então, se vier alguém roubar, que eu acerte a pessoa primeiro. Aí Deus ouviu o guarda. Às vezes o bagulho é muito fantasioso, tá ligado? A realidade mesmo é muito diferente. Às vezes é que nem o cara fala assim, pô, mano, se você não... O que que aconteceu? Por que que as igrejas encheu? Porque a maioria da quebrada ia presa e a mulher ia pra igreja. E principalmente preto. Tá bastante. Você vai nas igrejas na comunidade da periferia. Que tem mais é preto. Aí saiu lá o alvará lá, meu filho foi solto. Graças a Deus eu fui na igreja tal. Então a tiazinha, que não tem muito conhecimento, que não leu, mas tava... ela vai pela fé, a palavra com fé. O Ferrez, se quiser ser o pastor aqui, ele pode ser o pastor. Se for pra enganar, ele vai enganar. Se for pro lado do bem... ele vai ser do lado do bem. Então a gente sempre fala, vai do que você vê do cara. Uhum. Porque ele tem informação para ser o pastor. Ele conhece mais a Bíblia do que vários caras que estão pregando. Que tá aí mesmo. Tá ligado? Então, às vezes ele fala, você fala, pô, mano, você fica com raiva dele. Mas você fala, porra, vou estudar para ver se tem fundamento. Pode tá crer. Ligado? Então, o problema nosso é a preguiça. De ver onde vem o fundamento, que nem os caras comemorando. Não existe aquele monte de Bolsonaro comemorando a cadeia do cara, tio. Duas vezes. Duas vezes uma notícia fake, e nós, né, cara? Mas é que é burro, Fez? Mas é burro? Os caras. Aquele quando o cara. Eles estavam tudo reunidos lá em Brasília e aí estourou. Mandaram também na comunicação que tinha dado pra... o aval para o exército dominar. Aí eles comemoraram, finalmente o exército vai... E era tudo fake também. Mano, mas eles, não era pouca eles pessoa. Choram, eles... Tinha muita pessoa ali. Tinha muita gente. Não era pouca cara. Pessoa comemorando, pô, cara. Ô, Big, é meio bizarro, né? Ô, meio ô Ferrez, né, cara? Ô. Eu vou falar, pela primeira vez, depois de anos e anos, a gente tá numa situação... Legal, cara, porque a gente sempre teve nessa situação, porra, eu tenho que ir pra rua protestar, porra, tenho que... Mano, o que eu tô vendo de filha da... Calma, o Ferrez ensinou nós. Sim, filha da mãe, pode. Pode falar, filha da mãe. Não, filha da, filha da mãe. Filha da mãe, na rua, nesse momento, velha tomando chuva, tomando... Ô... Aquela rapaziada mesmo que correu da Gaviões, deixou moto pra trás. É legal pra caralho. É legal pra caralho. Minha torcida do Galo. Mas hoje eu fui no Japão, vou comprar uma. Onde tem uma blusa da Gaviões? Vou fortalecer a Gaviões. A Galocura, aquele salve, Galocura. Salve, Gaviões, meus parceiros. Então, os caras é igual a igreja, fi. Vai mexer com o Corinthians, vai mexer com o Flamengo. É igual a igreja, só que é o seguinte: os caras saem da frente. Se é nós, Ferrez. Vai morrer gente. Não é, Wilson. Sabe o que que é? Não é bunda mole. Essa galera que tá na rua nesse desespero todo, eles sempre... eles, não é, essa rapaziada que tá na rua nesse exato momento sempre taxou a gente como os rebeldes, marginal, não sei o que lá. Eu queria imaginar um desses aí agora assistindo pela tela do celular naquele puta veneno. Pô, os caras tá numa situação de conforto do caralho. Olha o Big sorrindo com uma aguinha na mesa. Olha o Ferrez tranquilo bebendo um café. Porra, os caras estão lá na chuva, recebendo doação. Pô, doação comemor... o governo falando que eles estão errados. Comemorando com fake news. É, como vivendo uma bolha, uma alienação. Aí tremenda, você pega esse. Vai pegar o ratinho. Né? Os caras não entenderam. Nós somos diferentes desses caras. Porque se a gente pega raiva mesmo, Ferrez, nós não vai matar, mas nós nem der a troca. Mas esses caras aí da mídia é o seguinte: é onde o dinheiro tá caindo, titio. O dinheiro tá caindo.
Agora os caras já começaram a falar mal do Bolsonaro, Silas Malafaia. Nossa, já vou fazer oração pro Lula. Não, é verdade, Lula. Tio. Sério? Ô, tio. A curva é rápida. Abenço... Deus abençoe. Aí você vê que tem negócio. Mas né, não deu nem... O cara é... Cara de a negócio, curva é rápida, o COAF pode voltar, a Receita Federal tá ali. A milhão. Agora, Fred, tem um bagulho que eu queria perguntar pra você. Esse lance aí do auxílio, né? É, que tava R$600. Foi avisado que só era até dezembro. Sim. Que depois ia voltar pra 400. Sim. Por que que o pessoal tá culpando o Lula? Antes dele entrar, já tá falando que a culpa é do Lula. Não já foi... Não já estava pré-acordo, né? É o seguinte, como os caras dominam a máquina de informação, eles falam o que eles quiserem. Eles falam, não, o Lula vai acabar com o auxílio, vai diminuir o auxílio. Então você não vence a mentira. A mentira ela é perpetuada, entendeu? Não tem como você... Aí você fica tentando defender. A gente está há 4 anos nesse país explicando o que os outros estão fazendo. A gente tá assim, não foi isso não, gente, não tem mamadeira de piroca não. Sim. Sendo que na verdade não precisava falar isso, não existe mesmo, por que que você tá falando disso? Que loucura, desde quando tem que explicar que não existe mamadeira de piroca, pelo amor de Deus? Desde quando tem que explicar que os caras não matam a criança no comunismo? Os caras não vão entrar na sua casa e tomar o seu terreno. Que não vai tomar só o seu barraquinho. Mas assim, como eles têm a fake news, mano, ela pra você provar, é muito mais difícil você provar o que não é. Do que você jogar uma mentira ali. Os caras jogam mentira todo dia e dane-se. Se um jornal nacional não diz mentira, você não tem como. Pô, durante esse período a gente tá vendo que quem sempre lutou e quem sempre quis tudo isso foram eles, né? Porque eles são contra o aborto, mas na hora de usar as criancinhas nesses protestos em beirada de estrada, colocar as criancinhas como escudo humano... Tá ligado? Porra, ninguém, os conservadores não. Isso é ridículo. Eles não pensa. Contra o aborto. Mas filho de pobre que tá roubando tem que morrer. Tem que morrer. Menor de idade. Sim. Tem que ter lei. Menor de 16 penal, tem que ser pra 15 anos, pra 12, pra 10. Sim. Entendeu? Sim. Então, assim, que cristão é esse que é contra o aborto, mas se o filho tá. Você tem o filho, você que cria, então morra. Entendeu? Então é tudo. É muito. É muita falta de informação. Contraditório também. O jeito de hipocrisia. Falavam em liberdade de expressão. Hoje mesmo eu vi um vídeo onde eles entram dentro do ônibus e faz as pessoas assinarem uma petição lá pedindo... A força. Intervenção militar. Eu vi um vídeo, os caras batendo num repórter. Então, tipo assim, os caras tá tipo mostrando qual que é o real objetivo dos caras e como eles invertiam todo o sentido da coisa, tá ligado? Roubavam essas causas e vendiam de uma forma muito... Eu vou te falar a real, boy. Que você não vai ver ninguém falando até... Daqui a pouco você vai ver, mas ainda não se tocaram. O Bolsonaro abriu uma caixa de Pandora, mano. E ele não controla. O que tá acontecendo no Brasil hoje não tem mais controle, mano. Cada cara desse vai correr conforme ele achar que tem que correr, mano. Cada grupo desse vai fazer o que achar. Não é à toa que um cara subiu em cima de um caminhão e tá lá na frente do caminhão pra morrer. Não é à toa que os outros estão no quartel. Entendeu? Então ele abriu um bagulho maior do que ele pode controlar, mano. Ele não é um líder, mano. Ele nunca foi um líder. O Bolsonaro entregou a cabeça de todo mundo assim que era conveniente. Uhum. Então ele pôs o ministro da saúde, o cara brilhou, ele tira. Entendeu? E põe para o Pazuello, que é mais burro. Aí a outra saca uma arma, ele vai lá e fala que não tem nada a ver com a mina. Aí o cara tira no polícia, ele fala também que... Ele entrega a cabeça de todo mundo. Isso não é líder, mano. Entendeu? Então ele abriu uma caixa de Pandora para ódio, nazismo, né? Ofensas de forma geral. Ele abriu essa caixa, esse leque. Quando ele abre esse leque, ele não consegue mais fechar esse leque. Ele não controla mais o que está acontecendo, mano. Nós temos que torcer muito para um cara desse não pegar uma metralhadora e fazer uma merda, mano. Para um cara desse não pegar um caminhão e matar 200 pessoas, que nem acontece nos outros países. Porque não tem mais limite do que pode acontecer. A gente não é mais dono da narrativa. Nós temos o poder, mas a narrativa está na mão desses caras que é louco. Nós não somos loucos. Você tem coragem de pegar uma arma e ir pra rua e enfrentar por causa de políticos os outros? Não tem. Você torce pelo bem, você vai fazer um programa, você vai apresentar um podcast, o outro vai fazer uma música. Mas nós não vamos na rua meter o louco. Esses caras não, mano. Tô disposto. Esses caras, eles estão com ódio guardado há muito tempo. Um apanha da mãe há 20 anos. O outro... É aquele negócio que você tá falando. É um cara desviado da sociedade, mano. Uhum. Tem um grupo bolsonarista que ele se identifica com qualquer coisa, mano, que seja extrema. Não, mano. É verdade. Vão explodir o país. Nós temos que ir lá e tomar. Entendeu? Ele compra essa narrativa. Ele compra essa narrativa. Isso é muito perigoso, mano. Então a gente tá vivendo, desse ano pro outro,
A gente tem que ficar muito ligeiro. Eu tomei uma atitude já, assim que o Lula ganhou. E é uma atitude baseada nos livros que eu li, mano. Na minha mentalidade. Eu não estimulo a guerra entre ninguém. Eu não quero que o bolsonarista morra, eu não quero que ele perca a vida, eu não quero que ninguém de esquerda perca a vida, então eu não estimulo. Nas minhas redes não tem compartilhamento de atropelamento, compartilhamento de cara pagando comédia, não tem, porque eu não quero que um cara que nem você da quebrada vá utilizar um cara de camisa do Brasil. O meu papel como comunicador é não estimular o ódio mais, entendeu? Então eu estimulei a luta, vamos votar certo, vamos lá, vamos votar no Lula, tal, tal. Acabou, ganhamos? Pra mim acabou, eu vou falar de cultura, porque pra mim é cultura que salva. Então eu não faço mais nenhum vlog meu, tá falando de assunto político. Se você pegar o meu vlog já, tá falando de livro, tudo. E a minha rede tá dedicada a falar de conteúdo proativo. E eu como comunicador. E eu aconselho quem tá me assistindo, que é comunicador, a fazer o mesmo. Não entra na pilha dos caras. Porque isso já é loucura. Você ficar reagindo. Reagindo, cara, parando o caminhão. Reagindo, cara, pondo fogo num lugar... Já não é com nós. Eu não sei reagir a isso, eu sou escritor, entendeu? Então eu vou nas minhas pautas. Ah, mas temos que lutar, manter unido. Não, não, já votei. Eu já votei, já fiz um canal de comunicação, já escrevi livro sobre isso. Então agora a minha pauta é proativa. Ele tem que fazer música boa, vocês têm que fazer música boa, comunicar bem no podcast. Sim. É o que eu aconselho. Orientar as pessoas a estudar. E agora deixa esse bando de gente fazer a extremidade deles. Porque eles vão fazer e vão sozinhos. Até porque a gente também compartilhando pra caramba, fazendo muito esse desserviço muitas vezes, a gente acaba impulsionando muito, muito isso, né, mano? E as coisas boas que a gente vem tentando fazer, essa ferida que a gente... Não posso dizer que a gente tá tentando cicatrizar, mas de repente amenizar a dor de algumas pessoas, tá ligado? Passa batido, tá ligado? Se a gente ficar dando muita atenção pra isso. Então, porra, aqui a gente também tenta... O que a gente tá vivendo, né? Olha, olha... Ele quase perdeu a vida. Quase perdeu a vida. Imagina, o cara deve ter família dentro de casa, cara. Eu me coloco no lugar, tá ligado? Muitas vezes eu falo, pô... Porque os caras compartilham, né? Me mandaram 100 vezes aquilo. Aí eu fico questionando. Porra, não mandaram a música nova do Big. Não mandaram a música nova do Eduardo, não mandaram a música nova do Brau, não mandaram, mandaram coisas negativas. Aí você vai andar com um parceiro seu, ele tá lá, olha, cara, Zabelli, atirando. Não, não quero ver isso não, mano, pelo amor de Deus, mano, já vi, mano. Não, mas eu vou mandar, não, não manda pra mim não, mano, é um a mais que você tá mandando. Eu aprendi isso aí com o Gato Preto, mano. O Gato Preto, eu já aprendi um pouquinho antes, mas o Gato Preto foi um exemplo disso, o Gato Preto do Grupo A Família. Grande parceiro, né? Nosso. Ele saiu no jornal, o Gato Preto sofreu uma agressão, tal, tal, e aí puseram no jornal, o rapper foi agredido, foi lá no jornal. Ele foi lá, ele saiu da favela dele do Colombo, e foi lá no jornal. Falou, mano, você vai tirar esse bagulho das bancas. Não, vai tirar das bancas. Você vai tirar das bancas, eu quero que você recolhe todos os jornais. O cara não vai recolher, sabe por quê? Nunca me deu espaço com o meu disco. Nunca postou eu bem, agora eu machucado, eu agredido, me tira daí, parça, me tira desse jornal. E muitos caras de canais de rap compartilham só notícia ruim, só corte ruim, só coisa que prejudica a gente. O cara não sabe que um corte desse pode levar a vida do cara, mano. Sim. Um verdade, corte ruim, mano. Desse. Quantos cortes eu já vi aqui desse cara? Pô, o cara fez um corte ruim, meu. Mano. O cara pô, uma entrevista ligação, boa de duas mano. Horas, o cara corta o um negócio, falou de tal rapper, falou de tal cara. Para com isso, mano. Isso estimula a morte, mano. Eu sei que você tá atrás de views. Verdade. Eu sei que os caras tá atrás de views, de like. Mas, mano, tenha hombridade moral. Porque nós estamos construindo um movimento. Eu falo direto isso aí no meu podcast. Nós estamos construindo um movimento. Nós estamos construindo algo baseado em vidas, mano. Esse cara é um pai de família. Vocês são pai de família. Vocês têm mãe e pai. Pelo amor de Deus, mano. Aí o cara compartilha. Vai todo mundo pras ideias. Aí sai daqui do podcast as ideias pra ir pras ideias, literalmente, por causa de um corte mal feito. Mal caratismo também. Não tá diferente de ser bolsominion. Porque tá vivendo do sangue dos outros. Tá vivendo do ódio dos outros, entendeu? Agora eu desafio. Já desafiei vários, hein? Já desafiei em vários podcasts. Eu desafio aqui também a quem tá assistindo fazer um corte bom do que nós falamos. Pode crer. Eu desafio. Fala lá que depois eu entro na sua página e agradeço. Sim. E posto no meu, na minha página ainda. Não. Eu desafio. Faz um corte bom e manda pra mim. Ferrez,
Fiz a porra do corte bom. Desafio. Achei. Porque desafiado. A gente vai postar também aqui no nosso, no nosso Instagram. Vamos nós compartilhar. Desafio. Olha tanto assunto bom que nós falamos aqui. Boa. De ser um ser humano melhor, de respeitar as pessoas. Aí vai um corte. Não, falou daquele momento, ele falou de tal cara. Porra, certo? Falou do mano lá, e sabia. A Rita Van Hunt veio aqui e ela falou um bagulho muito foda. Falou assim, mano, o fascismo, ele consegue a vitória quando ele atinge o seu coração, tá ligado? Quando entra no seu coração. Sim, por isso que eu não entrei nessa pauta quando acabou a eleição. Olha, você falou tudo, boy. Por isso que eu não entrei nessa pauta. Então a Rita tá certíssima. Eu não quis mais, esse ódio não é meu. Sim, eu também não é meu, mano. Eu também ganhei. Não quero. Hoje nós tava falando. Eu ganhei, porra! Eu falei pro boy, o boy, você hoje nós tá porra. Feliz. Eu ganhei, caralho, boy, nós tá leve, né? Pô, tá todo mundo leve. Aí acabou a eleição. Não, vamos entrar agora. Quanto esses caras explodindo. Não, na minha mente não vão alugar. Minha mente eles não vão entrar. Se você ficar preso. Aqui, ó, no triplex não vão entrar, não, mano. Pode crer. Triplex é meu, deixa eu brincar, mano. Deixa eu me divertir. Agora, fiquei 4 anos tumultuando o governo pra sair. Porra, mano. No último dia saiu, eu vou entrar numa nova treta? Briga você. Agora eu vou tomar meu banho quente. Vou cuidar dos meus livros. Vou brincar com meu filho. Vou tirar uma onda. Pô, ontem mesmo, quando eu vi um... A gente fala em fake news, mas às vezes é foda. Ontem mesmo eu vi um lance do MST, as pessoas falando, pô, o MST tá organizando as pessoas pra sair na rua pra retirarem as barreiras. Eu falei, não acredito. É. Eu falei, não. Eles não vão fazer isso. Não é possível. Mas é a deixa que eles querem. É a deixa, né? Eu falei. Esse é o ponto que eu queria chegar. É a deixa que o sistema que eles queria. Querem. Certo? A gente tem que deixar... Isso quem claro, quiser visão. Continuar lá, a gente tem que deixar essas pessoas, infelizmente, dentro inimigo. Do próprio veneno deles. Eles não têm inimigo. Eles estão tentando criar um inimigo desde o começo do mandato. O inimigo é o Xandão, o STF, o inimigo é o Lula, o inimigo é a extrema esquerda, é o comunismo. Eu falei, caramba, mano, nem tem comunismo no Brasil, já é o inimigo. Puta, eu acho que o maior inimigo desses caras somos nós, esses quatro aqui que tá sentado dentro. Acho que nós quatro somos mais... E os nossos semelhantes, sabe por quê? Quando os caras elegeu esse governo aí, eles tão puto lá, sabe por quê? Eu vou dar um exemplo aqui. O excludente de ilicitude. Os caras tava num tesão lá no início, tipo, agora eu quero ver. O chicote vai estralar o da Atena. Tava todo mundo soltando fogos. Agora a gente vai ter isso, o que pra gente representa perigo, pra eles é entretenimento, cara. Eles amam isso daí. Tá ligado, Big? Então, eles estão indignados justamente por isso, porque querendo ou não, a gente vai ter um governo que não compactua com ideias racistas, sim, tá ligado? Vai ter vários dos nossos trocando várias ideias, colocando várias pautas adiante, entendeu? Espero que, pô, sejam pautas sérias, tá ligado? Importante, porque aquele lance também que eu vivo falando cultura, aqui... Né, boy, que eu vivo foi defasada esses últimos 4 anos. E aquele lance que eu vivo falando aqui, porra, tá se importando com a trança da mina branca. Porra, não, mano, a gente tem coisas bem mais sérias. Não que eu tô anulando o corre das pessoas. Não é de... Eu não gosto, mano, desse lance, tá ligado? Criar divisões, muita divisão. Isso daí eu acho que favorece muito... Esses caras, tá ligado, Ferrez? E a gente tem que ter um coletivo forte pra combater tudo isso. Trocar essas ideias aqui na tentativa de combater tudo isso. E quem em algum momento foi desassistido por nós e tá lá do outro lado, a gente conseguir trazer essa pessoa de volta pra daqui 4 anos, a gente não tem que ficar, sabe, nesse... desespero nessa tensão. Porque eu não vou mentir, não sei qual que foi a sua reação, mas no dia da apuração de votos, cara, eu acho que minha alma foi dar um pião, só tava o corpo. Como que foi pra vocês? Dia foi pra mim, eu baixei um aplicativo que tava assim, como assistir eleição sem morrer do coração? Era um aplicativo. Ele mandava as contagens dos votos automáticas, assim, eu ficava assim, ai, caralho. Não, esse é virar, pra matar, então. Vai virar. Aí eu tenho vários amigos nordestinos, né, de vários estados diferentes. E aí eu tô com os caras do Piauí, e aí, mano, como que tá aí os caras? Fica tranquilo, macho, vai virar. Aqui 76% votou no Bolsonaro. Então tá certo, as uniões aí tá. Aí ligava pra Minas. E aí, Minas como vai é que virar. Tá? Eu falei, não vai, mano. Minas tá foda, tá muito fascista. Não, vai virar. Não vai virar, fica tranquilo.
Aí daqui a pouco Minas virou. Eu falei, nossa, papai. E Minas é um indicativo de ganho da eleição. É, né? Sabia? Porque dali tiver... pra cima, né? É, mano, porque Minas tem várias divisões. Aí eu fui entendendo a geopolítica e falei, mano, se eu entender essa geografia aqui do Brasil, eu consigo ver que nós não vamos perder, tá ligado? E eu vou te falar, quase 2 milhões de votos. Mano, foi nós, mano. É, foi diferente. Foi nós, foi o Felipe Neto. Aquela luta. Foi a militância da Rita Von Hunt, foi a nossa. Mesmo que ela não declarou voto ao Lula, mas ela sempre foi de esquerda, ela sempre foi. Foi nós. Uhum. Foi nós. 2 milhões de votos é nós, mano. Nós não é muito não, mano. Não é muito não, foi. Não é muito não, 2 milhões de votos? Esse, foi nós declarando. Esse foi o voto da base mesmo. E aí tem então, um bagulho que eu queria falar. Que, fala aí, Wilson, aqui você tem espaço. Eu falei do Alckmin, né? Estratégia do Lula. Hoje a gente também tem que. Eu tenho muito parceiro que é Alckmin, mano. É quando eu mandava no zap o Lula, o cara falava, ué, sou obrigado a votar no Lula porque tá com o Alckmin. E nós votamos no Alckmin porque tá com o Lula. E o Alckmin deu um referência pro mercado, uma garantia que tem um cara lá que não é... Que não vai... Então, às vezes, a gente é ignorante em teoria, eu falo, pô, mano, não... vamos ver daqui pra frente, né? As pedras vão rolar. Mas o que eu tava dizendo é o seguinte, eu converso com todos os parceiros meus que votou no Bolsonaro. Se eu mandei pro cara lá, ô, Deus abençoe você, ô, da hora, mano, pelo menos você me respeitou. Então, se a gente também não respeitar, o bagulho vai virar o que virou tava ódio. De novo. Então, esse dia, o cara, você falou um negócio, só queria complementar. Esse dia lá no Avesso, lá no podcast, em frente ao Avesso tem uma bandeira, Suprema acima de tudo e tal. E aí o cara foi lá dar a entrevista pra mim, o cara, mano, vocês têm que arrancar essa bandeira. Eu falei, não, nós não somos assim, quem é assim são eles. Se nós pôr a bandeira do PT aqui, eles querem arrancar. Agora, eu não vou lá fazer esse papel... Eu não vou arrancar a liberdade de ninguém, não. Deixa o cara ter a liberdade dele. Quem não quer a liberdade são eles que não querem a nossa liberdade. Quem não tá aceitando a eleição são eles, não somos nós. Se tivesse dado o Bolsonaro, nós estávamos tristes. Mas nós estávamos cada um na sua casa chorando. Ninguém é pra rua. Vai pra rua. Mete a camisa vermelha e vai pra rua pra você ver se você não tava tomando pau. O quê? Pau de borracha. Mano, caralho, o Ferrez, você falou no ponto, fala aí, boy. Mano, não, ele falou no ponto. Que a gente sempre falava, né? De um jeito de, mais radical, porra, eles não gostam de polícia, por que que esses caras é antissistema? Um exemplo disso tudo, tá ligado? É a PRF mesmo na estrada, tá ligado? Certo. Que tem que tirar o bloqueio e tá fechadão com os caras, tá ligado? A gente, isso daí também não é nem colírio para os olhos, porque a gente sempre viu isso, mas a gente tá vendo de uma forma escancarada da forma como o sistema sempre foi... Agora tá filmado, né? Moldado, agora tá filmado e a gente tem provas. A gente fala disso... Quem pode dar 50 tiros e quem não pode? Se você canta rap há 20 anos, é 20 anos você falando isso daí e as pessoas falando o quê? Que esse neguinho aí tá metendo louco, que nada... Que nada, entendeu? E agora tá de uma forma escancarada. Mimimi, tá aí, né? Pra todo mundo. Muitas vezes a gente apoiou na favela por querer fazer um evento, querer fazer uma festa das crianças. E simplesmente eu fico fudido mesmo quando eu vejo que a prefeitura tá contra nós, mano. Você vai na subprefeitura, velho, tá contra nós, porque os caras sabem que nós é esquerda desde o começo. Mas já nasceu a margem, tá ligado? Assim. Então, muitas vezes o cara fala, vou mandar o Ferrez falar. Aí o Ferrez arruma 50 brigas. Os caras boicotam 50 bagulho dele. Aí o mano nem... Aí daqui a pouco o mano tá lá do outro lado. Pô, Wilson. Isso que eu vou falar, mano. A gente tá aqui falando de coletividade, a gente tá falando da nossa família que tá assistindo. Mas tem pessoal também que quer participar e quer falar, né, mano? Várias pessoas que, pô, tá em outro estado, mas queria participar desse momento aqui com o Ferrez. É que o Ferrez é um cara, começa a falar, ele é próximo... Mas ao mesmo tempo é difícil eu trombar o Ferrez. E quando nós se vê, nós troca as ideias. Umas ideias. Porra, o Ferrez, a gente tem que trocar mais ideias. A última vez que eu trombo foi só pra mim te pedir. Quando eu trombo é pra pedir alguma coisa. Que bom. Pelo menos quando eu trombo eu peço alguma coisa. Hoje a gente tá aqui, pô, trocando essas ideias aqui. E aí, ô, Voz do Além, manda aí os participantes aí que, pô, queria estar aqui nessa mesa. Rapaziada, deixa seu like, compartilha aí. Eu vou beber uma água, mas tá pesado. Agora, ó, essa cadeira aqui, ó. E esse mic aqui é de vocês, fechou? Esse é o trato. Pode mandar aí, Voz da Lei. Tem um superchat aqui, mano. O boy não para de falar, porra. O cara quase não fala, Voz da Lei. Meu Deus. O boy foi beber água. Deixa o boy beber água. Dá bem, mano. Boy, se der um cafezinho desse aí... A metralha, homem. Ó, tem um superchat aqui da Sara Cerqueira. Na realidade, não tem nenhuma pergunta aqui, só tem comentários. E eu vou ler os comentários que o pessoal mandou aqui. A Sara mandou assim, ó. Figuras inspiradoras, parabéns pelo trabalho.
O Flávio mandou assim: salve, rapaziada. Obrigado. Só agradecer. Vocês me ajudam demais a aumentar minha consciência de classe e ter o olho aberto para a realidade da quebrada. Obrigado. Que, como branco, que sempre recebeu oportunidade, não via direito e tinha até vergonha. O Flávio tá sempre na audiência aqui. Valeu, da hora. A Sabrina mandou um superchat, mas não mandou nada. Valeu, Sabrina. Tamo junto. A Laís Garcia mandou assim, ó. Salve, rapaziada. Confere o podcast um da Sul também. Salve, Ferrez. Isso mesmo, Laís, propaganda. É isso aí que eu falei. Entendeu, tio? Propaganda aí, Laís. É nóis. Davi e Laís. A Carol Estevam também mandou assim. Carol Estevam. Lutei muito com meu partido pra eleger o Lula. Tô esgotada mentalmente. O fascismo te destrói. Mas preciso recuperar. A luta continua. Só a luta muda. Qual o nome dela? Carol Estevam. Carol Estevam, deixa eu falar pra você. Se permita respirar e vai curtir um pouquinho a vida, Carol. Nós ganhamos. Acho que mas muita gente tá igual a Carol. Tá um pouco tenso. É, mano. Não, mas tipo, com a mente, tipo... Sai da sua varanda e grita, eu ganhei, porra! Nossa, aí. Sai, dá aquele alívio. Eu cheguei no meu condomínio, abri assim o vidro, quando virou os votos, tudo aquele silêncio. Só tinha um grilinho, cri-cri. Aí eu entrei na página desse cara, tá todo mundo na favela estourando fogo. Tava como? Lá não tinha um barulho de bombinha. Aí eu falei, ei, cambada de fila da puta, cadê os fogos? Aí minha mulher entra pra dentro, você tá gritando com os vizinhos, entendeu? Eu falei, quero ter esse tipo mano, de vizinho. Mano, foi festa. Pô, eu por exemplo, festa, eu peguei, mano. Tinha aquele funk do Lula lá, né, aquela feijão, batida vai dar. Feijão. Mano, é muito monstro, mano. Feijão, você come feijão puro. Não, é um outro. Porra, que, aquele, tipo, mano. As notas são, tipo, Lula. Mano, eu arregacei aquele funk, coloquei lá, no último. Lá tava tocando um outro, do Jair Embora. Escutei Jair pra embora. Cara também. Não, o que escutei. Eu ouvi foi feijão puro, mano. Você escutei. Come feijão puro. Esse é o trap. É o aí trap. Minha mulher, Júnior, tá vindo a viatura. Não pode nem me prender hoje. Claro, vai dar PT. Eu falei não, não, mano. Eu falo pra você, eu andei com o Lula várias vezes, viajei com o Lula, a gente foi pra Brasília junto. É, nos dois mandatos que o Lula teve, sempre abriu pra cultura. Né? Eu trombei o governo do Lula em vários outros países, sabe? Eu tive essa honra de, inclusive, de uma vez estar indo encontrar o Lula no segundo mandato e, mano, o mano me abordar saindo de outro avião, né? O líder do Rapa, pensa, me abordar. E falar, mano, tô vendo que você tá fazendo uns rap aí. Pá, você vai encontrar o Lula agora. Mano, volta pra literatura. Para de fazer rap que já tem uns caras bons. Tá ligado? Eu falei, não, tá bom e tal. Então, mano, eu vou falar pra você. Eu já tive várias felicidades de ver esse governo funcionando, mano. E é um governo que ele age em prol da população. Mas eu falo pra você, todos nós somos artistas. No primeiro dia que o Lula assumir, nós temos que ser oposição, mano. Eu nós concordo. Temos que cobrar, mano. Nós temos que falar, mano, você vai governar. O que vai ser feito? Quem vai estar na parte cultural? Quem vai estar na parte de saúde? Quem vai estar no Ministério da Cultura? De todos os ministérios. A gente tem que cobrar. A nossa função não é ser lambibota de político, isso. Mano, entendeu? É chegar e cobrar. Porque nós não temos... Eu não sou de partido nenhum. Eu também não. Eu só quero o menos ruim, mano. Tá ligado? Também. Então a gente votou em algo que não vai ser fascista. Mano, acordar todo dia ouvindo bosta, que nem esse Bolsonaro falava, é horrível. O Lula fez uma fala assim que ele ganhou, que ele falou 17 vezes de cultura, mano. 17 vezes a palavra cultura ele falou. Já tá bom demais, mano. Falar de livros de novo? Não, nós temos que ter mais livros nas escolas. Livros. Eu falei, nossa, tá falando de livro. Eu só queria isso, realizei meu sonho. Pronto. Né? Tá bom, Fez, louco, né, Fez falou um barato que é muito louco. Quando o Bolsonaro perdeu, quando o Bolsonaro ganhou, na verdade... que o povo votou contra nós, o polícia parou na frente da minha loja e falou, agora ficou ruim para vocês. O polícia falou isso, tá ligado? Só que é o seguinte, você parou de fazer, Fé, seus bang? Não. Você parou, Bic? Só aumentou. Nós não paramos. Eu fui duas vezes para Europa, eu não tô nem vendo, hein? Então, não parou, não. Eu irritei esses caras aí também. Mas música curta. Imagina que eu levei, uma, pô, Ferrez. Eu não tenho essa autoconfiança. Por isso, às vezes, é bom, eu faço, boy. Ó. Se você não for bom, eu sempre falo de quem? Sempre falou. Sempre não falei dele? Sempre falou. Se eu não falei, pode falar a verdade. Não, pô, agora eu fiquei feliz. Eu tô com o Ferrez aqui sempre falando que meu rap é bom. Não, mas o Wilson já. Quanta coisa boa acontecendo na minha vida. Eu tô na mesa com o Ferrez, que é um cara crítico.
falando que meu rap é bom. Não, seu rap é bom. Tô feliz. Aí, viado, você não sabe o que é o rap crítico. Só que ele já vai viu muito pelos outros rap. Já viu o Ferrez olhar pro nosso rap e falar assim, ó. É uma bosta esse rap aí, Big. Ele, eu não sou sommelier de rap, tá ligado? Mas ele faz o rap quatro vezes. Só que ele vai muito pelos outros rap. Ele vai pelas tendências. Ele anda com o cara uma semana e ele começa a fazer o rap parecido com o cara. Não que ele copia, porque ele é bom. Só que ele tem que achar o rap dele, mano. Tá ligado? Eu já vi umas músicas do Big embaçada. Uhum. Aí não grava. Aí quando você vai ver, ele tá gravando uma coisa que os outros já tá ali meio fazendo. Eu fico puto da vida. Pô, foi só quer ganhar dinheiro, tio. Foi ele. Sonho de mulher virou realidade, ô Big. Escutei pra caralho. Ô, e a gente lançou muita. Você pega o Maurício. Desse o Maurício aí, não para de lançar álbum. Disco, é, o Maurício lançou disco. E voltou e resgatou. E agora vai ter o DT. E resgatou, né? O DT, certo? Então é isso. Às vezes, se tá pronto, às vezes eu troco as ideias com o Maurício, eu entendo a neurose dele. Porque às vezes é o seguinte: os caras que estão fazendo, os caras falam, mano, Fé já faz muito, ele não precisa. Ele não precisa. E é o contrário, mano. É quem faz muito que precisa ter o capital pra fazer. Tá ligado? Então que faz, né? Eu fiz agora uma festa trap pros moleques. Eu fiz, não, os moleques pediu pra fazer, eu falei, tá aí. Fui na fábrica de cultura, peguei o som. Puxar o bonde. Chamei o daí, liguei os tocadiscos, mano. Só tinha moleque de 15, 16 anos. E outra coisa, branco. Tinha poucos pretos. Aí o cara fala... Oh, os que cara no tá São todo... Luís? Não, lá na minha loja. Lá na loja. Lá na minha loja. Só que é o seguinte, aí os caras falam assim, pô, mano, os brancos tá tomando rap não, tio. Muito preto tá preguiçoso também, Big. A maioria das nossas tretas foi com os pretos. Você vai pegar, não vamos falar de treta de rap. Mas a maioria é preto, clicando preto, tio. E é o seguinte... Tem isso. E aí eu falo, pô, mano, por que o Big não tá, o Boy não tá, eu não tô? Às vezes tem outros caras que não tá, porque às vezes, também no governo do PT, às vezes a gente relaxou. A gente deixou de cobrar, como o Ferrez falou. Deixamos, né, Wilson? Porque, né, porque agora não adianta cobrar, agora a gente tem que gerenciar, tio. Sim. Aí nas casas de cultura, eu fiz uma live aí, chamei o pessoal pra ir lá na câmara. Viado, os caras mais loucos do rap foram os que colou, mano. Os caras antigos. Porque os novos... Pô, e o Ferrez tocou... O Ferrez tocou num ponto muito foda, porque a gente tem que ser aquele fiscal, a gente tem que ficar em cima mesmo do governo. Um exemplo disso tudo é o governo Bolsonaro. Foram 4 anos... porque o PT... Porque os comunistas só falou isso durante os 4 anos. O que ele fez, esse ódio, destruição, esse ódio, né? Essa loucura que a gente tá vendo na rua, é um reflexo muito grande disso tudo também. Sim. Então a melhor forma que a gente desconstruir isso e lutar por um mundo melhor é cobrando o governo, cobrando, tá ligado? Junto também, construindo apresentando junto. Proposta. Fala, mano, isso. O Ministério da Cultura vai ser organizado, vai ter uma ala pra rap? Não vai ter, vamos montar. Vamos se organizar, vamos juntar todo mundo. Eu tava falando com o GOG hoje. Vamos juntar todo mundo, falou, vamos reivindicar uma ala pro rap lá, tá ligado? Ah, mas chama o Rap Hood, chama o Detentos, chama o Consciência Humana, chama os grupos pá, é o Old School. Chama os grupos do Old School e fala, vamos reivindicar uma parte cultural pro hip hop, que segurou essa nação também no colo, tá ligado? Pro movimento punk, que também foi pras ruas reivindicar. Pro movimento negro, que também reivindicou um monte de coisa legal. É onde tem que tomar espaço. E ver as deficiências da quebrada também e levar até essas pessoas. Sim. Porque, por exemplo, Ferrez, eu vi vários mano também se candidatar na quebrada, mas... Eu não vi propostas, tá ligado? Eu vi muito esse lance do ódio em combater o bolsonarismo e tal, porque a gente não sei o que lá, mas um bagulho simples, que a gente não vê as pessoas falando psicólogo na quebrada, ia fazer uma puta diferença, um especialista em educação financeira, por mais que a gente tá todo mundo lascado, mas tipo, se tiver um cara pra ensinar você como você controlar, sei lá, de repente, muito. Os 500, os 1.000, os 2.000 reais que você ganha, tá ligado? Ó, meu, se você comprar aqui um Nike de 1,5 barão e parcelar em tantas vezes, isso daqui vai ferrar você, entendeu, ô Ferrez? Eu senti falta disso e a gente tem que levar essas propostas também, né? Porque assim, eu vou te falar uma coisa, tem poucos executivos na quebrada. O que é o executivo da quebrada? É o cara que executa. Você vê, o Morro do Pedro pegou fogo, aí os caras me ligou, eu tava em outra favela, recuperando outra favela lá.
eu puxando uma campanha pela internet e recuperando, junto com outro parceiro, que é um professor, que é do Periferia e Solidariedade. É um professor, mano, tá ligado? É um cara que não é músico, não é rapper, nada. Mas ele bateu em vários rappers e não teve acesso. Aí ele veio em mim e falou, mano, eu tô batendo nos caras que falam do rap, povo, só que não me atende, mano. Aí eu falei, então, querido, pra esse bagulho aí que você quer, ninguém vai atender, que eles não sabem fazer isso aí, mano. Aí ele, mano, mas você não tem algo que você sabe fazer? Eu falei, eu não sei, vamos junto. Fomos lá, recuperamos uma favelinha, construímos barraquinho, fomos ali, construímos outro negócio. O povo ajudou nós, né? Foi junto. Beleza. Aí, depois, no meio disso aí, pegou fogo no Morro do Piolho. Aí ele me ligou, mano, pegou fogo, tem 120 famílias na rua. Eu, hã? Tipo, ali era 4 barracos, velho. 7 barracos no máximo, agora 120 famílias. Aí ele, então, mano, mas se não for nós, não vai ser ninguém. Porque não tem ninguém organizado pra fazer isso. Eu falei, puta, então vamos nós. Aí fomos, construímos um barraquinho, fizemos uma campanha na internet. Pessoal, vem com nós, você doa 10 reais, 5. O que você doa, nós vamos construir. Compramos caminhões, caminhões de bloco, cimento e tal. Mano, eu levei minha mulher lá, minha mulher me abraçou assim e falou, caralho, mano, vocês estão fazendo uma porra de uma favela, mano, tá ligado? Meu pai falou, filho, que é isso aqui, mano? E é caminhão de bloco chegando material e tal, e o tiozinho construindo dele, e o outro construindo dele. Dá pra fazer, mano. Dá pra fazer as coisas, tá ligado? É só a gente meter os peitos, meter a cara. Agora, esses caras políticos de quebrada, eles entram na política e vivem o jogo da política. Aí eles não fazem pelo povo. É que nem o cara que às vezes tem um discurso bom, ou um pastor, ou um rapper, qualquer um, tem um discurso bom, mas na prática ele não sabe executar, porque ele tá preocupado com o discurso. Ele vai abrir show em Floripa, ele vai abrir show em Manaus. Ele não vai fazer ação, porque ele tá abrindo show com o discurso, que é importante também. E o Ferrez falou um bagulho foda aí, que é porta que a gente tem que pôr. O crime. Quando estralou pra eles resolveram se posicionar. Sim. Tá ligado? Era pra ser posicionado antes. Esperou tudo isso, tá ligado? Então, tipo assim, ah, eu saio do crime. Não, sou do crime, não. Eu sou o cara que corre pelo certo. Eu acho que o cara não deve roubar nem celular e nem banco. O cara tem que trabalhar, tio. Mas aí que tá, Wilson, a nós se defendendo nossas causas. É. Os caras estão defendendo a causa deles. Quando aperta pro crime, apertou a opressão dentro das cadeias. Pô, tá errado. Aí o cara, ô Big, faz um depoimento pra mim lá, a favor de não ter opressão nas cadeias. Aí você, beleza, eu vou fazer. Mas quando a favela pegar fogo ali, cola comigo, parça. Mesma forma. Da mesma forma. Dá mil bloco, porque quando nós fez essa ação aí, não veio cara do crime ajudar nós também não, mano. Tá ligado? Veio professor, veio cara psiquiatra, veio... Pode mas ter sido batalhador, também. Trabalhador, que é marginalizado. Mas nós não vimos um cara criminoso chegar e falar, mano, toma um caminhão de terra, de areia, de bloco. Às vezes mantém uma condição, né? Entendeu? Não tô culpabilizando também os caras. Mas, mano, não adianta também a gente defender categoria dos outros se a gente tem que defender nossas causas. Isso. A gente luta é pela favela. Na favela tem tudo. Pelo povo, tem criminoso, mas tem trabalhador também. Então nós temos que fazer casa pra todo mundo, ou reconstruir uma quebrada pra todo mundo, ou doar cesta básica pra todo mundo, sabe? Então, mas nós temos que entrar na causa periférica, eu acho. Isso, tem que tá se ligado? Posicionar, porque eu vi muito cara também cobrando, falou, pô, mas esse lance do vídeo. Pô, não vai fazer um vídeo? Eu falei, não vai mudar o vídeo. O vídeo não vai mudar, Big. O que vai mudar é você ir nos contatos e fazer a diferença. Eu não fiz, eu fui pras cadeias. Nós mudamos. Eu não fiz Foi mudado agora. Nós ganhamos, tio. Fui pras cadeias fazer. Ó, quando virou um, nós já tava fazendo festa. Porque nós sabia que não perdia mais. Porque se o Bolsonaro sair na frente, mano, nós não ganha. Não ganha porque o pessoal joga com quem tá ganhando, tio. Tá ligado? Você faz um evento, Ferrez. Se o primeiro evento seu tiver lotado, o segundo, o terceiro vai lotar sempre. Se ele tiver vazio... As pessoas veem como um fracasso e não cola. Não deu certo. Tá ligado? Então. É que, pô, também só gosta de coisa que dá certo. E de vencedor. Vamos falar a verdade? O cara já tá pobre. Ele não quer ir lá, tem que tá perdendo. Ele então, não vai. Tem que ter o hype. Por que o 100% de favela sempre funcionou? Porque é o hype, é a festa da favela. Sempre vai tá dá lutado, certo. Vai estar tá os grupos mais foda. O Brau vai cantar no final. Só vou pra ver o Brau. O cara fala, dá uma raiva da porra. É de 20 grupos, cara. Não, vou lá na hora que o Brau for cantar. Aí vira aquele inferno. Mas eu entendo, o cara quer ir pelo hype, quer ir pelo bagulho. Aí tem a favelinha ali, faz a festinha, mó suor, o mano dá o dinheiro dele. Chega na hora, não vai ninguém, mano, não prestigia a festa do cara. Essa festa nunca vai virar um 100% favela. Você entendeu? Sim. Então é complicado também o nosso. Mas o diferencial também do 100% favela é que não é eu que faço. São nós, é todo mundo, mano. Tá ligado? Os saraus, os caras do coletivo, os caras do rap. Ô Ferrez, quando você pega um Avan, põe seu grupo e sai lá do interior pra cantar de graça. No 100% favela, você tá fortalecendo, não é só o hype. Né? Eu acredito que os caras acreditam também. Tem cara que vai usufruir disso. É tipo assim, o dia que eu, você, literatura.
que é o bagulho mais difícil. Aí você chegou lá, parou o bagulho, não teve instrumental, não teve nada. Só o Ferrez falando, tá ligado? E muita gente ouviu e falou, caralho, mano, eu nunca parei só pra ouvir. Tá ligado? Então tem diferença. Você foi por quê? Porque você acredita que sim, deve levar a informação e a ideia. Claro. Muitos vão ficar contra, mas é que ele falou, e os que eu peguei? Mas ela alcançou o patamar. Que vai me trazer muito retorno, né, mano? A festa 100% favela, ela alcançou o patamar do final do rolê, mano. Não, mas... Big. André... O cara vai pra esse Quitandinha, o cara vai pra esse galeria, não sei o quê, ele vai pra vários rolês. Aí ele vai terminar no 100% favela, irmão. 100% favela. Ele vai pra lá. E o legal do 100% favela... O quê? É o 100%. O legal do mano é que ele fica até as 6 da manhã. Fica 8. Agora o 100% favela tem um bagulho tem muito louco. Tem público até as 6 da manhã, irmão. Pode ficar tranquilo. E o nosso espaço que nós temos na quebrada, porque foi construído pelo rap. Pelo rap. A gente já sofreu pressão de tudo quanto é lado, ali velho. Ali é o núcleo do hip hop, mano. Nós não deve nada pra ninguém. Nem pra político, nós não deve nada. Porque o político passou, pegou moral, ganhou voto e deixou uns blocos. Certo. Aí quem construiu foi nós. Foi nós. Certo? É, ah, não deve nada pra empresário. O empresário passou, pôs o logo dele lá e depois sumiu também. Nunca quem mais ficou, apareceu, é. Quem ficou no BO... continuou. O patrocinador ficou... passou, hypou, pintou as paredes, mas não pôs vida lá dentro. Quem pôs foi nós. Nós não deve nada pra ninguém. Tá ligado? Nós não deve nada pra ninguém. Fala, não, esses caras aí foram ajudados. Ajudado o cacete. Nós ajudamos um monte de gente. Nós deu legitimidade pra um monte de gente aí. Um monte de nome passou lá e pegou hype. Pegou nome, pegou... Trabalhei com os caras lá. Uso até hoje as mesmas fotos. E o som tá magro nas fotos. Eu tô magro nas fotos. O cara tá usando aí, ó. Eu tô com os cabelo raspado. Eu tava lá. Pô, o Ferrez... cabelo raspado. Bem louco esse bagulho que vocês falou aí, mano. E... das pessoas irem pelo hype, né? Antigamente, até no meio político mesmo, as pessoas votavam no político que era mais, né? Bonito. Que tava com o terno alinhado, aquele que descia, a campanha dos caras era helicóptero descendo, né, mano? Tinha, tipo, uns bagulho bizarro, uns carrão, mano, é aquele cara ali que vai resolver minha cara vida, a solução tá naquele cara lado ali, bonito. Tá naquele cara ali, tipo... E às vezes abandonava esse lance coletivo, né? Pô, quem sabe, ninguém melhor pra saber dos seus problemas que o seu vizinho, o seu parente, um semelhante seu, né, cara? E a gente, pô, pega essa receita Que assim a gente vai mudar muita coisa, Fé, você né, falou Fé? De música também, mano, mas eu tenho saudade do Tref, mano. Que é um dos álbuns que eu... se eu pudesse, eu teria, você, mano. Pelo menos eu ia ter 3 músicas na rádio. Eu tocando até hoje. Cadê seu grupo? Mas nós não era grupo grande. Nós não era grupo grande, calma. Tá doido? Nós não era grupo grande. Eu falei esse dia lá no podcast da Onda Sul lá com não, mas foi um bagulho que ficou, né, mano? Ó, o Juarez grupo, falando mano. Aqui, ó. O Collor era boa pinta, mas as pessoas foram na onda aqui. E ó, o Peugeot, bicho. Olha o símbolo da Peugeot. É o Collor, né? É, o mano citou aí, aqui, ó. Foi o Juarez. Ô, Lucas, tem superchat aí, ô, Lucas? Tem. O que que foi? Você fala, não fala de foto, não. Esse dia eu tava vendo, o 100% favela do documentário, lá no dia do Rock Rio. O Big, ele nunca tinha visto, Fred, o documentário. Nossa. Você acredita? Aí ele parou lá, aí eu cheguei lá no quarto, ele tá lá. E o São, vem isso aqui. Eu falei, mano, mas isso aí nós que fizemos, Big. Olha o Ferrez. E aí você passando as receitas, os bang, todo mundo, as crianças, o Jovito pequenininho. Dião, assiste esse... documentário 100% favela. Mano, é muito foda, irmão. É muito foda, mano. Do nada, mano. Não, bagulho, mano. Do nada, passando foda. Zero real. Não, é o zero real do bagulho, viado. Os caras querendo tomar o bagulho. Zero real por dia. Aí o cara não entende, que às vezes o cara fala assim, porra, mano, esses caras é meio doido. Não é que nós é doido, o que nós acreditamos, nós vamos até o fim. Aí, tá vendo? Por isso que eu falei do Trap, vou até o fim, eu vou montar o bagulho. Então, eu montei uma banda funk que chama Fugitivos da Fema. Vocês olham lá no Instagram. Bicho, não escuta nada que você vai ficar doido. Vai lá que é pancada, é gritaria, mas é protesto, chama Fugitivos da Fema. Eu não ouvi. E aproveitando, quem quiser acompanhar também a nova iniciativa que eu tô criando pra 2023, chama Indústria 262. Indústria 262. Já tem o Instagram aberto e lá tá, a gente comprou uma antiga fábrica. Reestruturamos ela, reformamos tudo. E eu montei tipo... A real é que eu montei tipo um céu meu, mano. Tá ligado?
E para os meus parceiros. Que então, louco. Nós vamos ter um escritório, vamos fazer mentoria urbana, 400 metros quadrados construído, reformado, é grande, lindo. Grande pra caramba. Fazer um evento lá dentro. Tamanho de uma fábrica de cultura, mano. Não, e um showzaço. Vamos ter mentorias lá dentro, vamos ter educação financeira, vamos ter reuniões money, de negócios, bonito. Tá ligado? Tudo aqui na Zona Sul pra gente fazer um bagulho bonito. E assim, é o que eu falei, do Black Money, mano. Dinheiro nosso, porque tem... Tudo que é da hora tem que ir lá nos boys, né? Vamos fazer não sei o quê. Vai nos boys. Eu sempre acreditei em fazer um bagulho pra quebrada, tá ligado? Então a gente tá juntando lá a editora, a fábrica de boneco, tudo que a gente tá fazendo vai estar dentro dessa estrutura chamada Indústria 262, tá ligado? Que é um trabalho de gestão que a gente vai construir na quebrada. Então, quem quiser, confere no Instagram lá que a gente vai inaugurar esse ano ainda. E eu falei também assim do Traffic, que é aquele show lá, porra, vocês entram com o carro assim, ó. O Traffic era pesado. Não, vocês entram com o carro pneu, assim, ó. Não. Pneu caindo. Mas assim, mas a entrada, pra quem vê, não sabe a dificuldade, não, isso, né? Não lembra desse jeito. Não lembra, assim, né? Mó impactante. Mas assim, o bagulho entrando. Olha o Wilson. O Ferrez já... Isso pega no pior, já pá. É o Ferrez. Aí o Ferrez já pega a bandeira dos Estados Unidos. Foda-se os Estados Unidos da América. Foda-se Estados Unidos da... Ô, viado, aquilo ali, naquele dia ali, tio, se ele falar assim, viado, desce lá embaixo que os caras tá lá embaixo. A favela toda tinha entrado na viela. Era na época do Bush. A favela toda tinha entrado na viela pra pegar quem foi, irmão. O mais louco ali, Big, foi os caras. Você lembra desse dia? Uma porta de aço no palco, tio. Nós colocamos uma porta. Nós não conseguimos pôr uma porta na nossa casa, tio. Nós colocamos uma porta de aço. Nós colocamos um piano. Nós tocamos piano. Tinha um piano também lá no tipo canto. Assim, eu tô no link ali organizando, mas eu carro não tava... pesado era os cara aquele. Os caras ficou na hora de montar o palco, ficou na mão dos caras. Do Ferrez e dos caras. Falei, mano. E eu tô na... Aí eu cheguei lá e falei, mano. Essa porta aqui é de mentira? Aí os caras fez assim, ó, levantou a porta. Vrá, bro, falei, mano. O carro tava. Dum, dum, dum. Ele tava. Mano, pô, aquele dia, você precisa de favela? Teve pô, um mano que é chamou de... um grupo lá e falou: ó, mano, na moral, o cara é escritor, olha o show do cara. O cara é escritor, pô, e você porra, fez um mano, show de bota dele. Aquele dia os caras tomou uma comida de rabo, porque nós de literatura fizemos um bagulho pesado, tá ligado? Sabe o que foi, que é mais louco? Era um grande show de rap, né, mano? Pensa esses caras, né, louco? Os caras tentou fazer o evento da Grisso, aí caiu maior chuva, acabou com o evento. Aí os caras falaram, mano, vamos fazer lá no 100% de favela. Que lá na Grisso teve a rampinha também. Não, mas caiu maior chuva, não teve o evento. Só não teve a pressão, né? Deus falou, não vai fazer. Não rolou. Ali Deus falou, não vai. Nem fudeu. Nós não aceita. Bota pra literatura, gordinho. Aí os caras fizeram no 100% de favela. Nunca choveu, viado. É difícil chover. Nesse dia choveu, mas sabe o que os caras fez? Os caras gastou quase 10 mil de estrutura de palco. Falou, se chover, já tá preparado, mano. Já tá o... E deu mó chuva. Deu mó chuva. Só caralho. Que não molhou o palco, porque os caras contratou porteiro, os caras contratou... Foi. Mano, os caras gastou mó dinheiro naquele... Maurício e eu sempre acreditamos muito, mano. Tá ligado? Então os caras assim, os caras já tinham... Verdade, os caras sempre investiu muito dinheiro não, no rap, bom, cara. O Maurício teve umas quatro festas... Se fosse, sei lá, ações aqui, o rap seria... Ô, Big, lembra que nós alugávamos... Dona Sul era o Wall Street. Nós alugávamos o som do Maurício e nunca pagava. O Maurício investia no rap de rap, eu ia lá e comprava uma empresinha. Aí ele vendia outra. Eu ia lá e comprava outra empresinha. Aí, eu falo, aí agora eu falo, tá vendo, mano? Eu comprei várias empresinhas e você investiu nessas festas. Aí eu fui investindo em festa de rap, mano. Aí nós pegava nossa, o som do Maurício fiado e não pagava. Pagar como, Pig? Aí, Maurício, é os caras revelando aqui. 2 mil ó. Aluguel. Não, o Maurício fala. Não, festa. Maurício é sangue bom pra caralho. E no ensaiaço também, e ele fez vários. É, bagulho, uma ideia do Ferrez do ensaiaço, que virou um bagulho gigante. O ensaiaço pra nós ajudou muito. Que mas se fosse os boys, tinha feito muito dinheiro. Puta, o ensaiaço. Mas nós fizemos o que tinha que ser feito. Nós fizemos. Lá os grupos. Hoje eu trombo, mano, ainda que fala, mano, eu tenho meu grupo até hoje por causa do ensaiaço. Eu montei grupo por causa do ensaiaço. Eu conheço vários que saíram. Aí sabe o cara falou pra mim, pô, eu tenho saudade. Eu falei, monta um. É. Monta um seu, pô. Põe outro nome e monta um aí. Cria um nome, ensaio geral. Não é que você tá debochando, mas você fala... Não, eu tô fala... debochando. Mas aí... Eu tô é, mano, é isso que... esperar mais de mim. Eu tenho 47 anos já. É isso que é isso, mano. Eu daqui a pouco eu parei. Entendeu, boy? Você vai ver o de... Sol de Saara. De nada. Teneré e o caralho. Ó, que eu sou da época da Teneré ainda. Mas assim, eu já tenho 47 anos, mano. Tá ligado? Eu construí meus bagulho, eu tenho minha família, eu tenho muita gente em volta fazendo as coisas comigo, tá ligado? Eu tenho a editora, eu tenho a ONG, eu tenho muito... Mas eu já fiz muita coisa. Aí o cara vem e me fala, mano, por que que não faz o Literatura Marginal, um encontro? Faz você, mano. Ponto encontro das margens, encontro da literatura. Ó, o Davi não foi lá e fez o podcast dele? Da Onda Sul? Da hora, da hora, Davi, parabéns. Eu queria fazer, põe o nome da Onda Sul. É sério? Põe, usa o canal, que se foda. Pega que já é o nome, né, mano? É um conceito. Pega tudo pra você, porque ele tá com a boa vontade de fazer. Porra, mano, o Davi pegou uma mesa velha, mano. Tá ligado? Forrou bonitinho. Pôs os microfones.
Quando eu subi no meu próprio bagulho, eu não acreditei que era meu. Eu não acreditei. Eu falei, isso aqui é na minha loja? É, mano, eu fiz aqui no andar de cima e tal. O capricho do moleque de comprar a cortina, a Laís, junto à equipe. Louco. Eles montou uma equipe. E enquanto eu tava no flow lá, pedindo pros caras pra montar aqui, nós se fudendo, ele montou o bagulho com a equipe dele, mano. Tá ligado? No recurso que tinha, né? O recurso que tinha, que era nada de dinheiro. Você chega lá, tem 5 pessoas. Pô. Inclusive, ele tem patrocínio, o rapaziada, organizado, todos vocês aí que lá, hein? Tá acompanhando aqui nosso podcast, segue lá, porque a intenção aqui é justamente essa, fortificar também o trampo dos manos, tá ligado? É um podcast sério, de responsa, eu já assisti algumas vezes, um da Sul, mano, certo? A rapaziada do rap também, mano. Eu vi o Edu, o Pericles. Não, e ferrou meu trampo, porque eu vou nos lugares, cara, o seu um da Sul, eu falei, não, caralho, meu aviso, o da Sul é tudo da puta. Puta, aí não tem como não associar, né, Ferrez? Me fudeu, né, mano? Porque o nome é muito forte. Uhum. E aí os caras, eu fui pro interior agora, eu tava em Morro Agudo. Cheguei em Morro Agudo, o cara, ô, mano, tem um podcast pequenininho lá, igual o da Sul, igual o seu. Eu falei, pô, mano, meu é o avesso, tá ligado? Eu tô aliado com o Flow e ainda tem que falar que o meu, imagina, é a potência do Davi, é a potência da Laís, não. É a potência de todo mundo que trabalha com eles ali, voluntários, pessoas que gostam do que estão fazendo. É um exemplo que nem vocês, mano. É igual você falou pra nós aqui, você falou quanto tempo tem? Você falou, fez um ano agora, Ferre. Você falou, tá bom, é o começo. Pode vai seguir. Viado, você vai reclamar um ano. Vocês fizeram um bom trabalho. Sem gastar dinheiro no canal, sem trazer celebridade que estoura o canal. Tá ligado? Vocês fazendo o bagulho tudo com o coração, que eles fizeram aqui, tudo bonito. Você acha que eu vou esquecer isso aqui? Vocês prepararam o bagulho pra mim comer? Eu não esqueço nunca na minha vida, irmão. Você sair pra comprar um café pra mim, irmão, vale mais do que você me pagar 10 mil reais. Não esqueço nunca. Muito obrigado. Isso é louco. É porque isso que é a essência da quebrada. Por tudo que... Isso é a essência de quebrada, entendeu? É que nem eles fazem lá no podcast deles, é que nem a gente tenta fazer uma vez. O bagulho com carinho, mano. Muitas vezes passando dificuldade, muitas vezes não recebendo dinheiro, que eu sei como é que é. Tá ligado? A vida dá vontade de desistir, desanimar. Mas não é que vocês estão fazendo um trampo. Nós somos o trampo, mano. É diferente. Nós não estamos num trampo. É isso que os caras entendem quando é trampo de quebrar. Ah, o Wilson vai parar de cantar. Não, não, ele é o rap, caralho. Como ele vai parar de cantar rap? Onde eu ver esse cara, eu vou saber. Desde que eu vi a primeira vez ele cantando Democrata Imoral, eu sei que ele é o rap. Assim como o cara me tromba na rua, sabe que eu sou a literatura. Assim como o cara que tromba vocês e fala, mano, esses caras é a cultura de rua, mano. Então, nós não estamos trabalhando pra ninguém, caralho. Nós somos o bagulho, mano. Tá ligado? O Davi não é um balconista. O Davi é um apresentador de podcast hoje. Entendeu? Ele está balconista recebendo um salário. É diferente, né? Você agrega valor quando você fala assim, Ferrez. Ferrez falou um bagulho muito louco aqui, ó. Lembra quando, na pandemia, muita gente me encheu o saco? Não, faz o 100% Favela online, a live. Eu falei, mano, eu não vou fazer. Big, você quer fazer? Maurício, você quer fazer? Vocês fazem. Faz você. Eu não vou fazer. Por quê? O Ferrez tá falando um bagulho que tem que acontecer. A nova geração, eles têm que aprender e tomar conta do bagulho. É o que eu tô fazendo com o Yuri. O Negredo não é meu. Não é do Alê, não é do Thó. O Negredo é seus. Se o moleque entra com uma rima nova e um bagulho novo, ele vai dar continuidade no nome, igual o Davi tá dando na Onda Sul, tio. Nós não é empresa. Nós não é um bagulho que é a empresa que só vive pelo dinheiro. Tem que vir a nova geração. Se não vir, entendeu? Vocês são a nova geração já. Vocês estão tomando espaço já. Porque vocês é a nova geração. Aí tem que vir uma outra geração depois de vocês. Entendeu? Pro bagulho ficar com nós. Eu falei pro Mal esse dia. Eu falei, Mal, você acha que com 60 anos você já tá cantando rap? Embora o Gog tá muito bem cantando pra caralho com essa idade, né? Mas o Gog tá se cuidando, tá lutando boxe. O Maurício tomando cerveja, não vai. Vai acorda assim. Ô, João, eu trobei o Gog. E aí, Maurício? Eu era uma... Eu trobei o Gog. Era 10 horas da manhã. Era 9 horas da manhã. Ele tinha um show às 11. Ele tava vindo correr na praia e eu tava voltando virado na praia, muito louco. Aí ele me trombou, ele veio me dar um abraço. Falei, Gog, vou dormir não, vou ficar pra ver seu show. Mas o que eu digo assim, da idade, tem gente que merece melhor. Cara. Mas a idade, assim, você vai ficando indisposto. Por exemplo, eu pra vir pra cá hoje, eu fiz o meu trampo na editora e depois eu parei, eu tive que descansar 2 horas no sofá. Pra mim ter ânimo pra vir pra cá, entendeu? Eu sou pesado, sou gordo e tal. Então você para, põe os pés pra cima.
Aí você fala, agora eu vou descansar um pouco pra ir pra lá. Pode não ser. É o mesmo ônibus do moleque de 20 e poucos, de 30 anos. Vai é, dando mano. Mortal. Não é, mano. Você vai, aí com 50 e poucos, você já não quer ir pra Minas cantar. Você não quer, velho. Você não, quer, pra, você não quer pegar um voo de 3 horas nem fudendo, irmão. Nem imagina, me fala que eu sou esse tipo de velhinho aí, com aí, 35. Eu fui pra Inglaterra, cara. Passei 24 horas pra chegar na Inglaterra. Eu peguei 3. Mano, você chega avião. Cansado, irmão. Eu cheguei na Inglaterra, o hotelzão da hora. Eu desmaiei na casa. Eu olhei assim, apaguei, acordei 2 dias depois, quase. Nossa. A mulher falou assim, o Ferrez quase perdeu o evento. Eu falei, moro? Três conexão, moça. Mano, o bagulho. Você é louco, voz do além. A voz que vem do além. Tem mais uns superchats aqui, ó, que mandaram aqui, ó. Felipe Mota. Um abraço. Mandou assim, ó, salve rapa. Aquele abraço. Todos vocês conheceram o Luciano Vida Louca. O Big, meu parceiro, eu sei que conheceu. Sim. Esse cara me inspirou muito. Revolucionário da Quebrada. Pô. Luciano Vida Louca tá no primeiro clipe do Rapa da Godoy lá. Elas gostam assim. O Luciano. Pra que eu fiz esse clipe, irmão? Que os caras xingou nós. Teve um momento com o Luciano, junto com o Maurício também, que o Luciano trombava nós naquele galpão. Fui naquele galpão dele. Ali na. Mano, o Luciano, era sabe pro Lucianinho, né, mano? Filho dele. Isso, o teu Lucianinho. Mas, mano, faz um o Luciano leque. Era foda. Gabriel. Ele, vamos montar um sarau aqui, mano. Eu falei, mano, um sarau, no meio de um rolê de boate à noite. Sabe, assim, bem rolê. Mas e a vontade, mano. Né? É, ele era... não, vem, toma conta e tal. Aí eu entrei lá dentro e falei, mano, não vai funcionar nunca. Todo mundo só quer beber e dançar. Mano, uma vez ele falou assim, vamos gravar o DVD dos Vida Louca, Big. É. Ele... Aí nós juntou, mano, a pá de grupo, mano. Dexter. É louco. É RZO, mano, Barce, Blue, Negredo, Detente do Rap. Colocamos... 4 Lowrider no meio da festa, fizemos um palco, aquela festa de Vida Louca, palhaço saindo até do bueiro, daquele jeitão. Gravamos tudo. Só que. Não saiu até hoje. Até... É uma lenda esse DVD. Nossa. E eu tenho o cartaz em casa. A gente foi editar ele, o DVD. Foi editar o bagulho. O DVD num lugar longe. Aí o Bico falou, vamos lá editar. E o Sandro já tinha feito 100% favela, né? Caralho, eu me perdi, viado. Em algum momento eu perdi o DVD. Entramos no condomínio lá, fomos editar. Eu perdi do mano que tava editando, mano. Não, que... mas tem esse DVD, tá vivo. É só. Ele tá vivo, tem que achar, rapaz. O que aconteceu, Ferrez? Os caras pôs os microfones na frente das caixas. Então, quando cantava, o microfone pegava o barulho que vinha das caixas. E aí não dava pra... Mano, é só gravar. Mas dá pra ser um produto, sim, porque eu vi a qualidade do áudio, mas dá pra escutar as músicas, sim. Mano, eu vou falar pra você. A qualidade tá boa. Eu lembro que entrou umas 20. Eu lembro que entrou umas 20 motos no final, assim, no meio do salão. Total. Foi bem louco. E ali eu organizei o cronograma, né? Porque o bagulho de grupo fiz igual a ensaiaço. Pegar os grupos. Aí o Nadinho, eu vou cantar aqui, hora outro. Falei, puta, mas esses caras tá tudo. Os caras tudo artista. Lá foi organizar. Agora vai ser isso. No DVD dos Vida Louca, irmão, mas ver o grupo, hein, mano. Não, tinha, mano, mas foi bem louco, mano. Nós já vivemos umas coisas na Zona Sul também, né, mano? Aquele CDM, a gente foi cantar no CDM lá. Eu fui assistir o CDM, vários shows, mano. Conexão do Morro. Assim, aqueles caras tudo de amarelo 16. Com bastão, né? Que é o nome deles? Xiita. Organização Xiita. Pensa um grupo pesado, organização Xiita, hein, mano? Conceito moral na época também, né? Porra, a gente viveu um mundo muito legal, de festa pra festa. Apocalipse. Mano, a primeira 16. Vez que eu vi o Apocalipse, eu falei, mano... É louco, eu vi lá no sacolão, olha lá. Apocalipse, é louco. Era pesado, era uma banca. Aí a introdução do show, ó, né? A primeira vez que eu vi, eu acho que um cara preto, vestido de um jeito que eu falei, eu quero estar vestido assim na minha vida. Foi o Charles, do Apocalipse 16. Mano, o cara entrou, era muito artista, os caras, mano. O cara com o cabelo todo trançado, com a bolsa artista. De lado. Não, artista demais, mano. Você olhava assim e falava, mano, esse preto é artista, eu quero ser assim, mano. Caralho, eu quero ser artista. E, mano, nunca ia ter uma roupa daquela época, hoje. As roupas que o cara tinha, viado. E o Lu também, né, mano? O Lu andava bem arrumado. Andava, até mano, hoje, mano. Os caras é mó estileiro. Os caras é mó estilão, mano. O Apocalipse, ele fez uma revolução quando ele surgiu na Quebrada, né? De visual, de tudo assim. E de banca. Né? Quando banca. Surgiu as 7 taças, tudo, você fala, mano. Aí depois os caras não manteve, né?
por ele motivos, mas não manteve aquela áurea. Mas eles fizeram aquela áurea, lançaram vários caras importantes também. Foi uma época boa, aquilo que você falou, de festa, né? De festa pra festa. Nós viveu várias festas. Eu ia na festa do Negredo, que na época era realismo frontal, era os caras cantando em cima de uma mesa de sinuca. Aí eu ia no conceito moral cantando em cima de caixa de cerveja, tá ligado? Virado ao contrário. Porra, boa viagem. Nós cantamos uma vez em cima de um banheiro químico virado, mano. Banheiro químico, nós cantando em cima, boy. Aí, caralho. E já vou falar um bagulho pra você. Hoje você vai cantar nos maiores palcos. Você não tem a emoção boy, daquela época. Boy, nós fizemos festival dentro da escola do Moldissá. O Maurício era meu DJ, mano. E eu entrava cantando. O Maurício já foi meu DJ. E o Vic que eu tô comigo naquele dia, tá ligado? Nós fizemos um show todo cantando e o Maurício DJ, mano. Pô, nós já vivemos um bagulho muito louco. O Maurício era DJ nosso nesse show aí do Itapecerico. O Maurício era nosso DJ, né? Era, mano. E no Milênio Rap, o Ferrez era jornalista. É. Eu olhei lá de cima, na hora que tava cantando 15 no avião, eu tô vendo o Ferrez lá. Com o radinho, eu falei, o Ferrez era jornalista. Entrevista das pessoas. Eu arrumei um bico de jornalista da revista Fórum e eu fui entrevistar todo mundo no Milênio Rap. Eu fiz a cobertura da festa. Cara, eu tinha 9 anos nessa festa, isso. Aí o Blue, você tá fazendo o que aqui? Eu vi você lá na Irmandade. Você não é o dono da Onda Sou? Eu falei, sou, mas hoje eu sou jornalista. Então entra aí pra entrevistar as pessoas. Aí deixou eu entrar, mano. Aí o Blue salvou, mano. Ingresso, mano, aquele evento, Big, eu vou falar barato pra você. Nós saímos de casa 11 horas da manhã. Confusão também. Corte de cabelo. Não, mano, mas não é. Corte de cabelo. Corte de cabelo, comida, almoço. Mano, tipo, os caras gastaram um torro naquele evento. Aquele foi foda, mano. Os Negredos chegou, eram artistas, mano. Eu lembro da malinha do Negredo de disco, mano. A malinha de madeira? É. Eu tenho uma malinha de madeira daquela época. Carregou. Às vezes eu carrego. Mano, aquele evento lá, mano. Vou falar pra você, foi louco demais, mano. Uma vez em Paraisópolis, nós fomos fazer um show, o Negredo tava, conceito moral, foi numa van. Nós chegamos assim, as minas queriam derrubar a van, as minas empurrando a van, não era? E nós somos muito artistas. Aí quando chegamos no camarim, mano, aquele tanto de comida, pensa, nós só caralho, viado. Aí. Estamos subindo de patamar. Eu não vou falar quem, do Grupo Negredo, abriu a malinha de disco e começou a pôr os lanchinhos lá dentro. Ah, eu sei. Eu falei, mano. Você mesmo. Deve estar aí. O cara da organização falou assim, aí, Racionais ainda vai cantar, mano, vai chegar aí, não vai ter nada. Aí eu falei, Racionais come bem, rapaz, né? Não come nada, vamos comer o negócio aqui. Você é louco. Os caras pegam uma mangona desse tamanho. É de grupo grande, calma aí. Os caras comeram uma mangona, né? Era. Uma capa amadora e tal. Porra, era. É. E eu falei, caralho, ali... Eu li Ferrez a primeira vez. Então, foi esse livro mesmo, que era, eu só tinha um piloto, um boneco, que era um boneco feito de Xerox, que um amigo meu fez. Eu não tinha e nem impressora nada, eu tinha máquina de escrever. Aí um amigo meu fez em Xerox, né? Nós mandamos pra ele. E ele não respondia, ele falava, ele me trombava, ele não lembrava e tal. Aí nesse dia do churrasco, ele falou, espera um pouco, daqui a pouco, entra aí. Aí eu comi um churrasquinho e tal, a dona não olhando, aquele monte de cara, porque imagina, ela deve ter feito a festa pra eles, né? E aquele monte de cara lá deve ter, né? Aí daqui a pouco ela, não, toma aí um negócio também. Ela me ofereceu um negócio e tal. Aí começou a falar do PT. Ela também era do PT, né? Era. Ela, não, tá, eu gosto do PT. Eu também sou militante do PT, militante do PT também. Aí trocou uma ideia e deu uma aliviada. Aí daqui a pouco ele desceu com o papel. Ele subiu, desceu com o papel. Aí, fiz o... Aí, nossa, o cara fez, mano. Aí eu falei, você imagina, pegou, mano. Eu ia a pé, mano, lá pro apartamento e voltava. Ia a pé, andava 6, 7 quilômetros pra chegar lá, mano. Pra poder ter, né, toda vez tentar, né, uma oportunidade. Aí ele falou assim, quem vai participar desse livro? Aí eu, empolgadão, não, vai participar o D2, vai participar do aquele. Porra, mano, mas tanta gente assim, eu achei que era um livro do Capão, eu falei, não vai participar mais ninguém não, só os caras do Capão. Você é louco, os caras aqui já era. Os caras do Capão, porque, pô, também é mesmo, porque que eu tô pensando nesse cara aí, né? Aí ele falou, não, tá bom. Aí ele pegou o papel, falou assim, espera mais um pouco aí. Aí pôs o papel de volta no bolso. Aí eu falei, meu Deus, mano, ele eu nem li o papel, mano. Aí ele falou, vamos na Fundão lá. Aí eu, na Fundão, vem comigo. Aí pegou, acho que é um Opala que ele tinha na época. Me pôs no Opala, nós fomos na Fundão. Ele falou, lê pros caras da Fundão. Aí, mano, eu abri o papel e começou a garoar, velho. Esse papel é manchado até hoje. O prefácio do Capão Pecado é manchado. O original que ele escreveu. Aí eu, pra, mas tá chovendo. Não, mas lê pros caras, caralho. Lê o que eu escrevi. Aí eu lendo assim, falei, nossa, tá molhando tudo. Aí quando eu terminei de ler, aí tava, primeiramente, Tim Maia, um louco inconsequente e tal, que ele escreveu, né? Aí eu li tudo pros caras, pá. Aí eu, tudo molhando, mano. Aí ele, e aí, gostaram, rapaz? Os caras, ô, da hora. Aí ele, não, então pode levar. Eu já dobrei pro Agora ninguém tira. Agora ninguém tira. Aí subi no Negredo.
Falei, ô, mano, o Brau vai participar, tal, tal. Vocês fazem um prefácio também? Ou faz. Mano, esses caras aqui levou prefácio pra cadeia, levou pra jogo. Todo mundo escreveu a parte deles, mano. Foi mais de 20 caras pra escrever. Demorou. Pegou um monte de gente da comunidade pra poder lapidar. Cada um pôs uma linha. Ah, tá ligado? Nós fala acredita? Até do pessoal, né? Fala do Regis, de todo mundo que tava preso. Era aquele bagulho de coletivo, tipo. História assim. da hora. Eu lembro de vários detalhes. Tipo, era pivete, mas eu. Então, eu lembro, inclusive, essa festa era a festa dele, era uma festa surpresa. Eu lembro surpresa. Quando você também escrevia naquela revista, mano. Você sempre trazia pra nós. Era Carlos. Era, mano. Onde eu peguei prazer em começar a ler mais, porque eu até lia, papá. Oh, mas você falou, mano, lê essa revista aqui, mano. Ô, oh, você fala que eu falo pra caramba, agora a Voz da Lei tá ali, ó. A gente tá caminhando pro... Pô, a revista deixou saudade, essa revista. Essa revista deixou saudade. Sabe por que muita gente leu essa revista? Porque eu escrevi essa revista na cara dos amigos e eu entrei na sociedade assim, ó. Tudo que sobrar não vai pro corte. Tudo que sobrar eu vou distribuir na favela. Eu quero a cota... Não quero dinheiro, eu quero a cota de revista. Por isso que você sempre me dava... Puta, era aquela revista bem louca, era uma revista grandona, capa grande. Você sempre me dava... Era bem louca aquela revista, mano. Uma que saía, mano. É, sempre trazia. Literatura marginal. Ô, Ferrez, quando eu ia ler a revista, eu só pegava a parte do Ferrez. Eu ia, tinha um bagulho legal. Preguiçoso, mano. Mas é porque a gente entendia o que eles queriam. Mas assim, era um negócio gostoso de se ler, que eu me identifiquei, tá ligado? É, não, tinha ali, tinha do Gueto Chabaz. Tá ligado? Ali tinha o Paulo Lins, tá ligado? Tinha texto até do Cascão. Do Cascão também. Os caras vão me xingar tudo agora. Tinha texto da hora, mano. Mas não é que eu falava. O Ferrez sempre teve esses bugs, né? Uma parte importante, assim. Aí ele fechou um show pra nós... Era eu, e aí eu e ele. Ele ia fazer a palestra e eu ia fazer o show. Aí ele fechou lá na USP. Aí roubou um bagulhozinho da hora. Eu nunca tinha ido numa faculdade, mano. Aí fomos aí. No intervalo eu fui cantar, tio. Eu comecei a cantar. O gerente da universidade. Acabou. Tira. Ele quando ele foi cantar, mano. Tá ligado? Se você acha que você... Parou. Para. A música. O que foi? Não quero mais cantar aqui, não. A gente vai dar um material pra vocês de escola. A gente trocou pro material. Pra dar pras crianças da favela, mano. Nós ia se apresentar e troca de material. E os caras falaram, não vai cantar mais aqui, não, tal. Aí eu falei, por quê? Porque tá escrito no banheiro que eu odeio negro? Porque eu fui no banheiro e tava escrito, odeio negros. Foi foda aquele. Aí dia. Ele, não tá escrito. Eu falei, tá escrito lá no banheiro, odeio negros e judeus. Tá escrito lá. Mano, rapaz. Aí esse cara ficou bravo, chamou a polícia pra expulsar na hora da faculdade. Tava escrito no banheiro, mano. Nós caralho, banheiro, tava mano. Escrito, isso me contou essa história uma vez. Primeiro verso mano. Que eu falei do... Comecei, mano, se você é um cara alterado... E mora na Zona Sul. Pois então, mas eu cantava muito violento com aquela raiva. Tava no... Seco, mano. Mano, cara magro, seco. Eu falei, mano... Aí depois desse dia eu falei, caralho, mano. Nós fomos na faculdade, os caras espirrou nós... E os caras falam que nós não é gangsta, tio. Nós somos vários lugares loucos. Vários lugares. Teve um lugar que você moeu o Maluf também, lembra? Foi. O Fez. Moei o Maluf e o Lalau. Na época eu tava o Maluf e o Lalau. Mas é doido, eu falei, ainda vai morrer aqui. Ô, mano, mas é engraçado mesmo. Teve uma vez, mano, que nós fomos acompanhando o Ferrez, nós ia direto, né? Aí o Ferrez tá lá dando o maior discurso, pô, mano, mó vivência. E o viado e o sol tava cansado pra caralho, mano. Aí ele encostou assim em mim, tá ligado? E na palestra, mano. Aí o Ferrez. Junto comigo, na palestra. Era no Itaú. Aí o Ferrez assim. Tipo assim, meu parceiro Wilson tá dormindo ali, ó. É. Mas assim, não deixa de ser meu parceiro. Cara corajoso. Deixa eu contar essa pro público saber. Porque assim, esses assuntos que eu tô contando aqui, eu não contei nunca pra ninguém. Até o bagulho do prefácio, tudo. Por quê? Porque nós é muito íntimo, né? Aí dá pra contar, mas em outro lugar você não tem como contar. Mas eu vou te contar essa. Esse cara quase me matou, velho. Quase te matou. Quase me matou. Eu fui convidado pra uma palestra em Pernambuco. E aí eu fechei um cachê e falei, mano, você tem como pagar 500 a mais que eu vou levar um amigo meu pra fazer a abertura da palestra? O cara falou, ah, tá bom, né, mano? Aí então às vezes a gente tem uma moral, né? O cara falou, vou confiar. Aí eu chamei o São, falei, eu tenho 500 reais lá em Pernambuco, você viaja com a minha palestra. O São, maior responsa. Aí ele, maior responsa, ele, não, beleza, vamos. Aí chamei o São. O São entrou no carro dormindo, chegou no avião dormindo. Eu não tive companhia nenhuma, esse cara dormiu no avião, dormiu. Aí eu liguei pra Dionado. Dionado, esse cara tá doente. O cara dormiu no carro, a viagem toda, e tá dormindo no hotel. Ela falou, Ferrez, ele jogou a noite toda, por isso que ele tá cansado. Nossa. Foi mesmo. Eu falei, tá bom. Bela companhia. No meio da palestra. A palestra, eu e aqui, ele aqui,
1000 pessoas assistindo esse cara. Nossa! Fecha o olho e dorme, mano, na palestra. Mano, na palestra. Fazendo, não é que ele era público. Fazendo aí, ô, pessoal. Ah, você vai me matar, irmão. Maluco, você tá do lado do Ferrez. Os caras baixaram a luz. Os caras baixaram a luz. Nossa, aquele clima gostoso. Imagina aquele clima. Aí baixou a cadeira. E a mulher falando no fone aqui. Pipipipi. Daqui a pouco, Ferrez. Não tem que segurar, não. Dormiu. Nossa, viado. Quando... passando a vergonha, mano. Quando... aí, beleza. Falando de... você acha que acabou? Não foi aí que ele quase me matou? A gente foi pro hotel. Falei, olha só, nós estamos perdendo um pouco. O lugar é uma praia da hora. Vamos pegar uma praia, ele? Demorou, vamos. Aí nós pegando a praia. Aí eu tô vendo uma plaquinha lá, né? E ele perde a placa. Ele, não vou nadar, não. Eu tenho um medo. Eu falei, eu vou nadar. Tirei o papá. Já mergulhei. Pulou lago. Aí eu, ô, Wilson, o que tá escrito na placa? Aí que você falou que ia ler a placa. Mano. Ele, pera aí, viado. Eu já vou ler. Que? Falei, ele enxergou, tá, mano. E aí eu dava uma mergulhada, voltava. Maluco. Perto d'água. Vem aí, mano. Já vem a placa sei. Pra mim. Ele, pera aí, mano. Aí ele foi lá perto, mano. Depois de 10 minutos eu já tava andando. Quando ele encostou na placa, ele... ô, tem um peixe desenhado, tá escrito que é proibido. Tubarão. Aí eu, proibido tubarão? Olha aí, proibido tubarão. Não, tá escrito o quê? Proibido. Tem tubarão. Nossa, mano. Viado. Boa viagem. É coisa de paulista, cara. Coisa de paulista mesmo. Da praia, o Ferrez deu um grito. Saiu. Mas é tá, porra. Nessa hora você viu que maluco. Perigo só tinha mesmo. Eu já passei isso aí, ó. Perigo mesmo, porque lá a maré sobe. Dá vontade de comer, não. Nesse dia, ô, mano, nesse dia ainda tinha uma dor de barriga. Então o Ferrez ficou 5-4 dias. Eu vou chegar na tela aí. Eu vou chegar mano, tem mais calma, ainda. Calma. É história. Aí, mano, história. Esse cara chegou e falou assim... ô, viado, você dá vontade de comer mais. Não, eu vou comer mais esse negócio de ovo aqui, que eu achei que era arroz. Eu vou comer mais nada. Eu vou pegar de novo alguma coisa lá. Aí com pano no dedo. Aí ele foi lá, pegou um bagulho, pegou uma salada e tal, sentou. Por isso que eu não gosto de comer carne. Você acostuma comer carne. Eu não quero acostumar comer carne. Tal, não sei o quê. Porque toda vez que eu ia sair, ele não comia carne. Aí um dia eu perguntei, por que você não come carne? É, vai que eu acostumo aí, não tem carne direto. Aí que ele mano! E nesse dia ele foi pegar a picanha e o cara decepou o dedo dele. Tá? Aí com o dedo todo fodido lá, cheio de sangue. Aí ele vai, pega o negócio da salada e põe na boca. Aí eu tô olhando pra ele e tá assim, ó. Aí eu falei, Wilson, o que foi? Salada ruim da porra. Aí ele põe pra fora, é aquela bola de tempero japonês, aquela pimenta. Nossa, wasabi. Wasabi, mano. Cara. O cara pegou uma bola de wasabi e põe pra fora. O bichão pediu. Ô, Ferrez, R$500, velho. Eu pensei que era purê, mano. Nossa. Aí eu vou falar pra você, acho que é o contrário. O Ferrez tava tentando te matar, irmão. Eu pensei que era puro. Ele começou a pegar o olho dele, ficou vermelho. Ele fez assim, ó. Ô, da porra. Ai, de aí eu vi a bolinha de wasabi na boca, daí eu falei, nossa, wasabi. É pimenta aí. É pimenta, eu achei que era salada. Pensei que era purê. Purê verde. Purê verde. Cara, eu tô em Pernambuco, vai ver que o purê aqui é verde. Nós apronta, né, viado, quando aí, viaja, tá cara. Depois eu fui também, eu não comia camarão, mano. Aí... tinha Teta de Nega, o nome do espaço lá. Aí eu falei, vamos lá. O Ferrez sentou lá. Meu clássico Deus pra comer, mano. Né? Aí eu falei, nunca comi camarão. Aí peguei assim, tinha um caldinho branco, mano. Aí eu, puta, bagulho gostoso, mano. Aí já peguei, já virei um copo e tomei. Não, a coxa de siri. Fala a coxa de siri. Esse cara pegou a coxa de siri. O que é que você conhece, senhor? Aí ele pegou a concha, que vem numa concha do barulho. Uhum. Mordendo a concha de siri, mano. Não, aí, bagulho duro da porra. Eu falei, viado, seu. Concha. Aí o São com nós, ele manda essas frases. Como come isso aqui? Aí eu bebi um caldo de camarão, mano. Aí o Ferrez já tinha feito a... faltava uma palhaça. Aí o Ferrez tá lá, pô. Vamos, São, vamos. Falei, mano, eu tô com dor de barriga, tio. Mano, eu fiquei... mano, como tá, boiquinha? Ô, Ferrez, na moral... Mas quentão, você pá. Chama esse cara ainda, ô, Ferrez? Não, depois eu passei um ano sem chamar ele. Eu falei, esse cara vai, ou ele me mata, ele morre. Ele morre no meio da viagem. Ou ele me mata, ele me morre. Meu Deus. Mano. Não, mas o Wilson, ele tem várias clássicas, o Wilson. Ah, se não é lembrar que o Wilson... nossa, aquela da granja, mesmo, que o Wilson... aquele dia que você foi dar carona para nós, o da granja é... ô, você é louco do carro do Arnaldo, o carro era duas portas. E à noite, mano, tipo, todo mundo, vamos embora,
carro duas portas. Aí suave. Eu entrei no carro, tô vendo só alguém raspando atrás. Arranhando. Aí eu falei, mano, o que que tá acontecendo? Quando eu vi o som, o carro duas portas. Ele veio curando a maçaneta na parte de trás. Cadê a outra porta? Não tem não? Tem não, foi? Aí ele foi, disfarçou, meteu o louco. E eu vi. Aí no outro dia eu fui na Sabia, olhei na lateral do carro do Arnaldo. Um montão de marca de dedo assim, ó. Riscado. Eu falei, mano, o que o senhor fez? Isso é um perigo. O bagulho tá no escuro, Ferraz. Na minha mente era 4x4. Eu tô, caralho. Quer pior? Eu e ele e o Tó fomos pra um show. Ah, eu, o Tó e o Ale. Fomos pro show. Tamo indo pro show. O Ale numa avenidona, numa ponte. Ele na frente com o Tó, né? E eu atrás com o Ale. Aí ele, o Tó. Ô, olha aí, viado. Tem algum caminhão, alguma coisa aí? Vamos, cara, vai se perder. Quê? Quê? Assim, ó. Quê? O Tó virou. Quando virou, o caminhãozão quase mata nós na ponte, mano. Aí o Tó. Você sabe como o Tó é, né? Ele grita, né? Você não viu, não? Eu vi o quê, rapaz? Eu nem enxergo nada. Mano, esses caras começaram a discutir. Mano. E eu falei, eles vão derrubar o carro da ponte. Os caras é louco. Os caras é louco. Para de discutir, para. Não, você tá me tirando. E o carro assim, ó. Você tá me tirando. Esses caras vão derrubar. Mano, na granja era um estúdio. E tipo assim, pra ir embora era mó breu. Mas aí fundo, teve, né, mano? Teve um dia que foi os caras pegou e falou assim: bora, ah, Negretinha tá de carro, tá sozinho, manda o Wilson pra ir de copiloto. Mano. Porque o Wilson e o Negretinha não chegam. Dois caras que não. Dois caras. Olha lá. Nesse dia ele descobriu que o Negretinha era cego também. Os dois. Nós, mano, porque perigo total. Deixou eles embora. Você deixou o Wilson e o Negretinha embora. E aí, mano, dia... eles foram embora, o Negretinho vai sair daqui, mano. Eu entrei na contramão, não, mano, que os caras são sérios. Wilson, o Negretinho, eu entrei na contramão com o Wilson da Pandá, tiozinho, os dois, mano. O Negretinho entrou na contramão na rodovia, não existe aquilo, mano, quase morreu, mano. Olha aí, cheguei na favela deles, falei, mano, tô vendo lá do comercial lá, mas não achei ninguém pra dirigir pra mim, eu vou pro centro cultural, eu preciso fazer uma palestra lá, mano, mas o cara paga só 300 reais. Ô, eu tô procurando um motorista que ganha 100, aí eu dou 100. Esse cara, leva meu pai, caralho. Já é meu pai, se encontra meu pai, vai. Que aí eu falei, seu pai dirige? Oxi, Talibã dirige pra porra. Abração. Eu não lembro, não. Ele pegou o carro, viado. Meu pai, que Deus o tenha. Não, que Deus o tenha ele, mano. Olha, pensa o medo que eu passei. O Talibã pegou o carro, tá dirigindo. Marginal, de segunda. Nossa, eu, assim, Talibã, nossa, no céu. Só assim, tipo, a minha palestra lá é 3 horas da tarde, seu Talibã. Assim, aí o senhor não tem como correr um pouco mais? Ele, eu não corro mais que isso, não. Nossa, e olhando pra frente, assim, mano. Não olhava nem pros lados, só assim. Ele... Daqui a pouco eu liguei pro Arnaldo, peguei aquele celularzinho Motorola, liguei, o Arnaldo, oi, o Talibã, mano, ele tá dirigindo aqui, o Talibã não passa de segunda. Você foi com ele pra onde? Eu falei, pro centro cultural da Vergueiro. Da Vergueiro. Da segunda, voltamos de segunda. Passou. Não passou da segunda. Foi, voltou de segunda. Foi, voltou de segunda. Aí vocês aí de casa, pensando que nós corre na militância, foi fácil. Pô, rapaziada. Só foi mamão. Falar, considera, pô, valoriza o nosso podcast. Valoriza, pra gente chegar, esses caras na rua. Pra gente chegar até aqui, vocês estão vendo que não foi nada fácil. A gente anda com esse tipo de gente aí, esse perigo aí, entendeu? É um perigo. Ô, Lucas, manda aí a... Você quer ir no banheiro rapidinho? Claro, Ferrez. Os caras, mano. Ferrez é foda. Esse é o perigo, né, mano? Esse dia deu uma dor de barriga. Wilson, mano. Ô, manda, mano, aí o Voz do Além. Voz do Além não tá aguentando, tá se rachando. Por isso que agora o Bro pôs uma faixa laranja lá no show. Misericórdia. Não erra mais. Tem uma faixa laranja pra mim não cair. Olha aí. Tem um bebezinho, tem que colocar a faixa. Não, não erra mais, mano. Meu bebê cai. Vamos lá. Ó. Daniel Hotz. Salve. Assim, ó. Essa eleição acabou com a minha saúde mental. A minha e a de muita gente. Queria que vocês falassem do discurso do Brown no Encontro das Tribos. Na minha opinião, verdade mesmo. Dentro da quebrada a gente tem vários, vários jogador, né? Caro, né? Vários Neymar também, iludidão com várias fitas, tá ligado? Na hora de escolher uma causa nobre, uma causa parecida com a dele, mano, os caras correm, né? Sim, mano. Não, é que ele falou aquele lance lá, né, mano? Preto no Brasil, quando ganha dinheiro, vira... Entendeu? E é real mesmo, mano. Aquilo ali... Porra, a gente vê muito disso na quebrada. Vemos.
aquilo que a gente tava falando no começo lá, mano. E a gente aqui fala muito a respeito de coletivo. A gente toca muito nesse ponto. E, pô, infelizmente, por conta disso, tá ligado? Muitas vezes a gente tá aqui e quem acolhe a gente, muitas vezes são pessoas de outros estados, porque pessoas que geralmente estão próximo, ali próximas ali tentam combater isso daqui, tá ligado? E é isso. Tem alguma coisa pra falar, ô Wilson? Não, concordo. Meu nariz entupiu, cara. A verdade é essa mesmo, ele mandou papo, mano. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, não entende mais. Ficou bem fácil de entender aquela ideia. O Ferrez voltou aí. Pô, Ferrez. Minha cabeça tá doendo de dar risada. Cara, essa entrevista foi louca, né, mano? Foi louca. Desculpa aí, mano. Ideia que... É só isso, Lucas? Eu falo pros caras que não entendem. Mas o Wilson é perigo mesmo. Eu falo. Tem mais uma vez nós combinou, mano, de chegar na van do Racionais, ia chegar assim, e nós ia descer e direto pro palco, mas, mano, sem falar com ninguém, sem responder. Mano, sério, o bagulho já chegar e palco, mano, já entrar daquele jeito, mano. Aí eu lembro que a van parou, os caras falaram, mano, vai, é agora. Aí nós já desceu, mano. Bu, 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 bu. Aí eu lembro que o som desceu pro lado errado. Aí os caras falaram assim, ô, pega o Wilson lá, mano, ele sempre faz isso. Cego que nem o Pardal. Ele enxerga. Ele tem já mais... saiu pro lado errado. Tem cara. Mais um chat aí, né, o Lucas? Só pra finalizar isso. O Wilson é foda, é o rei das histórias, mano. Não, Wilson não tem chat. Ó, o mensageiro mandou assim, ó. Gratidão pelo trabalho de vocês. Ferrez, faz um react desse som. O cara manda muito. Hierarquia que te diz humana. Henrique Rios. Henrique Rios? Eu não sou bom de fazer react. Sabe por quê, mano? Sendo sincero, porque o react, os caras, é bunda mole que faz. Os caras de react, a maioria é bunda mole. Eles ficam fazendo assim, mas, muito ouve, bom o som. Ouve, muito Ferrez. Legal o som. Lá do lado, exato. Né? Se pra nós, o Ferrez, ouve nossa música e fala, Big, eu gostei daquela, mas aquela outra é uma bosta. Imagina, cara, ele pegar o outro. Não lançava, não. Imagina esse cara sendo verdadeiro, ao vivo. Não, aí o cara vai passar a música... Porque a música... Aí você arruma inimigo com isso aí, cara. Música, faz eu estudo piano há 8 anos, mano. Então, de andamento de música, eu conheço um pouco. Eu leio partitura, tudo. Eu sou músico formado em piano, né? Em piano clássico. Você nunca viu eu tocando nada, porque eu não fico postando. Eu gosto de música muito. Amanhã é meu dia de aula de música, inclusive. Né? Então, assim, eu gosto de música, eu gosto de entender de música, das bandas, a origem das bandas, coisa tudo. Não sou especialista em rap, tá ligado? Adoro rap, já fiz rap, faço rap de vez em quando, né? Tem alguns rap que eu lancei e tal, mas eu escuto muito rap, acompanho a carreira de vários caras do rap e tal. E a música, ela tem 3 minutos, mas ela não tem um andamento, às vezes, bom até o final. No meio ela cai, depois ela sobe, é normal também, entendeu? Uhum. Até as minhas, normal. Principalmente as minhas, é ruim. Então, quando eu vou escutar uma música, eu falo, puta, mano, o cara acertou até ali, depois ele já... Ali já não, ele já não queria mais falar. O conteúdo dele era 2 minutos, no terceiro ele já não tinha mais assunto, ele esticou o bonde. Ele esticou. Aí você vai fazer um react, você tem que falar isso. Os caras não falam, mano. O cara vê o react, bom. Por quê? Porque se ele falar mal da música ou falar algum defeito, os caras mesmo derrubam o react. Essa é a verdade que ninguém fala. O react tem que ser permissivo. O músico, ele tem que deixar você fazer o react. Senão ele dá strike no seu canal, entendeu? Então se você falar mal da música, o cara dá strike. E aí não ajuda nada você escutar um react. Pra mim, um react é falso, por isso. Porque o cara fica lá, pesado, hein? Aí foi pesado, hein? Porra, forçou ali, foi louco. Pronto, acabou. Ou então o cara tá tomando água, ele, da hora. Ele tá. Ali não é react, ele tá assistindo o vídeo com você. É, ele tem que chamar de outro nome. Ele tá assistindo o vídeo com você. Mano, Maurício, imagina o Maurício DTS fazendo react. Eu já peguei um react do Maurício. Meu Jesus. Eu fiz um react de 2 músicas do Maurício. Uma que Maurício, ele fala, Maurício fala na verdade. E outro que é aquele amor, que ele fez aquela música ruim lá. Amor, amor, não sei o quê. Aí eu pus as duas junto, cada um num tape deck. Eu gosto da Esquece. E pus as duas. Você qualidade não, eu gosto dessa música. Eu gosto também. De tudo que é coisa que é ruim também, pra caralho. Aí eu pus as duas músicas junto. E ele, que bom que você tá fazendo? Eu falei, tô comparando os 2 rappers que eu conheço, que esse aqui é outro. Aí você é maldoso. Aí você é maldoso. Esse aqui é outro. Ferrez é ruim. Aí você, porra, é maldade. Mas assim,
pra, tem pessoas que gostam daquela música também. Tem que foi ruim colocar uma do lado da outra. Esse aqui é meu parceiro. Tô esse cara eu não conheço. Tô comparando aqui, né? O rap gangsta. Pesadão. Nossa, mano. Você acha que eu sou seu pesadelo, não sei o quê? Só pescoço. E na outra, o amor. Só amor, porque eu sou apaixonado, não sei o quê. Caralho. Tô confuso. Não preciso pensar. Me dá um tempo pra eu raciocinar. Né, mano? Porque eu não tô entendendo essa música. Fora que é estranho, né, mano? A pessoa é tem que estar no mundo vazio do caralho também, vendo não, a outra o... reagir, né? Uma... Às vezes os caras acham que fazer rap love é você falar só o nome amor, mano. E não, você não briga com a mulher, você não tem as tretas. Os caras não tem coragem de pôr essas ideias na letra. Tem, poucos, né? Consegue então o cara tá fazendo direitinho, Tó. Mas ah, Tó tem que fazer, porque o que sofreu, meu irmão... Tó tá fazendo de relação e tal. Ele porque tem, sofreu, ele sabe? Legal, Tó. Porque só quem sabe... Ah, mano, você é louco, é bem louco. Então eu tô falando isso. Eu ia falar um bagulho aqui que eu esqueci, mano. Eu gosto do Maurício ameaçando os outros, mano. Eu vou te pegar, porque você não sabe qual é a liberdade. Esse cara não vale o réu. Eu gosto de saber. Não confia nele, Maurício. Maurício, seu amigo sou eu, tio. Eu gosto de tá te zoando. Agora o cara. Mas o estilo do Maurício virou esse. Na rua. O Maurício, ele sai de carro. O cara olha pra ele e fala, o que que foi? Ele é isso aí, mano. Ele não, o cara gentil continha, tudo bem. Você não dá pra você comprar uma música dessa mentirosa. Ele é real, ele é daquele jeito, mal educado. Tá ligado? Com todo respeito. É meu parceiro, meu irmão. Mas ele vai, você vai comer num restaurante, o cara serve eu e ele, ele não vai falar, muito obrigado. Ele fala, põe mais. Tá ligado? Então o rap dele tem que ser, eu intimei o garçom, mandei se fuder, põe mais picanha aí pra nós comer. Tá ligado? É desse rap aí. É a real dele. Pode crer. Ô Ferrez, mano, agradecer você e o São pela entrevista que até que fim conseguimos, né, boy? Pô, a gente conseguiu trazer. Caralho, mano, Ferrez. E o São já colou aí várias vezes. Foi morto por tubarão, mas é. Não virou comida de tubarão. Graças a Deus. Esse Wilson, hein? É cada uma, pô. Queria agradecer você grandemente. Ah, isso, certo? Valeu, sempre tive o maior respeito por você. Não, obrigado. Muito bom mesmo receber você aqui no nosso espaço. Foi tranquilo, Ferrez? De boa, né? Estreando o nosso espaço novo, né, boy? Agora que nós estamos conseguindo. Desculpa a liberdade, pessoal que está assistindo. Desculpa a liberdade, se eu tiver alguma liberdade aqui. Mas é que nós estamos muito entre amigos. Pô, então, assim, aí a gente tem a liberdade de falar um com o outro, tratar um com o outro. Até quem não tá aqui, como o Maurício, outras pessoas que nós citamos, nós também, são irmãos né? nossos, né? Sim, sim. Ou racionais. Todo mundo que a gente citou aqui são irmãos. Aí, então, pessoal, não enxergue como algo assim debruçado. É. Né? Porque às vezes a pessoa fala, ah, não gostei daquele momento que eles deram risada e tal. Mas é porque a gente é família mesmo, então a gente se identifica dessa forma, sim. né? Então, me desculpe se você. A gente tá rindo da gente. E só um toque. Só falta eles querer só pra isso. Pontuar aquele lance. Pega um ponto da hora aí. E pô, né? Faz um corte aí que a gente vai postar. E lembrando, tem um cara que fica toda vez assistindo o nosso podcast aqui, ele pega os piores pontos, tipo, ô, esses dias o cara me grampeou na live do Wilson, falei o puta bagulho besta que eu falei. Caralho, eu falei, pô, no rap não tá todo mundo de Lamborghini, o cara jogou uma foto minha lá no YouTube, uma outra fez uma thumbnail do Hungria ou do Matuê com uma Lamborghini atrás, tipo, como se eu fosse um filho da puta, sim, tá ligado? Não, e, tipo, é as piores, tenta entender a construção disso tudo. Escuta, tenta entender qual que é o propósito de tudo isso aqui e vê a gente com mais responsabilidade, tá ligado? Porque isso daqui é um lance importante. A gente tá falando aqui de coletividade, tá ligado? A gente tá tentando pregar a paz muitas vezes, tá ligado? A gente não tá atrás disso. Eu não preciso disso, por favor, desse desserviço, tá mais, ligado? Hein? Com a nossa imagem. Completando o que você falou, respeitosamente, cuidado com o que você plasma, porque o cara plasma um bagulho desse, e aí o bagulho chega até ele. Porque assim, quando o cara plasma essas coisas, uma hora chega nele também, tá ligado? Porque o cara tá fazendo corte, ah, eu sou de longe, eu moro longe, ou sei lá onde o cara mora, mas chega, mano. Porque assim, o rap é muita gente conhecida, é um nicho muito métier, muito pequeno, e assim... Ele plasma esse tipo de encrenca, arruma encrenca depois. Então plasma coisa boa, aí você vai ter uma vida tranquila. Aquilo que o Ferrez tava falando, né, mano? Sabe, eu acumula esse ódio. Usar todo o meu conteúdo. Sabe o que eu fico puto, Ferrez? Sabe o que eu fico puto? Porque assim, é uma puta dificuldade pra gente fazer isso daqui. Sim. Aí o cara, de dentro da casa dele, eu não tô reclamando dos caras que, pô, pega pra fazer muitas vezes uma crítica construtiva, sim. tá ligado? Aqui ajuda, a gente tá aberto pra esse ajuda, tipo né, de mano? Diálogo. Uma crítica construtiva, dá uma sugestão, mas tipo assim, pra desconstruir por conta de 7 minutos de um bagulho que vai dar R$15 pra aquele cara no fim do mês, cara. E pra é um trampo muito sério isso daqui, tá ligado? Envolve...
vidas, tipo, a minha vida, tá ligado? Isso daqui pra mim é uma responsabilidade imensa. Eu arrumo treta dentro da minha casa, eu me endivido, arrumo treta com os meus amigos, porque eu acredito nisso daqui. Então, quando eu olhar pro As Ideias aqui, pô, tenta respeitar, cara. Tenta respeitar, tá ligado? Falando na humildade, né? Eu tô falando na humildade, porque não, as pessoas dizer, né, que tem o costume de falar, cara, que eu sou arrogante, tá ligado? Eu mesmo strike. Se fizer corte negativo, eu ligo pro pessoal do Flow e falo, ó, strike, strike no canal, até derrubar. Não pode, não merece comer, não merece ganhar dinheiro com aquilo, se faz de mau grado dos outros. Se pega o meu conteúdo, utiliza de forma errada, então eu tenho o direito também de dar um strike no canal do cara. Sim. Ele tem que respeitar. Agora, ele pode pegar o meu conteúdo que ele quiser. Se ele usar certinho, se usar pro mal, prejudicar meu convidado, ou eu, ou alguém da minha produção, é, manda dar strike e derruba o canal. Poucas. Aí o cara aprende de alguma forma. Eu não acho que é certo ninguém tirar o corre ninguém, mas também não tira o nosso. Respeita o nosso corre. O cara tem que pegar, né, o contexto todo, né, das pega ideias. Porque aqui, ó, mesmo, nós zoou várias coisas. Não, o cara pode pegar, ó, o Wilson quase matou o Ferrez. Já era. E aí, mano? O Big não é foi real, pra cima do Maurício, né? Tu entendeu? Pode pôr um corte meu falando mal do Maurício, que ele não, às amiga, vezes até uma parada. Até uma parada. Porra, eu entrei na casa do Wilson, converso com a mulher, converso. Tá ligado? As pessoas é tão suja, a mente das pessoas. É sujo. Porra, mano, cara, vamos. Né, vamos, é sujo, é. A gente precisa, né, fazer uma limpeza, desintoxicar, tá ligado? É, passaram-se esses 4 anos aí, vamos se desintoxicar, vamos fortalecer o corre um do outro. Porque esse é o nosso objetivo. Quer falar alguma coisa, voz da lei? Só pra completar o que você tá dizendo. Vale ressaltar também as ideias que o Ferrez soltou aí. Que pra gente é válido pra caramba, por quê? O pessoal tem que ter respeito com o nosso conteúdo que a gente cria. Porque quem acompanha a gente desde o começo lá e tá com a gente até hoje aqui, sabe que tem muito episódio nosso, mano, que já foi aula de faculdade, mano. Então o pessoal tem que ter um pouco mais de respeito aí com o que a gente produz, mano. Importante. Pode crer. Importante. E é importante o cara entender que a gente tá aqui, são pensamentos de todo mundo e são verdade, né? Às vezes o cara aqui, o Ferrez, que ele falou, teve esse lance aí de Pernambuco, tá ligado? Da hora a história, primeira vez que eu andei de avião, tio. É, tá, não ligado? Esquece, né, Wilson? Lógico que eu vou esquecer como, 3 horas de avião. Então o cara não entendeu, no meio desse contexto todo, o Ferrez fechou uma palestra de 5 dias, lá eu descobri um cara que tava roubando nós. Quando veio o dinheiro, se nós for falar mesmo, quando vinha um dinheiro para nós, pro nosso bang, que o Brau fez um link, o cara tava roubando nós, porque a pessoa que pôs o dinheiro não acreditou em nós, então pôs uma agência para gerenciar. O dinheiro que essa pessoa roubava o dinheiro. Descobrimos lá na palestra dele, tá ligado? A tiazinha falou, esse cara aqui já roubou aqui, a minha ONG já roubou essa. Então, tem muito. É bem louco isso, porque às vezes o cara acha que nós é só. Ah, o lado artístico, não, mano. Muita dificuldade. A gente, cara, já, tá ligado? E sempre a gente agregou. Então, aqui nós estamos em família, que nem eles, o Maurício. Maurício é bunda mole mesmo, corta aí. Ah, porra, viado. Maurício é mais da hora. Mas a gente brinca. Meu jeito, agora nós tá, né, todo mundo morto. Vamos pra agora. Pronto, agora amanhã já. Gosta, já colocou a gente no problema de novo. Vai. Aqui. Ô, Maurício. Ô, boy, vou agradecer. Vamos agradecer nossos patrocinadores. Só tem um chat aqui que o Lucas tem que falar e vamos agradecer aqui que o Wilson agora. Ei, Maurício. Manda aí o. Ó, Luiz Rocha. O Luiz Rocha mandou assim, ó. Salve, rapa. Ferrez, aqui é o Luiz que participou da Feira do Livro em Diadema. Contigo. Lembrou? Foi uma injeção de ânimo pro fim da eleição. Nunca vou esquecer. Satisfação total. Ô, Luiz, obrigado, tá? Eu lembro de você, sim, Luiz Rocha. E, pô, vários eventos desses que eu faço. Depois nós termina tudo no bar, velho. Nós vai tudo pro bar mais próximo. Então, esses dias os caras chegou atrasado numa palestra minha que tinha. E aí os caras veio de longe, numa van, chegaram atrasados. Aí o Sérgio falou, meu, aqui tem um limite de horário. Eu falei, pô, então vamos pro bar. Fomos todo mundo pro bar, fizemos um evento lá no bar, tá ligado? Todo mundo pediu uma porção de torresmo e tal. E aí, mano, é aquele evento que termina o mano querendo trocar uma ideia no final, sabe? Ô, mano, posso trocar uma ideia com você no pessoal? E aí o mano precisava falar. Porque às vezes, Big, a pessoa não precisa ouvir nada. Ela só precisa falar pra alguém, mano. Você só precisa ouvir, né, cara? E aí eu ouvi esse mano e tal, a gente deu um abraço lá. Porque no meu canal eu sempre falo, mano, você me trombou na rua, você é fã do meu canal, você tem um abraço garantido. Dá muito certo quando eu trombo os caras, mas quando eu trombo as minas, minha mãe tá perto, dá uma boiada. Talvez eu mulher, ô, quero um abraço, do nada. Ô, quero um abraço, minha mulher. Caramba, tá foda esse negócio de abraço aí. Mas falando sério, eu agradeço muito as pessoas que me seguem, obrigado. Porque, mano, eu lutei por esse público 1 a 1.
Eu respeitei esse público. O Wilson sabe, as pessoas que acompanham minha caminhada, que eu nunca fui pra um lugar beber, nunca fui pra um lugar catar mulher, nunca fui pra um lugar usar droga. Eu fui pra um lugar tentar aprender com as pessoas e fazer elas aprender comigo também. Fazer o pouco que eu sei ser um pouquinho de fonte de conhecimento pra eles e pra mim, tá ligado? E essa é a minha missão de trampo. Fui pro Rio de Janeiro, falei pra uma pessoa. Fui pra Mato Grosso do Sul, falei pra 5, tá ligado? No outro dia eu tava no Allianz Parque falando pra 15 mil pessoas, mano. E a vida é assim, pra mim, esse encantamento de saber que o meu público vai estar no lugar é pouquinho ou é muito, mas são pessoas reais que estão lá pra ver um trabalho de transformação através da literatura. A literatura, aliada à música e à rua, me salvaram, tá ligado? Literalmente. Então, se eu puder passar um pouco dessa palavra, a ampliar o senso cognitivo das pessoas, fazer elas discutirem temas necessários e elas sofrerem menos nas suas vidas, eu já cumpri um pouquinho da minha missão. Tá bom? Então o público pra mim é muito importante, eu trato com muito respeito, sempre, tá ligado? Fico até a última pessoa, e ficar até a última pessoa eu aprendi dentro do hip hop. Eu aprendi vendo o show do Racionais. Vendo um grupo e esperando, tá, o outro, né? Esperando o Racionais acabar o show 8 horas da manhã e atender as pessoas até quase 11 horas da manhã, uma por uma. Até hoje continua, tá ligado? Assim, cara, então, que essa, isso eu herdei do hip hop, esse respeito ao público, tá ligado? E quero continuar assim. Se você acha que sua caminhada não está acontecendo, quem sabe falta ter esse amor ao público. Não diga que ama o público gratuitamente no microfone. Grita lá no show, eu amo vocês. Não, não. Você demonstra esse amor, mano? Você demonstra esse amor de verdade? Porque eu colho amor quando eu passo na rua hoje. E eu escrevi um manual prático do ódio, hein? E eu colho amor. O que eu fiz na minha vida de transformação para poder colher amor? Sabe? Deu um passo muito importante, que é me entender a minha insignificância. Que aí, através da minha insignificância, eu como insignificante, eu sou melhor com você, sou melhor com você e sou menos ruim com ele. Tá ligado? Agora, enquanto a gente não se entender como somente um grão de areia, a gente achar que é importante, é o ego, né? Que tem que ter o nome no lugar, que tem que ter, sabe, tem que ser mais que alguém. Nós não somos nada, mano. A gente só é alguma coisa quando a gente serve a alguém. Pode. Eu só queria terminar dizendo isso aí. Obrigado, meu parceiro, irmão. É isso. Vou deixar um salve aqui pro pessoal da Cúpula Negredo aí, sintonizado. Rapaziada do grupo, Wilson. Compartilha aí, Cúpula Negredo, compartilha aí os bangs, tá ligado? Daqui a pouco eu tô no grupo lá, velho. Os caras vão me zoar. Só pra finalizar rapidão aqui, o mano é que ele fez uma pergunta normal e eu acho tem que chegar também o Felipe Mota. Ferrez, recomenda um livro aí, tá ligado? Pra esse recomeço. Ah, eu já sei que o Ferrez vai encomendar aí, o bicho é bandido. Pra esse recomeço? Sim. Cara, tem um livro que eu gosto muito, do João Antônio, que chama Abraçado ao Meu Rancor. O João Antônio foi um escritor importante brasileiro, invisibilizado, é um cara que as pessoas não lembram dele. E ele escreveu esse livro chamado Abraçado ao Meu Rancor. Eu acho que vale a dica aí. Da hora. Louco. Beleza? Pô, só o título. Ferrez, uma pergunta também. Já é bem louco. O cara, nós falamos bastante do Capão Pecado. É fácil encontrar hoje em dia? Tem algum lugar específico? Boa pergunta. Eu assinei com a Companhia das Letras, que é uma editora muito grande, Capão Pecado, esse ano. Né? Ano passado eu acho que assinei. E está em todas as livrarias hoje, o Capão Pecado. É um formato de bolso pequenininho, mas você pode encontrar na internet e tudo. E também em qualquer livraria. E agora eu assinei esse ano o Manual Prático do Ódio. E fora isso, tanto o Capão Pecado como o Manual Prático do Ódio foram comprados para cinema. Então estão se produzindo filmes agora com essa temática. E eu escrevi um livro chamado Demônio de Frankfurt, que também é pela minha editora, pela Comic Zone, mas é uma edição de luxo, capadura e tal. E você pode encontrar pela Amazon ou na loja da Onda Sul, lá no Capão. Pelo site da Onda Sul você encontra toda a minha obra, no www.ondasul.com.br, com o número 1, né? Você pode encontrar toda a minha obra lá, tá tudo disponível, assim como obra de outros escritores que eu acabo lançando também. Fez também tem livros infantis. Infantis, quer falar, Vou relançar no que vem. Então, Esmeralda, né? Amanhecer Esmeralda, Ana e o Balão, que é uma história de uma menina que vai buscar o pai dela no céu, que o pai dela faleceu. E tem o Pote Mágico, que é a minha história de infância, né? Na Quebrada. Esses três livros aí a gente vai relançar no que vem. E o grupo de punk que você tem? Ah, o grupo punk chama Fugitivos da Fema. Quem quiser acompanhar, entra no Instagram Fugitivos da Fema, ou no Spotify. Já tem duas músicas lá, eu tô produzindo a terceira agora.
É, o meu guitarrista desse projeto e produtor é o Lúcio Maia, que é do Nação Zumbi. O Boca, que é do Ratos de Porão também, que tem um trabalho com o Ratos, baterista do Ratos. E o Formigão do Planet Ramp é o meu baixista também. Então nós estamos uma formação pesada, né, nesse projeto. O Ferrez é ligeiro, pega o melhor de cada lugar. Melhor até de cada lugar. Até o monto banda, né? É, fala aí. Melhor de cada lugar. E esse projeto é um projeto importante de falar de assuntos, legal, sabe? Como cancelar minha fé e tal. A gente tem umas coisas bem legais. Acompanha se vocês também, gostarem. Também Cláudio... tem interferência, né? Que é o lado social, né, mano? Social, a ONG, né? Falou no comecinho, mas só deu uma raspada ali no Interferência. É, tem a ONG Interferência, quem quiser acompanhar também no Instagram, Interferência ONG, é um projeto no Capão que a gente tem 16 anos, estamos completando agora. A gente cuida de 100 crianças hoje, 102 crianças e 160 famílias, né? Então a gente cuida dessas crianças em período integral, elas entram 8 horas da manhã lá, muitas saem 5 horas da tarde, tem almoço para as crianças, café da manhã, tudo lá. A gente tem 8 educadores hoje, professores, tem cozinheira, tudo. Então, quem quiser acompanhar esse projeto social, que é um pouco o que eu devolvo para a quebrada, o que a quebrada me deu de riqueza, de conhecimento, né? Esse conhecimento é tão importante para a gente poder... Porque os livros, Big e Boy, eles me ajudaram em muitas coisas, mas me ajudaram também a montar minha empresa, não. Me ajudaram a criar uma família boa, sabe? O cara pensa que ler é só para se divertir às vezes. Não, mas o livro... Eu estudei muito educação financeira através da literatura. Isso também abriu minhas portas, tá ligado? Para poder saber investir certinho, né? Para poder saber montar uma empresa, montar a Onda Sul. Hoje a Onda Sul, para vocês terem ideia, ela é distribuída em 101 lojas da Estrela, mano. Então eu não tenho uma loja só, a gente é distribuído em 101, mano, tá ligado? Por causa de quê? Por causa de saber conversar, saber negociar. A literatura ajuda a gente em tudo isso, mano, tá ligado? E o projeto Interferência também foi ajudado por isso, porque eu consegui organizar uma ONG grande, hoje tem 3 andares. Uma coisa puxou a outra, né, Fê? É, uma coisa puxou a outra. Pô. É, o Daço continua no mesmo local. Mesmo no Capão. Mesmo bate local. Lá no Capão, no centro do Capão. Chega lá, fala com o Davi tá sempre lá ouvindo o rap daqueles... O Davi só pesado. Só o pesadão, tio. Só pesado. É facção Apocalipse, neguinho. E falar que viu as ideias aqui, podcast tem 5% de desconto. Olha o Big querendo complicar o Fê. Pô, e o Avesso Podcast também, né, mano? É, e o Avesso, que é um meio de comunicação muito importante também. Sigam o Avesso Podcast, se vocês quiserem. Entra lá no YouTube, se inscreve no Avesso Podcast, que é a mesma coisa aqui das ideias. Você sabia? Você não sabia disso, eu vou te contar. Que o Avesso Podcast era pra chamar As Ideias? É, nada. Cara, juro por Deus, no dia que eu chamei o Igor do Flow pra falar, ele me deu até esse pulo aqui, ó, do Flow. No dia que eu chamei ele, eu falei, ô, ele falou, monta um podcast pra nós, tal, de favela, pau. Eu falei, pô, você pode montar um negócio chamado As Ideias Podcast. O Maurício tava no dia e falou, o Big tá montando agora um bagulho chamado As Ideias. Tem até o logo. Eu falei, mentira. Ele falou, tem o logo. Que eu ficava compartilhando com ele. E aí eu falei, puta, eu vou ter que criar outro nome. Mas na hora... Caralho, falei, mano. Pô, tá que legal, hora. Então. Porque, tá aprovado. Como escritor, né? Como escritor, de A a Z, né? É. Pra mim tem muita foi importância. Isso. Entendeu? Foi isso. Foi isso. A música era a mesma. Olha que sintonia. Aí sim, virou avesso. Porque eu sempre falo, o avesso é o lado certo. Tá ligado? Ó, e é bem louco dizer, e é bem louco o cara entender que o avesso, mano, ele é lá dentro do Capão, no Jangadeiro. Hoje, né? O bagulho, eu fui lá a primeira vez, o bagulho é muito louco. E aí o cara fala assim, qual que é a importância do contar? A importância é de nós também trazer o dinheiro e fazer o bagulho dentro da quebrada bem louco, tá ligado? Então o avesso é isso, às vezes o cara... Porra, o cara vai colar uma vez e vai falar, puta, entrei na quebrada pela primeira vez. Porque ele vai ver que é a quebrada de verdade. Tá ligado? É a quebrada de verdade. Você vai passar pelo pancadão, você vai passar... Mano, quando você chega lá, você vai... É importante falar que o Flow pegou uma laje comigo e nós gastamos 500 mil reais pra fazer um podcast. Pegaram a laje pronta. Só a laje, né? Só a laje, eu fui. Tudo, fizemos toda a estrutura. A gente investiu quase 500 mil reais entre equipamento e a construção na quebrada. Pra fazer na quebrada. Um político ir lá dar entrevista e entender a quebrada. Ver que tem uma pressão. O artista vai lá e ele sabe que tem uma pressão sobre ele pra poder falar. Sabe? Essa é a importância. É, uma atmosfera. É muito atmosfera. Louco. Tipo, torcida, né? E aí, pô, tem um bagulho que é importante dizer. Vocês da quebrada vieram fazer um bagulho no Morumbi. Que pra nós também tem a mesma importância. Então, porque é deixar seguinte, as madeiras ali, boy. É o que dá relevância pra nós. Vocês vão parar os carros aqui, ó. É os negão descendo pra ir no estúdio fazer um podcast. Quebra estereótipo também. O cara fala, cara, que esse negão aí, foi, tio. Foi mais ou menos dentro tá disso. Então... Uma coisa liga com a outra. Agora, o importante é quem tá do outro lado entender
que tudo tem uma ideologia, que tudo tem um processo, e o coletivo é esse. É isso. Seja de A a Z, como vocês fizeram aí, ou avesso, né? Tá ligado? E tá tudo numa mesma pressão, fé. No trampo dele, sendo no dele ou no meu. E automaticamente, se tá, der tá, tempo tá, ao tá tempo, puxando, tá puxando, daqui a pouco, né? Tá todo mundo junto. Não dinamicamente igual antigamente, porque todo mundo construiu família, né? Então, fé, tem a dele, você tem a sua, tem a minha. Mas automaticamente, a ideia é a mesma, mano. Tá ligado? Lógico, então é importante dizer isso. Porque às vezes o cara vê lá, mano, o podcast. Eu jogo com os caras de poker, os caras assistem muito seu podcast. Tem uns caras que é do punk, é, tá ligado? Sim. Mandar até um salve pro Nino, ele fala, mano, e os caras estilo Ferrez assim, os caras estuda pra debater com os caras. Só que os caras têm um pouco a mais, a vivência. Porque só didático não cara, dá, tio. Tem cara na quebrada, a gente não vai terminar isso aqui nunca. Pera aí que a gente já termina. Tem cara na quebrada que tem banda punk, banda de protesto, hardcore, grindcore. Mano, que os caras faz show no mundo todo. E tá lá dentro da quebrada e nunca participou de um podcast. Nunca foi entrevistado, caralho, por ninguém. Nós estamos levando esses caras lá, mano. Eu levei uma banda, o Desalmado, que, mano, metade da banda é de cara preto, mano. Tá ligado? E a banda é de grindcore foda, death metal, mano. E ninguém nunca entrevistou os caras, tá ligado? O Desalmado é mais conhecido e tal. Agora eu levei o Teste também, que é uma banda foda, mano. Que faz show no mundo todo, respeitada como uma das maiores bandas do mundo. E, mano, não dava entrevista porque ninguém chama, assim, de podcast, nada, sabe? Então, acho que é importante chamar. É bom que você tá gerando interesse também. A periferia é o rap, mas também é o punk, é o death metal, tá ligado? Death metal, é o grindcore. Mano, a gente tem uma cultura muito legal de muita coisa, mano. Entendeu? Então é importante mostrar um pouquinho. Dentro da periferia. Falta o samba tá mais, né? Eu sinto falta do pessoal do samba. Por isso que se perdeu muito na periferia. O moleque não sabe tocar um cavaco, um pandeiro. Antigamente você fala, vamos fazer. Era pra nós estar fazendo samba. Você é louco, samba. Nós não sabia tocar nada, já tomávamos. Hoje mudou muito, né, Fé? O samba rock também. É, então. O samba rock, o soul, é um bagulho que a quebrada deixou esquecer o bagulho, mano. Verdade. Tá ligado? Mano. Não tem grupo de samba rock. Eu compartilho dessas ideias, pô. Ô, Ferrez, porra, essa live aqui nunca vai acabar nunca mesmo, não, mano. Tá foda. É. Tem um lance que é até meio polêmico. Acho que até o Fê sabe o que eu vou falar. O seu trampo é um trampo muito importante. Eu queria saber, o Ferrez, o quanto que é aquele lance do mano lá. Daquele podcast, deixou até cair, ó. Ah, impactou no seu trampo, meu mano. Ah, não, o lance do Monark? A gente pode falar normal dele, não tem problema. Nossa, o pai não entendi, boy. É, não, mas ele sabe de quem eu tô falando. Não, porque eu não sei, né, mano? Quanto que, tipo, cara, e o Ferrez, a gente tem maior respeito. Eu ia assinar contrato com o Flow, né? E com o Flow, o contrato tá no nome do Monark, né? Porque o Monark é o dono da empresa também. Uhum. Então, o Pedro Ayub e tal, que é ele. No dia que eu fui assinar esse contrato, foi o dia que ele falou esse negócio. Né? Então a gente tava assinando o contrato. Na verdade, eu tinha assinado e ia falar do contrato naquele dia. Né? Eu ia noticiar, gente, acabei de assinar com o Flow e tal. Eu tinha chamado a Diolanda, minha parceira, né? Uhum. Minha comadre também, esposa minha do irmã. Wilson, sua irmã, tá ligado? E a Diolanda ia apresentar comigo lá, tal, tá tudo certo. E a gente fez os primeiros episódios lá, né? Na sede do Flow e tal. Uhum. Eles receberam a gente com o maior carinho, tudo. O Monark, todos os dias que a gente tava lá, o Monark ia lá, oferecia café, perguntava se a gente tava bem, sabe? Ele é super gente boa, mano. Mas ele falou dentro do podcast, né? Aquela situação que vocês sabem que aconteceu, que ele foi cancelado e tal. E a gente ficou muito mal, porque, mano, a gente tava acabando de chegar na casa. E eu fiquei entre um sentimento meu, mano, que eu aprendi na favela o seguinte: eu não entrego cabeça de ninguém, tá ligado? Então eu paguei o preço de um monte de cara falar mal de mim, me cancelar e o caralho, mas eu não vou entregar a cabeça do cara, entendeu? Eu não vou abrir uma live lá e falar, ah, esse cara falou bosta, tem que se fuder. Não, mano. Sabe por quê? Eu me posicionei contra o que ele falou. Falei, eu não concordo com o que ele falou. Pediu sua cobrança, tá ligado? Né? Mas eu não vou entregar a cabeça do cara. Aí vários caras do rap me ligou também, achou ruim e tal. Eu entendo também. O cara falou isso, o cara falou isso. Eu sei, mano. Mas o cara falou dentro de um contexto lá que não tem... Não tô legitimando o que ele falou, mas dentro de um contexto que ele falou, foi um contexto maior. Antes ele até fala, pô, esse bagulho é mó babaquice, tem que até liberar pro cara poder... pagar comédia com isso aí, pro cara se ferrar com isso aí. Ele até fala isso. Mas, né, tá lá bebendo, tá fumando, papá, e aí foi falando e foi se enrolando. Assumiu isso. Não legitimo, não acho certo o que ele falou. Ele mesmo sabe que não é certo o que ele falou, tá ligado? E a gente pagou um preço até hoje. Eu tô completando agora em novembro um ano de podcast, uhum. Não tenho patrocinador no podcast, tá ligado? O Flow paga a estrutura também, arca com... Eles foram homem, porque eles arcaram com todo o bagulho. E a gente não tem patrocinador, mano. Não tem apoio de ninguém e tal, mas estamos continuando fazendo trampo. Por que eu tô fazendo trampo? Porque eu sou homem.
Eu entrei no contrato com os caras. Eles construíram um bagulho na quebrada. Eles gastaram o dinheiro deles. Então eu tenho que honrar também o bagulho. Eu não sou pilantra. Eu não vou entrar no bagulho e tomar um bagulho. Ah, mas o cara tem o dinheiro. Foda-se. Não interessa se tem o dinheiro ou não. Ele investiu num bagulho que ninguém queria investir. Ninguém foi lá e pôs um real por mim. Quem pôs um real foi eles. Então, o cara que me apoia, não apoia, sei lá, na rede que eu tenho de apoio da minha carreira, tem o mesmo valor que o cara do Flow que também pôs a moeda. E que investiu na quebrada. Foi dentro da quebrada, dentro de uma favela. Só pela minha palavra. Mais nada. Porque ele podia montar o bagulho e eu falar, acabou, pode ir embora. Agora é meu. Era muito fácil. Mas eu sou homem. E eles também foram homem, tá ligado? Aí tiraram o Monark, ficou o Igor responsável pelo Flow, né? A única coisa que eu exigi quando aconteceu tudo isso, eu falei, Igor, não dá pra mim ficar na minha empresa com o Monark falando isso. Eu sou um cara militante, mano, tá ligado? Eu sou um cara coligado com os pretos, mano. Meu pai é preto, eu me considero preto, mano. Então, mano, eu sei que eu passo batido numa Blitz, que é o cara da Blitz olha e deixa passar. Mas eu me considero da militância. Eu tenho o Steve Biko tatuado no meu peito, mano. Então não dá mais pra me ficar na mesma situação que o cara. Não tô pedindo a cabeça do cara. Mas não dá na mesma casa pra me ficar na mesma estrutura. Aí ele falou, não, nós vamos resolver porque a gente tem que tirar ele mesmo, porque ele perdeu muitos patrocinadores e tal. E tiraram o cara no mesmo dia, mano. Tá ligado? Fizeram a parte deles, tiraram o cara foi pro corre dele. E pior, mano, que eu vou te falar, depois disso o Monark já me fortaleceu várias vezes. Mesmo eu discordando dele de tudo que ele falou e tal, entendeu? Ele já me fortaleceu. Já vi coisa que aconteceu na minha vida que ele fez o bonde. Entendeu? Então, tem o lado do cara, mano. Inconsequente, às vezes, no que fala, tá ligado? Não tem a vivência que nós tem, tá ligado? Não tem como explicar o que ele falou, não, porque ele que falou, ele tem que arcar, pagou um preço fodido aí, foi ameaçado, tudo, perdeu os corre dele também, perdeu uma empresa gigantesca, que é o Flow, né? Mas eu também não vou entregar a cabeça do cara, falar que o cara é um verme, não sei o quê, porque não é, mano, no dia a dia, foi um ser humano que tratou eu e a de Holanda muito bem, todas as vezes, muito bem, tá ligado? Tratou o cara rico perante nós e tratava nós com dignidade total. Entendeu? Uhum. Então eu entendo os manos do rap, outros manos ficar puto com o cara, beleza, eu entendo. Mas nós que tava dentro da casa do cara, eu não posso cuspir na mesa do cara, parça. Não é uma conduta de um cara da hora, hypar em cima da desgraça do cara. Não foi isso que eu aprendi na favela. Pô, se até a ideia de cara que faz coisa errada na favela, nós vai lá pra e deixa você o cara se pronunciar. Podia ser até um oportunismo. Sim, eu podia hypar que nem eu vi caras fazendo, que dependiam deles lá, que meteram o louco depois, fez declaração pública, não estamos mais parte, nem fazia parte. E meteu a declaração em cima do cara, mandou tirar programa. Eu mano, quer tirar programa? Também entendo. Você quer tirar, não quer estar coligado com o cara. Associado. Mas, ô, Big, eu vou te falar uma coisa. Mas por que fez? Esse cara participou de 10 podcasts seu aqui, mano. Se ele falar uma bosta hoje, você vai tirar os 9 pra trás, que ele não falou nada errado. Você entendeu? Entendi. Então tem cara também que tomou umas atitudes que eu não acho da hora. Respeitado. Quando o Flow tá no hype total, tava lá. É nóis. Flow, não, me põe aí e tal. Vai fazer a live ao vivo. Aí quando deu uma merda, eu primeiro a pular do barco. Eu não fui criado pela minha mãe dessa forma. Meu pai me ensinou, você saiu com o cara, você volta com o cara. Cadê o cara que você saiu junto? Você deixou no meio do caminho? Não, pai, o cara não mexeu com a mulher dos outros, vacilou. Cadê o cara? Você saiu com o cara. Se ele mexeu com a zona, vai resolver aqui, mas traz o cara. Eu aprendi dessa forma, entendeu? Então eu resolvi não entregar a cabeça do cara, tá ligado? Tanto que eu fiz vários vídeos falando, mano, o cara fortifica a ONG, o cara faz isso, aquilo, porque estavam desumanizando o cara. Pô, o cara vai pagar com a vida por ter falado um bagulho, mano. Hoje nós estamos vendo aí Santa Catarina, todo mundo com a mão pro alto, fazendo o mesmo gesto. Cadê que tá acontecendo? Tá Paraná. Entendeu? É Paraná, né? Ou Santa Catarina? Santa Catarina. Porra, lamentável. Então, assim, não legitimo o que ele falou, tá errado o que ele falou, tá ligado? Tinha que sofrer sanção mesmo e tal, mas perder a vida pelo bagulho que ele falou, tá errado, mano. Tá ligado? Ninguém merece perder a vida pelo que fala, mano. Eu acho errado, eu já vi parceiro meu sendo condenado. Não, porque os caras vão matar o cara. Mano, porque o cara falou isso, mano. Caralho, o cara vai morrer porque... Não, porque é pra... Não acho justo, mano. Quem não errou, que atira a primeira pedra, parça. Entendeu? De mim... Não vai vir entregar a cabeça do cara, nem hoje, nem amanhã. Várias faculdades que eu fiz, vários depoimentos que eu dei. Cara, mas você. Não, irmão, você não entendeu. A minha criação não foi essa. Mas você pode lascar o pau aí, mano. Vai atrás do cara. Vai buscar o cara. Vocês não é machão também? Não é todo mundo indignado? Vai buscar o cara, mano. Entendeu? Agora eu vou buscar o cara? Um cara que meteu a mão no bolso e incentivou nosso próprio povo a fazer um bagulho, porque ele deu aquilo ali pra nós também, parceiro. Ele deu aquilo ali também, entendeu? Ele ajudou, ele pôs a mão no bolso e falou, não, toma. Quando o bagulho molhou tudo,
Sabe, é um bagulho que eu nunca falei no vídeo, eu vou te falar. Quando tudo aconteceu, que a vida dele desabou porque ele falou aquilo, ele teve que entregar a empresa, que ele perdeu a empresa lá, pra, né, vendeu a parte dele, que ele, mano, porque ele perdeu todos os patrocínios, que ele foi pra casa dele e não tinha podcast, mas não tinha mais nada. Ele me ligou e falou assim, Ferrez, não vai a favor de mim, pelo amor de Deus, defende o que você... tal, mas eu só queria te pedir desculpa se eu tô prejudicando você de alguma forma e a sua ONG, porque eu sei que eu tô te prejudicando de alguma forma. Pô, o cara teve esse cuidado, mano. Você entendeu? Então, pra mim, tem um ser humano também ali atrás, mano. Que errou, que também, tá ligado? Passa uns momentos. E que tá com a cabeça até hoje assim, virada. Entendeu? Não se recuperou, porque prejudicaram também ele, também se prejudicou. E ele até hoje tá com a cabeça virada. Mas é o seguinte, eu sou militante, mano. Eu sou pelos pretos. Tá ligado? Eu sou pela favela. Se um dia ele tiver de um lado ou do outro, é fogo nos racistas também. Entendeu? Não tô passando pano pra ninguém, que eu não passo pano, não acho racista legal, não acho nazista legal, não acho cara legal desse não. Mas dentro da situação que aconteceu no podcast, eu não me senti à vontade pra entregar a cabeça do cara. É isso. Ferrez, obrigado mesmo, irmão. É nóis. Tamo junto. Pela presença. Obrigado, nunca tive esse momento aqui, né, pra trocar umas ideias com o Ferrez. O Ferrez falou do meus rap, fiquei feliz. Falamos do livro. Faz mais, mano. Pô, e... Da hora. Vai sair rap agora, do Boy. Eu cobro eles, Ferrez, eu cobro. Do Boy, do Flair. Eu... Tem mais uns três na música aí, velho. E o Vitinho é uma cypher. Mais de 40 segundos? Ah, você também mete o louco. Olha o Ferrez. Você também mete o louco, cara. Olha o Ferrez, que é o quê? Ferrez, o Ferrez. Aí daqui a pouco, porra. Fala, boy. É. O prédio lá que você canta no alto do prédio, o bagulho daqui a pouco quando olhou, seu rosto já não tá mais. Falei, cadê a música? Cadê o boy? Volta! Volta! Pô, rapaziada, queria agradecer a todos vocês que ficaram aí. Cada um ficou aí, audiência forte, hein, boy? Foi forte. Forte, hein? Pô. Um corpo só, muito obrigado, família aí que vem apoiando nós. Terraço corpo Quitandinha. Só. Terraço Quitandinha, né, galera, boy? Bet. Galera Bet, aposta com confiança, qualidade. Sinfonic, certo? Nosso parceiro aí, distribuição de música pesada aí, Ferrez. Bem bolado. Lá. É bem bolado. Bem bolado é tudo que faz o bem, a bem bolado tem. Isso mesmo, pai. Mas o mais bonito o é o cara do Merchan. Do nada a ver. É isso, é o Futicá, hein? Isso daí eu já falei pra trocar. Quem tem Futicá, colocar do Timão, mas, leva Santos, paixão. Não, colocar, tem Santos, tem, não vendeu. Por que não tá ali. Não vendeu colocar, aí. Ô Santos, ô Santos. Olha o programa, olha aí. Isso aí daí ajuda tá bobando. Ou dificulta no material do patrocinador. Olha esse cara. Enfim, rapaziada, esse foi mais um episódio com as obrigado, ideias família, podcast. Você, isso aqui muito não obrigado, é feito. Ferrez, muito obrigado, Wilson. Vou dar um salve pra Dana, né, que tá machucada lá, né, compadre? Tá machucada. Elane, minha comadre, de Rolando e Yuri, toda a família machucou, aí, Mônica Ferrez. DTS, tá, Arnaldão. Um abraço. Dona Paulina deve estar tudo sintonizado lá. Tá. Ô, gente, eu gosto de dinheiro, filho. Aquele dia do Dubrox. Dubrox, você tá vivo, Dubrox? Hoje? Tá fazendo o quê aqui? Falou, rapaziada. O cara falou, mano, falei pros caras, mano, libera aí, mano. Olha ali, velho, tipo, pô, mano. Vou falar uma palavra. Então não tem muito filtro agora. Papé mesmo. Assim, o beat agora, mano. Se você entra, você vai, né? Rapaziada, esse foi mais um episódio, certo? As ideias podcast.